Aqui com o Bruno e sejam bem-vindos a mais uma fantástica live stream de FIFA 21 modo carreira. Meus amigos, que ideia tive eu, hein? Pá, temos aqui uma grande ideia, uma grande série pela frente. Vou criar uma Superliga Europeia. Para a tal Superliga que foi falada pelo Florentino Pérez, vou eu aqui criá-la no modo carreira. Vou colocar as 19 melhores equipas da Europa e vou colocar lá o tom dela. Vamos tentar vencer a Superliga uh, em lendário modo competitivo. Vai ser um desafio de facto muito complicado. Vamos agora fazer a Liga, ir ao mercado, tentar reforçar o plantel. E será que vamos conseguir levar o Connect e a Pantera? Lindo, meus amigos! Antes disso, deixem-me começar por mandar aqueles abraços básicos que vocês adoram. Vamos a isso ou não? Vamos sim, senhora. Abraço para o Alexandre Santos, para o Mateus Batista Sábado Dramado João Teixeira. Como é que é, Rugo Bryce Abraço para o Tiago0202, Lucas Vieira. Abraço também para o meu menino a Piratex, como é que é? Abraço para o Eduardo Cirole, para o Costa Petia para o Gui20, Gonçalo Ferreira Tomás Moreira Diogo, Pi. Abraço, abraço para o Reptil Tuga, para o ITD Rodrigo Fernandes, Simão Reis Rafa Silva, Gonçalo Bastos Mr. Martim, Hype, Vieira, abraço também ao Easy Song, Neves Gambar, Inês Fonseca, anda, abraço aí também para o Gui Félix, para o João Campos, Felipe F., Abraço para o Afonso Moiteiro. E ainda abraço aí para todos, meus lindos. Sejam todos muito bem-vindos ao live. Não esqueçam, de já, de dar aquele vosso mega, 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 mega likezão. O Angel live vai pegar fogo. Vamos arrebentar com isto tudo. É uma ideia fantástica. Eu já vou falar convosco quais os clubes que eu devo colocar na, super na Superliga. Pois ainda temos que ver quais os clubes que vão interessar nela. E já sabem, meus. Arrebentar com aquele vosso mega likezão. E aproveitem também para subscrever o canal caso sejam novos. Dito isto. Vamos arrancar. Siga. Como é que é, Franco Serbi? Tudo bem, amigo? Abraço para o João Nilton Alves, Jorge Jesus, Sara Bolarinho, Alexandre Ribeiro Rodrigo, Rualo, João Carlos Tumé, André Henriques. Como é que é, Ernesto, Catarina Couto? Grande abraço para o Fábio Martins, para o Pedro Agostinho, para o X Noax, para o Pedro Agostinho. O rapaz disse que. Ah, ok, ele perguntou se está tudo bem, claro que está amigo, e contigo, hein? está tudo bem, eu não queria tá? ah, dizer a malta, ah, ah, um abraço aí também ao Cuca Plays, Marcelo Rodrigues, a Fayette. abraço para todos amigos, muito obrigado pelo vosso apoio, sejam bem-vindos, hoje vamos ter aqui uma live grande, uma live épica, acredito que vocês vão curtir muito desta ideia, estou excited para isto, e vamos ver como é que vai correr. Uh, antes de mais, eu tenho que criar aqui o um novo Save. Eu tenho que ir ao modo carreira antigo que eu tenho, este mesmo. Vou deixar ele tal como é que está e vou criar nova carreira. Carregar carreira não, nova carreira, isto mesmo. Vambora, amigos. Vou criar aqui o um novo Save. Transferir mais recente, utilizar plantéis atuais, utilizar plantéis iniciais. Eu vou transferir mais recente. Vamos fazer as novas atualizações aqui neste grande modo carreira, Tondela. Vambora, amigos. E se fizesse essa Superliga com 4 divisões? Disse o Ré Tuga. Pá, não sei como é que isso daria para fazer. Não sei, aliás faria muito sentido, não né? A ideia é fazer apenas uma liga com os melhores clubes lá ingressados. Pá, não sei até que ponto fazer 4 divisões daria a ah, lógica e também piada. Porque não jogas em Ultimate, é quase o mesmo que o lendário experimenta, se tiver difícil fica em lendário. Pá, jogar em Ultimate na primeira época, ah, numa liga tão forte quanto esta que eu vou criar, é de facto muito difícil. Contudo, eu não descarto essa hipótese. Vamos ver em que dificuldade é que eu irei jogar. Mas antes, meus amigos, temos que criar a liga. Temos que criar a liga, ah, pois é. O boneco, vou escolher o que escolhi da última vez. E eu já vou editá-lo, ok? Não vale a pena editar agora. O nome vai ser o mesmo que eu, fio, que eu coloquei da última vez. O meu, neste caso. Bruno, ok? Espacinho. Aliás, Bruno, ok? Sim, sim. E bora alterar aqui o apelido Menezes? Nem pensar. Não sei se há alguém que se chama Menezes no chat, como tudo, pá, não é o meu nome, portanto, já. Yeah. Relativamente à nacionalidade, vou colocar-me enquanto português. Onde é que anda Portugal? Portugal está aqui mesmo, ora bem, Portugal. Pá, podíamos fazer aqui umas alterações, nomeadamente nos olhos, na e etc, pá. Eu não vou fazer isto por agora, acho que não vale a pena, vale. o que é que vocês me dizem? Fazemos as alterações no boneco já de imediato ou deixamos isto para depois? O que é que vocês aí me dizem? 6 maiores equipas de Inglaterra, 3 maiores de França, Espanha, Itália, Alemanha e Portugal, sim uh, Celestino. Eu vou colocar as 6 melhores equipas de Inglaterra, vou colocar as 3 melhores uh, da Espanha, vou colocar as 2 melhores da Alemanha, as 2 melhores, aliás, as 3 melhores de Itália e a melhor de França, ok? Pá, vou colocar para além disto as 3 melhores de Portugal, vou colocar o Benfica. Uh, vou colocar o Futebol Clube do Porto e vou colocar o Braga, porque o Braga é melhor que o Sporting. Estou <laughs> a brincar, vou colocar o Sporting também, como é lógico. Entretanto, posso ser para fazer isto depois. Ok, vamos avançar tal como está e depois tratamos melhor disto. Siga, meus amigos. O nome é Bruno, o apelido é Alves, a nacionalidade é portuguesa. Ok, malta, chegou a hora. É hora de fazer aqui as alterações todas. Ok, eu, prime eu em primeiro lugar tenho que ir aqui à Premier League. Tem que ir aqui à Premier League, vai ser essa liga que eu vou escolher. A Premier League já tem 19 equipas e eu estive a fazer as contas. e A melhor liga, a melhor liga é de facto a Premier League, porque lá está, dá para várias equipas. Portanto, Premier League, onde é que ela anda? Tem que ir aqui à Inglaterra. Inglaterra, aqui está, meus amigos. Ora bem, finalmente dei uma ideia de jeito, disse o António Cruz. Exatamente, foi uma ideia belíssima. Bruno, mas na 2 divisão inglesa metes alguns clubes grandes para quando for para a segunda época não irem para a Superliga clubes de tá. Sim, Piratex, mas isso não teria muita piada mesmo. Pá, eu vou fazer de qualquer dos modos, uh, desta maneira, eu acho que isto é melhor. Editar as divisões todas de Inglaterra, diz o Gabriel Lopes. Uh, como assim? Editar a quarta, a terceira, a segunda e a primeira? O que teria piada, neste caso, é o que eu tenciono fazer, é criar uma divisão elite, ok? Pá, neste caso pegava na Premier League, colocava nessa liga os melhores pá, e deste modo conseguiríamos fazer uma, uma temporada, uma época, um campeonato com as melhores. Pá, não havia subidas nem descidas, tal como supostamente iria acontecer na vida real, e estavam diretamente lá, incluídos todos os melhores clubes da Europa. Pá, assim teria o. Uh, não sei, pá, seria a melhor ideia, não sei. Uh, entretanto, as melhores para o John Newton, que me está a dizer aí no chat que está doente, infelizmente. As melhores para ele. Boas e ao Diogo Silva ao Silva e aos restantes viewers aí na live. Grande abraço para vocês. Mas depois na época 2 vão subir equipas horríveis da 2 Divisão, diz Gonçalo Monteiro. Ah, ok, já entendi esse comentário. Neste caso vocês quereriam que eu editasse também a 2 Divisão para que na segunda época subissem equipas mais competitivas, menos fracas. É isso que vocês estão a dizer. Pá, tem lógica. Pá, o que vocês estão a dizer, de facto, tem lógica. Contudo, nós vamos começar por editar primeiramente a Primeira Liga, porque vai ser esta a Liga que vai acolher os melhores clubes europeus, neste caso. Portanto, vamos começar pela Primeira Liga. Nesta Primeira Liga, quem é que vai jogar? Vai jogar o Arsenal? O Aston Villa, não. Portanto, podemos começar por trocar o Aston Villa. Nós vamos começar por colocar que equipas? Vamos à Liga Espanhola, por exemplo. Começamos por colocar Real Madrid, Barcelona e Atlético. Ora deixem-me cabarão onde é que anda a Liga Espanhola. Temos já Portugal, amigos. Podemos já começar por colocar o Porto Benfica Sporting e também Tondela. Tondela na Superliga, mas com o Bruno tudo é possível, diz o Ernesto. Mas ainda vais pôr um dos três grandes na Inglaterra. Bom, mas isso vai ser uma série que eu vou fazer a seguir a esta. Contudo, nesta Superliga vou colocar os três melhores clubes portugueses. Neste caso, Benfica Porto e Sporting, né é? Também vou incluí-los na Superliga. Onde é que anda o futebol com o do Porto? O tom dela está aqui, eu vou colocar o tom dela depois, vai ser o clube com o qual eu vou jogar. Primeiramente tenho que colocar o Porto, olha, já está aqui o Porto, amigos. Vou trocar o Aston Villa pelo futebol com o do Porto, ok, parece-me bem. Agora temos o Fulham, bah, temos que tirar o Fulham, vamos colocar o Benfica. Onde é que anda o Benfica? Benfica, Benfica, aqui está, Benfica, bah, vamos tirar o Southampton e vamos colocar aqui o Sporting. Sporting, Sporting, Sporting O Sporting está aonde? Está aqui Sporting Clube de Portugal Meus amigos, pelo por agora na Superliga já temos Benfica, Sporting e Futebol Clube do Porto, ok? Vamos avançar Spurs, O Spurs fica, como é lógico, West Brown Vamos agora à Liga uh, Vamos agora à Liga Espanhola Liga Espanhola, vamos colocar O Real Madrid, o Barcelona e o Atlético de Madrid Olhem, já temos aqui A Liga Alemã, porque não era a Liga Alemã? Pá, vou deixá-la para o fim. Vou, vou primeiro agora à Liga Espanhola. Entretanto, deixem-me cabra que é que vocês me dizem. boa e ao Pedro Domingues. Como é que é, Juan? Mete o Spartak. Não há espaço para o Spartak. Pá, não há espaço para o Spartak. Faz um torneio personalizado. A cena é que eu não sei como é que isso faria. Ou se daria para fazer. Ah, o único método que eu tenho para levar isto de é fazer desta maneira, que também não é assim tão ah, descabido. Até é uma boa ideia para fazer isto. Relativamente à Espanha, vou colocar o Atlético Madrid, vou tirar o West Bromwich, vou tirar também o Brighton, pá, vou colocar o Barcelona. Aqui está o Barcelona. O futebol clube porto vai ficar o Leeds. O Leeds vai e vai entrar aqui o Atlético Madrid. O Atlético Madrid já deve estar. Falta o Real. Real. Ora deixem me cá conferir se está tudo. Neste momento está tudo, se não estou em erro. Ok, amigos. Da Liga Espanhola está tudo. Temos Barcelona, Atlético Madrid e Real Madrid. Entretanto, abraço para o Fábio Martins, para o Pedro Figueiredo, uh, abraço também para o Max, para o Santi. Dava para fazer, mas não podias fazer contratações, diz Gonçalo Monteiro. Ok. Uh, pelo que vocês me estão a dizer, dava neste caso para fazer uh, um torneio personalizado, mas não dá para fazer contratações. Uh, e não poder fazer contratações, na minha opinião, não tem tanta piada quanto isso. Bah, o que tem efetivamente piada é nós podemos melhorar a equipa. Isso sim é o que tem de facto piada. Bruno, na segunda Divisão mete é, tipo o Leipzig, o Sevilla e o Ajax. Eu vou, eu vou vos perguntar daqui a bocado que clubes é que vocês querem que eu coloque em cada divisão, ok? Ah, relativamente à Liga Espanhola, está tudo. Vamos agora para a Liga Italiana. Nós temos 3 clubes importantíssimos de Itália. Neste caso temos ah, a Juventus, o Milan e também o Inter. Ok, temos aqui o Inter. Vou colocar o Inter, como é lógico. Vou tirar o Leicester, não cabe aqui nesta liga. Vou colocar a Juventus e também vou colocar o Milan. Ok, Milan. E vamos agora colocar aqui a Juventus, equipa de Cristiano Ronaldo. Aqui está Piemonte Calcio, está feito. Editas todas as divisões e começas na quarta, diz o Gabriel Lopes. A questão é. Teria piada para quem está aí a ver começar na Quarta Divisão, é mais essa questão com o que a dizer. ele podia hoje formar 4 Superligas, ok? Começava na Superliga mais baixa, começa... depois podia subir para a terceira Superliga, que era uma Superliga mais difícil subia para a segunda superliga que era uma liga ainda mais difícil que as outras duas e por fim subiria para a primeira liga que era esta que é a liga ultimate no qual estão as melhores equipas lá em competição a questão é essa não sei se vocês uh, gostariam de me ver começar na liga mais baixa subindo passo a passo até à primeira pa é uma questão que não sei hoje é o meu aniversário diz o mini uh, diz o pá, feliz aniversário amigo ganha grande abraço para ti Pá, eu depois de qualquer das maneiras vou fazer uma sondagem no chat e vocês depois aí me dizem se preferem que eu comece na quarta Superliga ou uh, na primeira Superliga. Eu depois aí faço uma sondagem e vocês aí esclarecem uh, qual, é a, melhor, qual é a melhor opção a, a tomar. Ok, Maltinha? De qualquer das maneiras, quero agradecer a vossa presença na live. Comecei lá live há 10 minutos, estamos neste momento com 410 viewers, o que é fantástico. Não esqueçam de deixar aquele vosso mega likezão. O vosso mega likezão é fundamental, é importantíssimo, como vocês bem sabem. Não esqueçam também de subscrever o canal, caso sejam novos. O vosso nome desta feita irá aparecer na tela e eu poder-vos aí mandar um abraço, ok amigos? Dito isto, vamos avançar. Ok, Real Madrid já está, Benfica já está, Sporting já está, o Spurs vai ficar, temos o West Ham. Vamos agora à Liga Alemã. Ainda falta a Liga Francesa e a Liga Alemã. Ok, vou primeiro à Liga Alemã. Da Liga Alemã eu vou colocar o Bayern e o Dortmund. Bayern e Dortmund. Ok, aqui está a Liga Alemã. Vou começar por colocar o Borussia de Dortmund. Vou tirar o Burnley e vou colocar agora o Bayern de Munique. Ok, Bayern de Munique e Borussia de Dortmund. Agora, falta a Liga Francesa. É a última Liga que me falta colocar aqui nesta Superliga. Vou tirar o Oberhampton. Vou colocar para a Saint Germain. E eu não sei se fico com vagas para colocar mais algum clube. Eu vou colocar o tom dela, em princípio, nesta primeira liga, ok? Paris Saint Germain. Eu não sei se tem mais vagas Deixem-me caber que clubes é que me falta colocar e retirar. Falta-me retirar o Crystal Palace e o Everton. Ou seja, eu posso colocar o Mónaco. Vou colocar aqui o Mónaco. E agora, quantas é que faltam retirar? Acho que só falta retirar o Everton. Agora deixem caber. Parece-me a mim que está tudo. Ok, exatamente, só falta retirar o Everton, amigos. Caso seja para ingressar nesta Superliga, pá, eu retiro aqui o Everton e coloco o Tom E o Tondela, deste modo, ingressa de forma direta na Liga Principal, neste caso na Superliga. Pá, se vocês quiserem que eu comece numa Superliga mais abaixo, também posso fazê-lo, depende do que vocês me quiserem. Depende do que vocês quiserem que eu faça. Meto o Sebilha pelo Mónaco, não quero, prefiro ter o Mónaco do que o pá, são duas equipas da Liga Francesa. Pá, neste momento já tenho 3 da Liga Portuguesa, já tenho 3 da Liga Espanhola, 2 da Liga Alemã. Pá, não quero apenas colocar uma da Liga Francesa, portanto vai Mónaco. O Lille pelo Mónaco. Eu prefiro o Mónaco em 4 equipas. Acho que é mais difícil jogar contra o Mónaco do que jogar contra o Lille. O Lille, uh, o Lille neste caso, venceu o campeonato. Ainda assim, acredito que esta época não consiga fazê-lo. Acho que é mais provável o Mónaco vencer do que o próprio Lille. Uh, mete o Flamengo para o Arsenal não, eu vou fazer uma Superliga Europeia não estou a fazer uma Superliga Mundial neste caso, eu estou a colocar os clubes mais importantes da Europa e não do mundo até porque eu acredito que os clubes europeus sejam os melhores do mundo Pá, eu acho que qualquer clube que está nesta Superliga venceria, não facilmente mas parecido, o Flamengo Pá, eu não acho que o Flamengo seja uma potência mundial, sinceramente até tive uma ideia fixe diz a uh, Gabriel sim Gabriel, tiveste uma equipa decente Agora, eu vou fazer uma sondagem para vocês me esclarecerem o seguinte. Eu neste momento já tenho aqui a Super Liga formulada. Hum? Esta sondagem uh, vai consistir no que? Bruno BD do Fanshark, oh Rodrigo, para de spamar, amigo. Como é que é suposto eu ver o um comentário dele no meio de 500 pessoas? É impossível. Uh, como eu estava a dizer, esta é a liga que possui neste momento as melhores equipas da Europa, ok? Esta liga possui as melhores equipas a nível europeu. O que eu posso fazer agora é o seguinte. Eu posso entrar na liga de forma direta, eu posso colocar já o tom dela nesta liga e competimos já contra os tubarões que neste momento estão aqui presentes. Ok? Ou posso colocar o tom dela na segunda terceira ou quarta divisão. Tento vencer essas divisões, eu vou mudá-las também, eu vou colocar na segunda divisão os outros clubes mais importantes da Europa, vou colocar na terceira divisão os outros clubes mais importantes da Europa. E vou colocar na quarta divisão os outros clubes mais importantes da Europa, desde os mais difíceis até os mais fáceis. Mas o que vocês querem é o seguinte: querem que eu comece já na Primeira Divisão ou preferem que eu comece em divisões mais inferiores, na terceira, quarta ou até mesmo segunda? É isto que eu vou perguntar vocês aí no chat. É esta a sondagem que eu vou fazer aí no chat e é isto que vocês aí vão decidir, ok amigos? Vai, eu vou realizar agora a sondagem e vamos ver o que é que ganha. Mete Napoli e começa na quarta Divisão. Não, as equipas que vão pertencer, uh, as equipas que vão pertencer à Superliga são estas, ok? Eu não vou fazer mais nenhuma alteração. No máximo, caso eu não ingresse na Superliga, eu vou tirar o tom dela e vou colocar uma equipa uh, melhor. Mas as outras equipas eu vou deixar estar, porque para mim são as melhores a nível europeu. Malta, eu vou fazer uma sondagem, ok? Escusam estar aí spamar. Eu vou colocar aqui, começa na primeira. E vou colocar aqui, começa em uh, divisões inferiores. Começa em divisões inferiores. Inferiores, ok. Malta, eu vou fazer agora a sondagem no chat. Preparem-se para botar. E eu vou colocar esta sondagem durante pá, 3 minutos, mais ou menos. Uh, e a decisão que de ganhar é aquela que eu vou fazer, ok, amigos? Entretanto, quero mais uma vez agradecer às 500 pessoas que estão aqui presentes na live. Fiquem cientes que o vosso apoio é fundamental. Para eu poder fazer este tipo de conteúdo, necessito obrigatoriamente de ter aí desse lado. E mais uma vez, vocês estão a corresponder em massa em força. Pedimos-vos que deixassem aquele vosso mega likezão. O likezão é sempre importante. Ah, e caso ainda não tenham subscrito o canal, para fazerem-no agora. Porque lá está, subscrever o canal também é efetivamente algo importante. Caso ainda não tenham feito, já sabem, dar aquele likezão e subscrição. Anda bem ok? Tira o Eberton, eu, tru... eu vou tirar o Eberton. Eu estou neste momento à espera para saber quais os resultados da sondagem. Neste momento temos 290 votos, 290 pessoas já votaram na sondagem. Por agora temos 43% da malta a querer que eu comece na primeira divisão e temos e 57% da malta a querer que eu comece numa divisão inferior. A sondagem está a decorrer ao minuto, temos neste momento 315 votos, ok amigos? Eu vou deixar que isto chegue aos 500 votos, que neste momento estamos com isso mesmo, estamos com 500 viewers uh, e depois vou então dar por encerrada a sondagem. Caso eu comece em divisões inferiores, eu vou tirar o Everton, como é lógico. Vou colocar uma equipa melhor que o Everton na primeira divisão e vou editar as outras divisões. Vou editar a segunda, vou editar a terceira e vou editar a quarta, como é lógico. Né? Vamos ver em que divisão é que vamos uh, calhar. Tem mais piada, dizem vocês aí no chat. Como se bota, diz o Diogo. Diogo, a sondagem está disponível para ti, basta clicares ou na primeira ou na segunda opção. Há aí duas opções, basta escolheres uma delas. Neste momento estamos com 400 votos e eu vou dar mais alguns segundos para que vocês tenham a oportunidade de votar. E vou encerrar deste modo a sondagem para ver qual é que irá vencer. Ok, amigos? Portanto, caso vocês ainda não tenham votado, aproveitem agora para fazer pois não tarda, irei dar por encerrada a sondagem. É agora. 420 votos, vamos dar por encerrada a sondagem. Vamos ver qual é que venceu. Já desapareceu a sondagem? Pois eu acabei agora de uh, cancelá-la, fechá-la, digamos. Uh, neste momento tivemos 421 votos. Uh, 46% das pessoas querem que eu comece diretamente na primeira divisão. 53% das pessoas querem que eu comece uh, em divisões inferiores. Agora, meus amigos, eu vou fazer nova sondagem. Ok? Eu vou fazer agora uma sondagem com as opções: segunda Divisão, terceira Divisão e quarta Divisão. Eu quero que vocês agora me digam qual a divisão em que querem que eu comece. Se querem que eu comece na primeira, se querem que eu comece na segunda ou se querem que eu comece na terceira, ok? Deixem-me cá colocar aqui segunda, deixem-me cá colocar aqui terceira e vou colocar a quarta, pois também existe a quarta divisão uh, e eu também posso começar nela caso seja esse o vosso desejo. Em 3, 2, 1, meus amigos, tá aí. Não precisam se spamar, amigos, eu estou a fazer uma sondagem no chat. A única coisa que vocês precisam de fazer é elogiar uh, uma das equipas que eu acabei agora de colocar aí na sondagem, OK? Não precisam de spamar. Neste momento temos 80 votos, 49% das pessoas querem que eu comece diretamente na segunda divisão. Pá, uma sondagem equilibradíssima. Tenho neste momento 300 votos, 52% das pessoas querem que eu comece diretamente na segunda divisão. Ah, por agora a quarta divisão está um bocadinho em baixo. A quarta divisão por agora acarreta apenas 34% dos votos, meus amigos. 34% dos votos na quarta uh, divisão. Estamos com 375 votos. Recordo que vocês podem botar de forma gratuita. A sondagem está disponibilizada no chat. A única coisa que vocês têm de fazer é colocar na opção que de facto vocês querem. Não tarda, iremos ter então os resultados da sondagem. Estamos com 400 votos, meus amigos, aproveitem agora para botar. Vou deixar apenas mais um minuto e vou encerrar desta feita a sondagem. Votem, votem, votem. Importantíssimo. 51% quero que eu comece na segunda divisão. Malta, está na hora. Vamos encerrar agora a sondagem. 422 votos, malta. São os últimos segundos para vocês conseguirem votar. Preparados? A sondagem vai desta feita encerrar. 439 votos. A sondagem está encerrada. Vamos ver então quais os resultados que nós tivemos face a essa sondagem. Agora entre 1 e 2, não é dito. Eu já respondi a essa sondagem. Ok, como vocês podem ver, a segunda divisão teve 52% dos votos. A quarta divisão teve 31% dos votos e a terceira divisão teve apenas cerca de quê? Cerca de 15% dos votos. Ou seja, nós vamos fazer da seguinte forma: nós vamos começar na segunda superliga, ok? Vamos fazer esta época na segunda superliga, vamos tentar vencer a superliga e sagrar nos campeões da superliga e depois vamos ascender à primeira superliga que foi esta superliga que eu acabei agora de fazer. Esta, meus amigos, é a melhor Superliga, a melhor do FIFA. Agora, nós temos que fazer uma alteração. Eu vou ter que tirar o Everton e que clube acabou é aqui colocar? Bruno Lia, a MLS tem mais playoffs. Está bem, Tiago. E o que é que me isso interessa? Por que é que caberia eu de ir à MLS unicamente para ter mais jogos? Se não existem equipas tão boas quanto isso. Neste momento, as equipas que estão nesta liga são as melhores de Europa. Que me adianta a MLS ter mais playoffs? Pá, se não existem assim equipas tão boas quanto isso estas são as elite aí eu acho que não vale muito a pena ir para uma liga onde tenha mais jornadas sinceramente agora o clube que eu vou colocar aqui para tirar o Everton eu não vou colocar o Braga não vou colocar o Braga na na liga principal da Superliga pá, acho que isso não faz muito sentido o Braga é uma boa equipa mas não chega aos calcanhares destas equipas que estão aqui disponíveis portanto pá, não faz muito sentido Uh, Deixem-me caber que mais opções é que vocês me dizem Me dizem A malta está a me dizer o Ajax yeah, Parece-me justo, eu acho que vou colocar o Ajax Não há nenhuma equipa da Holanda Aqui nesta Superliga Pá, Eu acho que isso seria um bocadinho injusto Face também ao prestígio e história que o Ajax tem Portanto, vamos agora colocar aqui o Ajax Nesta liga principal da Superliga Ajax, onde é que ele está? O Ajax está precisamente aqui Malta, vou agora mostrar a Superliga do FIFA. Quais as equipas que estão neste momento presentes na Superliga do FIFA? Temos o Ajax, temos o Arsenal, temos o Mónaco, temos o Atlético de Madrid, temos o Borussia de Dortmund, o Chelsea, temos o Barcelona, temos o Bayern de Munique, Futebol Clube do Porto, Inter de Milão, Liverpool, Manchester City, Manchester United... AS Milan, temos a Juventus, temos o Paris Saint Germain, temos o Real Madrid, temos o Benfica, temos o Sporting, temos o Tottenham e é isso, amigos. É esta a liga principal da Superliga. O que é que vocês me dizem? Bah, sinceramente, parece-me aquilo que faz mais sentido. Bruno, quais são as equipas que já puseste? São estas as equipas que eu já pus, Guilherme. acabei agora de mencioná-las. Agora, meus amigos, o que é que vamos fazer? Vamos editar a 2 Liga, pois nós vamos começar na 2 liga, portanto temos agora que editar. Quais as segundas melhores equipas do mundo? Meus amigos, eu vou colocar agora nesta segunda liga as melhores equipas do mundo, as segundas. Entretanto, obrigado ao JP. JP, obrigado por ter subscrito o canal. seja bem-vindo aqui à minha comunidade. um abraço para ti. Outra coisa muito importante, estamos com 600 pessoas na live, 600, vocês ouviram bem, 600, e ainda não atingimos os 500 likes, amigos, vocês estão a falhar então, é? Toca lá deixar aquele vosso mega likezão, pois acredito que esta live esteja a ser bacana, portanto, vá embora que responderia à altura com o like. O que eu vou fazer é o seguinte, eu vou começar a ligar a liga, amigos. Ah, primeiro deixem-me cá abrir quantas uh, quantos spots é que isto está. Deixem-me ver quantas equipas é que eu consigo colocar aqui nesta segunda divisão, porque também é importante para saber quantos clubes é que podem aqui caber, né? é lógico. Entretanto, tivemos mais uma subscrição no canal. Quem é que foi? Obrigado ao Joaquim no Baixo. Bora 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24 meus amigos nós podemos colocar 23 equipas Ok porque o tom dela vai jogar na liga ou seja é tom dela mais 23 e eu vou começar pelo campeonato português Ok amigos vamos fazer com calma liga a liga Ok eu vou começar pelo campeonato português em Portugal, vou colocar o Tondela, ok? Vamos jogar com o Tondela, é o clube da eleição. nós Vamos jogar com este clube. Vou colocar também o Braga. O Braga e o Tondela podem ingressar desta forma nesta Superliga Europeia. Agora, meus amigos, vamos à Premier League. Que clube da Liga Inglesa é que vocês queriam ver nesta segunda divisão? Eu vou-vos agora mostrar os clubes que existem na Premier League. E vocês aí no chat vão me dizer. Eh? Isto é muito importante porque vocês têm que comentar no chat quais os clubes que vocês querem que eu coloque. Certo? Vamos ver. Uh, na Premier League. Ah, pois. Eu espalhei os clubes por outras ligas. Eu espalhei os clubes por outras ligas. Portanto, eu agora não sei onde é que está cada um. Obrigado a Elizabeth Ribeiro por ter subscrito. Ok, vamos deixar a Premier League para o fim, amigos. Eu, eu espalhei os clubes pelas outras ligas. Portanto, vamos deixar isto para o fim. Vamos avançar para outra liga qualquer. Liga Italiana. Ok, pode ser a Liga Italiana. Olá Bruno, lembras-te de mim? Lembro, Max. É tu até um mail me mandaste. Gana maluco. Malta, sobre a Liga Italiana. Quais os clubes é que vocês querem que eu lá adicione? Temos Atalanta. Temos Atalanta. Temos, a Fiorentina. Mas não sei se não é um clube, pá, inferior. Temos a Temos Alásio. Temos a Napoli. Temos a Napoli, Temos a Roma. Ok, temos aqui 3, 4 clubes. O que é que vocês me dizem? A Juventus está na liga principal, amigos. A Juventus está na liga principal da Superliga. Esta é a segunda liga da Superliga. Ok, são duas. A principal e a secundária. Eu vou começar na secundária e vou subir até à primeira. Ok, o que vocês me estão a dizer mais ou menos é o seguinte. Vocês querem que eu coloque Atalanta, 1. Um. Querem que eu coloque Alásio, 2. Querem que eu coloque também o Napoli 3. E querem que eu coloque a Roma, 4. Ok. Malta, parece-vos bem Quatro equipas da Liga Italiana nesta segunda divisão. Por agora. Por agora temos 19 equipas. Ainda podemos colocar mais 19 equipas nesta segunda Superliga uh, do FIFA. O que é que vocês me dizem? Eu vou colocar também o Leicester. Aproveito que o Leicester está aqui. Pá, vou colocá-lo. Está aqui o Leicester. Equipa oriunda da Premier League. Temos 18 espaços. Pá, da Liga Italiana está tudo. Ok? Da Liga Italiana está tudo. Ok. Vocês também dizem que sim. Bora. Vamos avançar agora para outra liga. Vamos avançar agora para a Liga. Qual liga? Liga, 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 Alma. Meus amigos. Da Alemanha, que é que vamos começar nesta segunda Divisão? Ora, vejamos que clubes é que aqui estão. Temos, ah, temos o Frankfurt, ok. Temos o Frankfurt, o Schalke desceu de divisão. Eu não sei se é pá, se é lógico colocar o Schalke, tendo em conta que ele desceu de divisão nesta última época. Mas temos o Frankfurt, temos o Schalke, pá, está aqui um Hertha, um Leverkusen, no um Bayer que é bom. O Mönchagladbach também é decente. Temos o Leipzig que tem que estar obrigatoriamente. Temos aqui um Hoffenheim que eu sem querer mudei aquilo. Temos aqui o Hoffenheim o Berlim, Stuttgart, Oldsburg. Pá, temos o Berder Bremen. Pá, o que é que vocês me dizem? Quais os clubes a colocar? Vocês estão a dizer Leipzig, Schalke, Leverkusen, Frankfurt. Ok. A maioria de vocês está a dizer estes quatro. Eu vou começar então por colocar o Frankfurt, vou colocar, vocês estão a dizer também para colocar o Schalke, ok, vai o Schalke, uh, a Lazio fica, o Leicester também, para além disto tenho que colocar obrigatoriamente o Leverkusen e tenho que colocar também outro clube que é bom que não me recordo, que é o Leipzig, ok, o Leipzig também tem que ir obrigatoriamente. Temos o Borussia Mönchengladbach e também temos o uh, Wolfsburg. Pá, temos aqui algumas equipas de qualidade na Bundesliga. Okay. O que é que eu faço relativamente a estes dois, amigos? Temos o Wolfsburg e temos também, uh, temos o, e temos também o outro que não me recordo, que é o Borussia Mönchengladbach. Pá, o Schalke é icónico. Embora o Schalke tenha descido de divisão, pá, ele continua a ser um clube icónico. Por isso é que a malta pediu que eu colocasse aqui. É mais por aí. Vocês acham que eu devo colocar aqui algum dos dois? Borussia de. Uh, Borussia de Monchagua lá de ou oh, Bolsberg? O que é que vocês me dizem? Chega a 3 equipas. Deixa 3. A cena é que eu ainda tenho para 15 espaços. Eu tenho espaço cena para muita equipa. Tenho espaço para muita equipa. A cena é essa. Pá, vocês estão a dizer que não. Ok, por agora vou deixar assim, mas é como eu digo, amigos. Eu tenho espaço para muitas equipas. Portanto, eu se calhar vou ter de repescar alguma delas. Enfim, vamos avançar então. Vamos aqui para onde? Vamos para a Espanha, amigos. Relativamente à Espanha, qual é a equipa que vocês querem que eu coloque? Temos o Atlético Bilbao. Temos o Celta de Bigo. Pá, alabéns. Elche, Getafe Granada. Temos o Levante, o Betis, a Real Sociedade, Real Valladolid, Eibar, o Sevilha, obrigatoriamente, Valência, porque não? Vila Real. Temos aqui vários clubes espanhóis que poderão, porventura, ingressar nesta segunda Divisão da Superliga. Ok, a maioria de vocês está-me a dizer uh, para colocar o Sevilha. Ok, eu vou começar por colocar então o Sevilha. Onde é que anda o Sevilha? Sevilha, Sevilha? Ok, Sevilha. Vamos avançar para outro. A cena é que temos aqui vários clubes que podem ir. Temos o Bilbao, que é um. O Celta 2, temos Real Sociedade, 3, temos o Valencia, 4 e temos o Real, 5. Ainda temos aqui alguns clubes que podem estar na competição. A maioria de vocês está a dizer o que? A maioria de vocês está a dizer Valencia. Ok, vamos colocar então Valência Valencia em segundo lugar. Qual é o terceiro, amigos? Pá, vocês também estão a dizer Real. Milhar Real e Betis. Real Cidade. Essa cena é que eu já coloquei cerca de dois. Dois, máximo três clubes. Celta, não, diz a Frank Serbi. Pois, o Celta deu ali uma goleada de ao Benfica há uns anos atrás. Né? Muita gente é a dizer Real. Ok, eu acho que o Vila Real é o clube mais pedido aí pelo chat agora. Pelo menos eu estou a olhar aí para o chat para ver o que é que vocês pedem. De grosso modo, e a malta acho que está a Vila Real. Ok, pode ser a Vila Real. Vila Real está aqui, tem 4 estrelas e meio. Ok. Neste momento já temos 3 equipas da Liga Espanhola. Colocamos mais alguma? Pá, temos o Atlético Bilbao com 4 estrelas e meio, que é muito bom. 4 estrelas e meio para o Atlético Bilbao. Pá, temos quem mais? Temos o Real Betis, temos a Real Sociedade, ainda temos mais três. Eu se calhar colocava a Real Sociedade porque a Real Sociedade chegou ao final da Liga Europeia esta época. O que é que vocês me dizem? Real sociedade. a malta também que diz o Granada, eu acho que o Granada não se equipara às outras, embora o Granada tenha feito uma boa época, conseguindo alcançar a Europa, pá, não acho que se equipara às outras. O de vocês acham que estáis aí desse lado a Real Sociedade? Yeah, pa, estamos a ter aqui uma luta entre Real Sociedade e Bilbao. E entreiamos, eu acredito que quem esteja neste momento na frente pela margem mínima seja a Real Sociedade. Ok, eu por agora vou colocar a Real Sociedade. Depois vamos alterando, amigos. No final podemos alterar, ok? Uh, só estou mais ou menos a ver como é que a coisa está a ficar. Agora, pa, que ligas é que faltam? Faltam a Liga Franci. França é por Roger Oui. Da liga francesa, o que é que vocês querem que eu coloque? Da liga francesa temos... Temos o Lille, o oh oui, Le Lille, Fantastique, Temos o Marseille, Montpellier, pá, Temos o Nice, Temos o Olympique Lyonnais, pá, E o que é que temos mais? E não temos lá mais grande coisa. Wii. Oh oui. Malta, Lille, Marseille e Lyon, os básicos, o que é que vocês me dizem? Ok, a maioria está a ser Lille, como é lógico, foram campeões, portanto, acho que não há muito a fazer. Lille, vou colocar o Olympique de Lyon, Olympique de Lyon e o Marseille, Marseille pode ser já, ok, Marseille vai já. Uh, e vou colocar aqui o Olympique de Lyon, Olympique de Lyon, ok. Vamos ver neste momento quantos espaços é que temos ora vejamos neste momento quantos espaços de sobra é que possuímos um aliás um nada deixem caber quantos lotes é que temos um dois três quatro cinco seis seis lotes amigos Faltam seis equipas para fecharmos a segunda divisão da Superliga. Hein? Como vocês bem sabem, eu vou começar na segunda Divisão. Vou tentar levar diavante -te a esta segunda Divisão. Vou jogar com o meu grande amor, que é o Tom dela, O Tom dela vai para cima deles, vai dar uma paudada à bacana. E depois, se vencermos, vamos para a primeira Divisão, onde vamos jogar com equipas dificílimas de topo mundial. Hein? Eu jogo a lendário, modo competitivo. Temos aqui uma série uh, para o Mesito, para algumas semanas. Vai ser bacana isto, a jogar com vocês isto. Quais os clubes é que faltam aqui? Vocês estão a dizer para ir à Liga Holandesa. Ok, parece-me justo. Vamos à Liga Holandesa, porque temos ali alguns clubes interessantes. Temos o AZ Alkmaar. Olha, temos o Everton. O Everton vai ter de ingressar obrigatoriamente nesta Liga, como é lógico. Portanto, o Everton já está. Faltam, neste momento, 5 slots. Temos 5 espaços. Ok, estão aqui. Temos aqui o AZ Alkmaar. Para além do Aziel Alkmar, temos o Tevente, mas o Tevente já não é o mesmo Tevente que era há uns anos atrás, como é lógico. Pá, temos o Trash, temos o Fenord que também é uma boa equipa. Pá, temos o PSB Ein parta se Sparta de Moscou, Vitesse, Velo, Willem, Adodeank. E, e é isto, o que é que vocês me dizem, amigos? Temos neste momento 5 slots. Colocamos aqui quem? Eu colocaria. O PSB e o... Eu meti ao PSB e o Feyenoord. PSB e O que é que vocês me dizem? Vocês estão a dizer para colocar o PSB. Ok. Fair enough. PSB aqui está. Fair enough como eu disse. Ok. Temos aqui estes espaços. Vou tirar este e vou colocar aqui provavelmente o Feyenoord. Ora deixem-me cá ver o que é que vocês me pedem. Muita gente diz o Aziel Camara. vocês preferem o Aziel Camara ou o Eu posso colocar os dois por agora. Eu posso colocar agora os dois uh, por agora. Deixem-me saber qual é o melhor: a Asi ou Pá, o O Asi Alkmar é efetivamente melhor, não sei como. E posso colocar também aqui o Fé Temos dois espaços neste momento, se não estou em erro. Vou colocar aqui o Fé ok? Ora deixem-me caber quais as equipas que neste momento estão: Fé Lazio, Leicester, Leverkusen, Lille, Marselha, Napoli, Olympique de Lyon, PSV, Leipzig, Real Sociedade. Roma, Braga, Sevilha, Valência, Vila Real, Atalanta, Azia pá, e este eu vou tirar, como é lógico, Tondela, que vai ser o clube onde eu vou jogar, pá, e este eu vou tirar também, temos o Frankfurt, o Everton, o Schalke, e é isso. Podemos colocar mais duas equipas, quais é que vocês querem que eu coloque? Vocês estão a dizer Oberhampton, vocês querem que eu coloque o Wolves, eu não sei onde é que anda o Wolves, se nem assim é essa. o Wolves andará onde? Não anda aqui na Liga Holandesa. Liga Inglesa. Pá, na Liga Inglesa é que não anda também de certeza. Liga Italiana, creio que não. Não não anda na Liga Italiana. Vamos dar aqui um saltinho à portuguesa. Será que está em Portugal, o Obermten? Em Portugal o Oberrampton não está. Mas também podemos colocar o Vitória de Guimarães, amigos. Já que eu coloquei o Braga, porque não colocar também o Vitória de Guimarães? A malta também ia dizer para colocar o Vitória, portanto ok. Já que eu coloquei o Braga, porque não também colocar o Vitória? Uh, tenho é de colocar também o não Onde é que anda? Qual é o espaço que eu tenho vazio? Acho que ainda tenho mais um. É este. Eu já vos vou mostrar como é que isto está. E vocês vão me dizer que alterações fazer. Ok? Deixem-me só procurar o Oberhampton. O Oberhampton deverá andar por aí alguns. Também temos a Liga Turca. Também temos aqui algumas equipas da Turquia. Pa, também podemos fazer aqui alguns dar da Turquia, não é? Vocês não querem que eu coloque aqui nenhuma equipa da Turquia? Pa, nós temos o Ferdebat, temos o Galatasaray, temos também o Besiktas. Pá, temos aqui 3 equipas de qualidade para colocar, né? Pá, 3 equipas que eu acabei por me esquecer. Também poderia usufruir da Liga. O MTN e West Ham, diz o Piratex. Não há espaço para todos, amigos. Só tenho 24 espaços. Só tenho 24 espaços. A maioria de vocês está a dizer que não. Mas a Liga Turca até tem equipas de qualidade, como eu estou aqui a dizer. Pá, temos o... Temos o Besiktas, o Galatasaray e o próprio Ifernebat. São três equipas que até poderiam estar aqui incluídos. Entretanto, eu vou, eu vou meter o Overhampton e eu vou fazer uma sondagem no chat para ver se vocês querem que eu coloque a Liga Turco ou não. O uh, Oberhamton, vocês disseram que está na Liga 1. Ok. Malta, a segunda liga neste momento está assim: Oberhampton, Atalanta, Azi Alkmar. o Tondela, que é o clube em que eu vou jogar. Frankfurt, Everton, Schalke, Feyenoord, Lazio, Leicester, Leverkusen, Lille, Marselha, Napoli, Lyon, PSV, Leipzig, Real Sociedade, Roma, Braga, Sevilha, Vitória, Valência, Vila Real, Oberhampton. E é isso. Neste momento, a liga está completa. Devias pôr o passo de Ferreira. Pá, não, não há espaço para todos, meu. Pá, só tenho 20. Aliás, só como quem diz, mano, eu tenho 24 espaços. 24, 24 espaços, teoricamente, tem é muito espaço, né? como é lógico. O Milan está na primeira divisão, ok? Esta é a segunda divisão da Superliga. Existem duas Superligas: a Superliga com os melhores clubes da Europa, que é a Superliga em que eu vou tentar ingressar, e existe esta segunda Superliga que é a que eu vou começar. Eu vou tentar vencer esta divisão e tentar saltar para a próxima, que ainda é mais difícil. Esta é esta a ideia desta Superliga, ok? Obrigado ao Pedro Soares por ter subscrito o canal. Pedro Ocas, okay, grande abraço para ti. I love you, mate. Estamos juntos. Abraço. Mostra a primeira. A primeira divisão é esta. Na primeira divisão temos o Ajax, o Arsenal, o Mónaco, o Atlético Madrid, o Dortmund, o Chelsea, o Barcelona, o Bayern, o Porto, o Inter, o Liverpool, o Manchester City, o Manchester United, o Milan, a Juventus, o Paris Saint-Germain. O Real Madrid, o Benfica, o Sporting, o Tottenham e é isso. Esta é a primeira divisão. E depois ainda podemos colocar o Rangers. É verdade, nós ainda temos alguns clubes para colocar, tanto da Liga Escocesa como também da Liga Turca. Ora, deixem-me cá ver como é que está a segunda divisão. Eu podia fazer aqui umas alterações, amigos. Já há aqui clubes inferiores a nível de historial que o Rangers. Ah, que Celtic, que Bezitas, que e que Galatasaray, não sei até que ponto não fosse importante colocar estes 5 nesta liga. Eu também posso fazer a terceira liga, pá, caso vocês queiram. Eu posso fazer uma terceira liga já que há tantos clubes em falta pá, para colocar aqui mais algum equilíbrio. Faz a Superliga 3 e 4, pois é isso que eu estou aqui a pensar. Eu se calhar vou fazer a Superliga 3 e 4, porque ainda faltam aqui muitos clubes. O Gabriel Gonçalves diz: põe o Sporting na segunda. Ao nível do Estoril né? Ao nível do historial, o Sporting a nível europeu não tem tanto reconhecimento para estar junto àqueles clubes quanto os outros. Pá, mas o Sporting é um grande Portugal e eu tenho muita moto que me acompanha e é Sportingista, portanto, eu tenho que colocar o Sporting na primeira divisão, como é lógico, por algum respeito à moto que me acompanha, ok, amigos? Uh, agora, eu vou fazer a terceira divisão também. Mesmo que eu não jogue na terceira, pá, a terceira divisão fica feita. A questão é, vocês querem que eu coloque clubes como o Rangers... Clubes como o Galata Clubes como o Fernebace, Clubes como o Besiktas. Vocês querem que eu coloque estes clubes na segunda ou na terceira? Oh, pá, ao nível do historial, devia colocá-los na segunda. Pá, porque estes clubes são superiores a clubes que aqui estão, na minha opinião. Pá, são, clubes são clubes superiores a ah, equipas como o ser pelo menos a nível europeu. A equipas como, sei lá, ah, deixem-me cá, bem, como a Real Sociedade, por exemplo. Pá, como... O Villarreal, talvez, como o Oberhampton, como a Atalanta. Isto está ao nível do historial, né? isto está ao nível do historial. Queriam pôr o campeão nacional na 2 Divisão. divisão. A malta queria pôr o... aliás, a malta não queria pôr o Sporting na 2 divisão, São um rapaz é que deu essa sugestão. Não era assim tão descabido quanto isso, isto porquê? Nós estamos a ver os clubes na sua dimensão europeia, né? não na sua dimensão interna, mas também na sua dimensão europeia. Pá. E o Sporting, comparativamente com alguns clubes aqui da 2 Divisão, não tem tanta dimensão europeia quanto eles. Mas é como eu digo, eu nunca na vida colocar o Sporting na segunda, porque é um dos melhores clubes portugueses. Pá, e eu respeito a malta que me acompanha é de Sporting, ok? Portanto, o Sporting, como é lógico, fica na primeira. Agora, relativamente. À terceira divisão. Vocês querem que eu coloque lá quem? Vocês estão a dizer para colocar esses clubes na terceira. Uh, abraço para o Rodrigo Pala. Ok, eu vou fazer uma sondagem aí desse lado que é mais fácil para que vocês possam botar. Eu vou fazer aqui uma sondagem como eu tenho feito há pouco. Eu vou meter aqui uh, Clubes Turcos. Ok, vocês sabem de que é que isto trata. Eu vou meter aqui Segunda. E depois vou meter abaixo Terceira. E vou meter na pergunta: Clubes turcos e escoceses? E vocês vão decidir aí no chat: Escoceses. Pois já não sei escrever. Escoceses. Eu nem sei se está bem escrito. Deve estar: Escoceses. Yeah, acho que é assim. Malta, vocês agora vão botar. Em que divisão é que, é que querem que eu coloque os clubes escoceses se vocês querem, e os turcos? Se vocês querem que eu os coloque na 2 ou na 3 divisão, pá. Isto vai depender do que vocês me disserem. Pá, eu acho que não faz sentido manter equipas como o Bay na terceira, pá, sinceramente. Porque o Bay ao nível do tutorial, é bem melhor que algumas equipas que aqui estão. Mas pá, vocês é que vão decidir isso. Entretanto, deixem-me saber quem é que está a subscrever o canal. Obrigado ao Diz e a Driz por ter subscrito o canal. Meu amigo, onigato, estamos juntos. Obrigado pela tua subscrição. Um grande abraço para ti. Neste momento, meus amigos, estamos com 620 pessoas na live. A cena incrível é a seguinte: ora, deixem-me cá ver quantas pessoas já votaram na sondagem. Malta, em 20 segundos temos 250 votos na sondagem. E nós estamos quase com 600 pessoas, quase com 1000 likes. Portanto, se vocês ainda não deixaram aquele vosso mega likes, não sei do que é que estou à espera. Portanto, likes são na casa e vamos para isso. Siga, amigos. Neste momento, a maioria de vocês quer que eu coloque. Quero que eu coloque estes clubes na terceira. Pá, estamos, como eu disse, com 280 votos. 42% querem que eu coloque os clubes na segunda. Neste momento, 58% querem que eu coloque os votos na uh, terceira. A sondagem está disponibilizada aí no chat para que vocês possam botar. Meto o Vitória de Guimarães na terceira. Não vou meter o Vitória na terceira. O Vitória e o Braga ficam na segunda. Nesta terceira divisão eu vou colocar o Santa Clara, vou colocar o Passo de Ferreira uh, e não sei o que é que coloco mais, sinceramente. Vamos ver. Neste momento temos 330 votos, pá, vai ganhando a terceira divisão com 58% dos votos. Deixa-me isto atualizar mais uma vez e eu vou decidir. Rangers na terceira é um escândalo, pois lá está, é como eu digo, mano. O pessoal está a olhar apenas para o nome das equipas, pá, tem que se lembrar que as equipas possuem um historial. Boas e Aliliano, obrigado por ter subscrito. E na realidade, pá, equipas como o Rangers, o e etc mereciam muito mais estar na segunda pá, do que equipas como a Real Sociedade e por aí adiante, na minha opinião. São equipas que, ao nível do historial, pá, têm muito mais do que estas equipas. Por isso, também acho que é um despaltério pá, equipas como estas irem para a terceira e não para a segunda. E os brasileiros? Ah, os brasileiros não existem. Isto é uma Superliga Europeia e não uma Superliga Mundial. Portanto, não há muito cabimento nisso. Bem, entretanto, eu vou, eu vou fechar agora a sondagem. Estamos com 370 votos. Pá, eu vou fechar agora a sondagem e vamos ver como é que ficaram aqui a situação. Vamos ver quais os votos finais disto. Real Sociedade ganhou a Liga Europa. Sim, ganhou a Liga Europa. E mesmo assim não, não chega aos pés das equipas que neste momento vocês querem que eu coloque na terceira. Não faz sentido. Salzburg. Salzburg é top. Bem, quem ganhou foi a 2 Divisão. Ok, eu vou tirar o tom dela da. O Celtic está na primeira, não. O Celtic não está na primeira. Uh, eu vou tirar o tom dela da segunda. Pá, visto que vamos começar na terceira, né? vou tirar o tom dela aqui desta segunda divisão e vou colocar aqui quem? Pá, vou colocar aqui quem, amigos? Quem é que eu coloco aqui nesta segunda divisão? Ora, deixem-me caber na Escócia como é que anda o Celtic. O Celtic e o Rangers são duas equipas icónicas pela sua história no futebol. Escócia, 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 está aqui. Pá, temos aqui o Celtic, 4 estrelas e meia. Deixem-me comparar com o Rangers. O Rangers possui 4, uh, 3 estrelas e meia neste caso. Pá, nem sei. Já meteste o Bayern na primeira divisão. Já. Uh, se fores pelo historial, o Nottingham Forest, o seu Bucareste, sim. Esses clubes também poderiam ingressar aqui pelo historial, mas vocês têm que ter em consideração também o que as equipas jogam atualmente. Pá, e atualmente o Rangers não é uma equipa tão fraca quanto isso. Embora não consiga atingir a Champions. Eu coloquei o Benfica, o Porto e o Sporting na primeira divisão. E desde 13 o Porto é a única que faz alguma coisa lá. O Benfica e o Sporting ultimamente nem na Liga Europa têm conseguido pá, alcançar para estar mais elevados. Portanto, né? pá, o que tu disseste aí para o Nottingham também serve para outras equipas. Pá, vocês têm que ter em consideração o historial e também o peso da equipa. Pá, são duas coisas importantes na minha opinião. Uh, o que é que eu vou fazer aqui? Eu vou colocar o Celtic vou colocar o Celtic e vou colocar o Tondela na próxima divisão Deixem-me novamente recapitular aqui como é que as equipas estão pá, temos aqui o Schalke pá, eu acho que vou tirar o Schalke e vou meter o Rangers sinceramente o Schalke tem três estrelas e meia pá. vou colocar antes o Rangers sinto-me mal em ver o Rangers na terceira divisão pá. não faz muito sentido até porque o Schalke desceu para a segunda o Rangers vai para, para a segunda divisão temos o Leipzig Real Sociedad Roma Braga Sevilha Vitória de Guimarães, Valência, real Oberhampton, Atalanta, Azeal Comar, ok. Uh, o que é que eu aqui vou fazer? Eu não sei até que ponto não coloca aqui nem que sejam baseitas, meu. Eu, opa, eu sinto mal em colocar baseitas na terceira divisão. Não sei. Opa, mas estas equipas aqui também a ser melhores. Portanto, olha, vamos deixar isto como está e vamos ver o que vais fazer daqui adiante. Bora. Esta é a terceira divisão. Quantos espaços é que aqui temos? Ora, deixem-me cá ver. O Ajax está na primeira divisão, ok, amigos? Uh, temos quantos espaços? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Ok, malta, temos 24 espaços. Vamos agora fazer a terceira divisão. Da Superliga, eu vou começar por colocar o tom dela, Pá, é a minha equipa, como é lógico. Vamos agora, temos que colocar agora aqui: é. temos que colocar 24 equipas. Vou começar pelas equipas uh, turcas. Vou já colocar as três melhores equipas turcas, assim fica já feito. Turquia, Pá, da Turquia, vou colocar o Benzikas. Uh, Enganei-me, já ia fazer bosta, ainda bem que fui atrás vou colocar o Beisbitters, vou colocar o Fernebace e vou colocar o Galatasaray. São as três melhores equipas turcas. Ok. Next. Faltam neste momento quantos? Temos três, temos quatro. Ok. Faltam 21. Ainda temos mais 21. Põe o Tondela na quarta. E eu vou jogar com o Tondela? Meu vocês não estão a entender isso. O Tondela vai ser o clube com o qual eu vou jogar, né? eu vou começar na terceira divisão. Não vale a pena fazer a quarta. Uh, a quarta Divisão seria constituída por equipas demasiado fracas. Portanto, não vale a pena começar na quarta Começamos na terceira pá Podemos subir para a segunda e para a 1ª, já é uma Já é um bom desafio. Vocês estão a falar acerca das equipas russas? Pá, yeah, também podemos colocar aqui algumas equipas russas. Deixem-me primeiro chegar aqui à Rússia. O que é? o resto do mundo? Ah, é yeah, o resto do mundo, amigos. Nós aqui no resto do mundo ainda temos algumas equipas interessantes. Ora, vejamos. Pá, temos o EIC de Atenas, da, da Grécia. Pá, temos o CSKA de Moscou. Temos o Dinamo de Kiev, Dinamo de Zagreb. Pá, temos quem mais? O Lokomotiv, temos o Olympiacos. Temos o Pohok. Temos o Shakhtar, o Slavia. O Spartak de Praga, Spartak de Moscou, Vitória e Pilsen. Ok, eu vou colocar daqui alguns clubes que também são bons. Ora bem, vamos colocar quantos? Pá, vou colocar o CSKA de Moscou, acho que o CSK de Moscou merece. Uh, vou colocar aqui também o Dinamo de Kiev, talvez. tenha conseguido fazer algumas coisas interessantes na Europa, portanto, pode ser. Dinamo de Kiev também pode ir. Vou colocar aqui o Dinamo de Zagreb, é a melhor equipa da Croácia. Uh, vou colocar aqui quem mais. Vou colocar aqui também. Pá, pode ser o Locomotivo de Moscou, why not? Pá, temos muito espaço, portanto, podemos com começar a vari variar um bocadinho. Bah, o Olimpiacos tem que entrar. E quem é que fica a faltar mais? Temos neste momento quem? O Panatinancos, acho que não vale a pena. Bah, temos o Pauk, pode ser. O pode ser. Ainda o ano passado eliminou o Benfica. Ah, bah, fez uma boa prestação, nem que seja nesse aspecto. Né? Nessa eliminatória jogou bem. Bah, temos o Shakhtar E temos também o Slavia. Slavia. ok, Slavia. E acho que é tudo. Acho que daqui é tudo. Pá, temos o Spartak, mas o Sparta, o Sparta não tem feito grande coisa na Europa, portanto acho que não vale a pena. Pá, temos o Spartak do Moscou também e o Victoria Plizon. O Victoria Pelizan é sempre coliado, mas está lá sempre, portanto. Pá, é sempre coliado, mas está lá sempre. Ok. Quantos espaços é que faltam neste momento? 1, 2, 3, 4, 5. 6. 7. 8, 9, 10. Aí, é muito espaço, ainda temos 10 espaços. 11? 12. Acho que faltam para aí 12, ainda temos muito espaço pela frente, amigos. Ah, quais são os clubes que vocês querem que eu continue a adicionar? Ainda temos muito espaço para fazer aqui alterações. Vamos para a clica. O Shakhtar devia estar na segunda, diz o Gabriel Gonçalves. Pois o Shakhtar também poderia estar na segunda. Ora, deixem-me ver como é que anda o Shakhtar aqui. O Shakhtar tem 4 estrelas, pois eu não sei até que eu também não coloco o Shakhtar na segunda. Há várias equipas aqui que podiam estar na segunda. Há várias equipas aqui que podiam estar na segunda, até that's, that's that a verdade é é Zenit. Não mano, eu não encontro Zenith. o Zenit. O Zenit não existe aqui pelos vistos. o Zenit aqui não existe. Estão a ver? E também não há aqui a liga russa, pelo menos não me está a aparecer aqui a liga russa. Não, o Zenit não está aqui a aparecer. Como é que é possível o Zenit não estar aqui? É isto o Zanit? Não é isto o Zenith. Não pode ser. O Zenit foi com os porcos. Bem, ele, também o Salzburg. O Salzburg é da Áustria. Pois o Salzburg tem que estar claramente. É a melhor equipa austríaca que joga muito. Portanto, o Salzburg também está aqui colocado. Agora, boa Portugal. Vou colocar o Santa Clara e também o passo de Ferreira. Santa Clara e Passos de Ferreira na Superliga. Onde é que eles estão? Santa Clara e Passos de Ferreira. Santa Clara, exatamente. E vou colocar também Passos de Ferreira. Aqui está, vou tirar estes marmelos. E vou meter aqui o Passos de Ferreira. Ok, duas equipas portuguesas na Superliga. O que é que vocês querem que eu coloque mais? O Estama, Sanbili e Leeds. Há quem diga também para colocar o Anderlecht. Ok, o Under Lake também pode ir. Pelo seu historial. Pá, temos o Young Boys, Opa, temos aqui algumas equipas também interessantes da Liga Suíça, mas também não é por aí além, Young Boys, pá. Uh, Anderlecht, Anderlec. temos o Clube Bruges também, o Clube Bruges também tem que obrigatoriamente estar, portanto, Clube Bruges, vamos meter o Anderlecht, Anderlecht também tem que estar, pá, mais dois, quantos é que temos? Quantos espaços é que temos? Temos um, temos dois, temos dois espaços por agora, temos três, temos quatro, temos 5, acho que temos mais 5 espaços, amigos. Para lá, quais são os clubes que vocês querem que eu continue a adicionar aqui? Para, de outras ligas, estamos bem, Rafael, estamos bem, amigo West Ham, entre aspas, Alemanha, ok. West Ham também pode ir, é uma boa equipa. Uh, onde é que anda o West Ham? Alemanha, Alemanha, West Ham pode ir, uh, aqui está, o West Ham está aqui, ok. Pá, temos o Wolfsburg também. Pá, temos aqui algumas equipas importantes da Alemanha. Temos o Bolsburg, por exemplo. Temos o Bolsburg, temos o Borussia Mönchengladbach, temos o Schalke. Pá, aqui algumas equipas boas na Alemanha. Temos o Bolsburg, temos o Borussia Mönchengladbach, temos o Schalke. Vocês estão a Estrela de Vermelha? Esperem aí. Destas aqui, qual é que vocês querem que eu coloque? Temos, temos aqui algumas equipas boas na Alemanha. Hertha Berlim Mönchengladbach... Temos também o Bolsoborg o Pá, temos aqui algumas equipas de qualidade nesta, nesta Alemanha. Qual é que vocês querem que eu mande? Marítimo maior das ilhas. Não, maior das ilhas é o Santa Clara. <laughs> eu já tenho o Besiktas, já tenho o Fenerbahçe, já tenho o Besiktas, já tenho o Fenerbahçe e já tenho o Galatasaray, amigos. Já tenho três. Ah, não toca a Liga Turca, Entretanto, meus amigos, falta neste momento uma hora. Aliás, falta um minuto para atingirmos uma hora em live. Estamos com 660 pessoas na live. Será que conseguimos atingir os 1000 likes antes de atingir uma hora em live? Falta um minutinho e estamos a menos de 100 likes para alcançar os 1000. Tudo depende de vocês, amigos, likes ou na casa. Pai, eu estou a tentar perguntar-vos quais clubes da Bundesliga que vocês querem que eu coloque e vocês aí só me estão a dizer clubes de outras ligas completamente diferentes. Estou até a perguntar-vos qual destes é que vocês querem Tipo, Borussia Mönchengladbach Wolfsburg ou Hertha. E vocês estão a dizer tudo menos estes clubes que aqui tem <laughs> Que cena Mönchengladbach Estão também a dizer no chat Mönchengladbach Ok, pode ir Mönchengladbach Quantos passos é que eu tenho mais? Tenho um Acredito que ainda tenha mais Eu vou colocar o Wolfsburg também O Wolfsburg fez uma excelente época Portanto o Wolfsburg também pode ir ah, quantos espaços é que temos? Pá, estamos a ficar sem espaços, meu. Estamos a ficar sem espaços. Estamos a ficar, temos um. Quantos é que temos mais? Espero que ainda tenha mais. Temos dois. Temos dois. <laughs> temos dois espaços apenas, meus amigos. Dois espaços apenas. Pá, eu tenho que colocar alguém da liga... Dois ou três? Pá, tenho que colocar alguém aqui da liga... Da Liga Espanhola também, há várias equipas espanholas de qualidade. Vocês estão a falar do Atlético Bilbao? Também estão a dizer o Estrela Vermelha da Sérvia? Pá, onde é que anda a Sérvia? Sérvia, Sérvia... Pá, não aparece aqui a Sérvia, devem estar no resto do mundo. Ya, yeah, não aparece, deixa cá ver. Estrela Vermelha é que como é que se chama aqui? Não aparece aqui estrela bramana nenhuma, sinceramente. O Valência e o Sevilha estão na 2 Divisão, amigo. Estão os dois na 2 Divisão. Uh, Deixem-me caber o Atlético Bilbao. Muitas vezes é para colocar o Bilbao. O Bilbao tem que ser, portanto, Bilbao. O que é que há aqui mais? Temos o Celta, também não era mal. Temos o Granada, temos o Leeds, Pá, temos o Betis. O Betis também tem uma equipa muito fixe. Pá, mas vou colocar primeiramente o Atlético Bilbao. O Atlético Bilbao merece claramente estar aqui. É o Monza? A sério? WTF é a primeira vez que mostra a Estela de Monza. Pá, já ouvi muitos nomes para isso, agora Monza. Ah, e aqui, deixem-me bem na linha francesa. Temos o Saint-Étienne, temos o Cardiff, Crystal Palace, Dijon, Lorient, Metz, Nantes, Bordeaux, Montpellier. Pá, temos aqui o, temos o Nice, Pá, eu acho que o Nice é mais conhecido, né? Destes aqui acho que o Nice é o mais conhecido. Ok, vamos ver como é que estamos por agora, amigos. Terceira divisão da Superliga. Hum? Terceira divisão da Superliga. Temos Nice, Olympiacos, Pauk, Passo de Ferreira, Salzburg, Anderlecht, Santa Clara, Shakhtar, Slavia de Praga, Spartak de Moscou, Wolfsburg, Victoria Polizan West Ham Atlético Bilbao Bézix Tondela que é o meu clube uh, Clube Bruges CSK de Moscou Dinamo de Kiev Dinamo de Zagreb Fernebace Galatasaray Lokomotiv Borussia Mönchengladbach, Nice e acho que é tudo. Ya pá, o que é que vocês me dizem? O Monza é da 2 Divisão Italiana. Porquê é que estás a pôr equipas fracas? Porque é a terceira divisão. Eu vou começar na terceira divisão, vou passar para a segunda e depois vou passar para a primeira, OK? A primeira divisão é aquela que tem os melhores clubes, certo? Eu vou começar a divisão a divisão? Pá, acho que tem mais piada. Pá, existem quatro divisões na Premier League, na Premier não, na liga inglesa, na Inglaterra, mas já. Yeah. Young Boys diz Bruno não havia espaço. Faz 4 divisões, ó Gonçalo, agradeço que vais para Mar-se não mais do Babano. Vocês é para fazer a 4 Divisão, mas não seria um bocadinho secante. Eu podia fazer também a quarta divisão e começava na quarta divisão e não na terceira. Mas a questão é, não acham que a 4 divisão seria fácil? Porque a 3 divisão, divisão não é a divisão mais difícil do mundo, mas também não é a divisão mais fácil do mundo. Eu acho que vou conseguir passar em primeiro lugar à primeira. Eu acho que na primeira época já vou conseguir sagrar-me campeão. Obrigado a Lara por ter subscrito o canal, Larinha. Grande beijinho para ti. Se vocês forem novos no canal, já sabem, subscrevam-se. O vosso nome irá aparecer desta feita na tela, portanto, siga. Mas já, yeah, como eu estava a dizer, começando nesta terceira divisão, eu acho que vou conseguir ser campeão já nesta próxima época, o que é fantástico. A segunda divisão vai complicar um bocadinho mais as coisas, mas a minha equipa já vai estar melhor. E por fim, a primeira divisão vai ser difícil, mas vamos ver no que não é quer que vai dar. Agora é. Será que valerá a pena fazer uma quarta divisão, colocar equipas mais fracas do que estas? E eu não sei até que ponto valerá a pena, eu acho que esta divisão já é suficientemente competitiva. Ah, que chegue. Mas eu vou deixar isso para vocês. Sondagem, diz o Sábado Armar. Ok, eu vou fazer uma sondagem para que vocês me digam se vale ou não a pena colocar mais uma divisão ou não. Obrigado à Mafalda Marques. Como é que eu estou a ter tantas subscrições de raparigas nesta live? WTF, a maioria da moto aqui está a subscrever é tudo de rapariga? Um gajo nem sequer está habituado? <laughs> Bem, vou colocar aí a sondagem. Vou pôr, fica-te pela terceira divisão, terceira DIP, ok? Ou vou meter, faz quarta DIP. E vocês vão aí desse lado botar e dizer-me aquilo que vocês querem. Malta, sondagem realizada no chat, vá embora botar e decidir. Entretanto, atingimos agora os mil likes na live, coisa linda, coisa maravilhosa. Mais uma vez, agradecer o vosso apoio. Atingir mil likes na primeira hora de live é fantástica, pá. Agradeço a vossa disponibilidade para tal. Ah, e é isso. Esta live vai ser grande, como vocês bem sabem. Eu vou ao mercado de Brown, vou fazer a equipa do Tondela. Vou jogar o Age, vou jogar o Age a esta primeira temporada e vais ver. É porque és um gato, Bruno, diz o uh, Daniel Correia. Ó oh, João, oh, pá, mano, o Jardim Infantil ainda não abriu, balhote, ok? Eu vou fazer uns desafios com o Nuno no TikTok, pá, eu sou amigo dele, gosto muito dele. Pá, não me importo se vença ou se perca, o que importa é o convívio. Pá, vai chatear outro, balhote, tipo, o Jardim Infantil ainda não abriu, mano, caraças. Agora, o que é que vocês querem? Ah, eu fiz uma sondagem, deixem-me cá ver o que é que vocês estão aí a botar. Neste momento, meus lindos, estamos com 320 votos. Estamos com 600 pessoas, portanto, se vocês uh, ainda não votaram, aproveitem agora para fazê-lo, ok, amigos? Sondagem disponível aí no chat, passem por lá. O Nuno está a falar maldito no TikTok. Não está nada, mano, isso é na brincadeira. É uma picardia de ambas as partes e eu dou-me bem com ele. Isto é apenas para, uh, para o fun, ok? Nada de mais. Uh, mas relativamente à sondagem, o que é que vocês me dizem? Qual deles é que vocês vão votar? Fica de pela terceira ou vai para a quarta? Neste momento estamos com 360 votos. 61% da malta que aí está a votar está a dizer para eu ficar na terceira divisão. Maltinhas, estou ansioso para ir ao mercado de referências. Ansiosíssimo. Obrigado ao Miguel Pinto por ter subscrito o canal. Grande abraço, Miguelão. Estamos juntos. És craque. Grande, meu menino. Siga. Oh Riquelme, uh, ba... a ideia não é botares através do chat, mano. A ideia é, aliás, a ideia é não escreveres no chat aquilo que queres. A ideia é botares na sondagem que eu acabei agora de disponibilizar aí no chat, ok amigos? E eu vou terminar agora, estamos com 397 pontos. Vou esperar mais 10 segundos para que alcancemos os 400, ora está. Maltinha! <laughs> Acabou. Terminada a sondagem, neste momento. Uh, Deixem-me caber quem é que venceu. Qual dinheiro vais meter? Pouco. Uh, temos neste momento fica -te pela terceira divisão. Ok, amigos. A terceira divisão venceu. Uh, agora o que é que vamos fazer? Eu acho que pá, vale a pena fazermos uma quarta divisão, embora eu comece na terceira. Eu acho que vale a pena fazermos uma quarta divisão, ok? Porquê? Porque assim as equipas que subirem, são equipas boas, o que é que vocês me dizem? O que é que vocês me dizem relativamente a isso? Este jogo dá para jogar na PlayStation 3, dá, Luís Pereira. É uma funcionalidade do. Uh, é uma funcionalidade que à disposição no FIFA. Ok, amigos? Fazemos. Uh, fazemos uma quarta divisão, embora eu comece pela terceira, só para não haver a possibilidade de subir em equipas fracas. Há quantas equipas aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nem sei, olha, não sei sinceramente quantas equipas é que há. Muita gente tem que dizer que sim. Ok, eu vou fazer isto rápido só para não subir em equipas fracas, ok, amigos? Liga Francesa, Saint Etienne, 1 um. ah, Crystal Palace, pode ser. Uh, quem é que pode entrar mais o Nantes pode ser o Bordeaux também bem o Bordeaux também bem que é que há mais aqui na Liga Francesa para eu colocar pá, o Montpellier também pode vir pá, e ficamos por aqui bora próxima liga só para eu uh, obrigado ao fnx Almeida obrigado por ter um subscrito o canal so, pá, temos aqui também o Swansea o Ren. ok só para não haver a possibilidade de subir equipas fracas estamos a perder tempo não, fra, uh, seguir não estás a perder tempo. Porquê? Porque se eu passar a divisão, pá, algumas equipas vão subir e outras vão descer. E não vale a pena estarem a subir equipas fracas. Tipo. E eu não vou jogar na quarta divisão, atenção. Eu vou jogar na terceira. Eu estou apenas a fazer a quarta divisão para que não suba equipas fracas. É isso que vocês têm que ter em mente. Porque eu não vou jogar na, na quarta, vou jogar na terceira, tal como eu disse. Aqui o que é que temos? Pá, temos o Groningdon, temos o Tubente, temos o Threst. pá Temos o Erabin... Uh, ok, eu vou colocar o Traste, é o melhor. Bah, o Traste está Nem sei, eu acho que já passei para eles e nem sequer reparei. Bah, temos o Traste, pode ser o Traste. Uh, ok, Liga Inglesa não, a inglesa já está feita. Vamos à Liga Espanhola. Espanhola, temos quem? Bah, temos o Celta de Vigo. Temos o Bordeaux, pode ser que se lixe. Mais uma equipa francesa para a cena. Temos o Granada, muita gente pediu Granada. Temos aqui o Leeds, o Leeds também pode entrar nas contas. Ok. Uh, e quem é que há mais aqui deste lado? Temos o Betis, o Betis também pode entrar. Pá, e abra mais alguém? Temos o Eibar, o Eibar também vai cá para dentro. Ok, parece. Temos o Watford, o Watford é, é da segunda divisão inglesa. Não sei se valerá a pena, acho que não. Pá, temos o Getafe, Getafe pode ser. Ok, já está. Uh, ok, temos uma. Pá, ainda faltam alguns. Isto também troca-se rápido de qualquer das maneiras. Monza diz o uh, Adres. A Escocesa, pá, temos o Chalco. O Chalco pode vir para aqui. Não importa. Uh, já estamos a ficar sem slots. O que é bom. Que é para despachar isto ainda mais rápido. Daqui não há ninguém. Temos o Aberbine. Mas pá, é demasiado fraco. Esqueçam. Dinamarca, pode ser. Vamos colocar o Miditland. O Copenhaga e o Brøndby. O Brøndby já está. Vamos colocar o Miditland Ok E vamos colocar também outro, Ora deixem-me cá com qual é Vou tirar o Portsvale uh, E vou colocar o Bromby, ok Estamos quase a acabar amigos, não tarda vamos arrancar a pé juntos hein? Bora Bélgica, temos o Kink. Onde é que anda o Gink? Aqui está a Genk acho que já está tudo Vamos tirar este também, vamos aonde? Alemanha, o que é que haverá aqui na Alemanha? Temos o Herta, por exemplo o Hertha pode entrar, ok. Acho que já está tudo. Não, temos um, dois, três. Ok, não podemos tirar aqui alguns. Uh, temos o Offanine, ok. O Offanine também pode ir. Daqui, pá, coloco mais algum? Não, acho que não. Está tudo quase, ou não? Vou meter o Bazaar que Sair também. Uh, obrigado ao grande Mati. Obrigado ao Mati ou à Mati por ter subscrito. Vou meter o Trabzonspor Sport e também o Basaksehir. sair. Depois falta o okay, quê? Falta a Liga Italiana, Liga Italiana. Ok. E já vos vou mostrar todas as ligas como é que ficaram, ok, amigos? Já vos vou mostrar todas. Ok. Liga Suíça, ainda não fomos. Young Boys, vamos ter também Basileia. Ok, já fiz bosta. Ok, é aqui. Uh, Basileia, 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 Basileia. Espaço para Basileia. O Treste não. Ah, Basileia entra onde? Vaza que sei. não sei se há, se há espaços. Ah, aqui, ok. Basileia, Basileia entra aqui, ok. Temos mais um espaço aonde? Para a liga italiana. Ainda podemos colocar aqui de outras ligas. Onde é que há espaços? Ok, temos aqui mais um espaço. Suécia. Suécia também não temos ninguém. Pode ser o Malmo, Ok. Malmo. Está tudo? Ou ainda há espaços? Está tudo. Meus amigos. Vocês têm que ser para colocar o Boa Vista? É! Boa vista por quem? Boa vista por quem? Tiro o Etienne. Ah, boa vista por quem? Santo Etienne vai de Bela? Crystal Palace também engraçado engraçado, não Copinhaga, Miditland, Nantes. O que é que eu tiro para colocar o Boa Vista? Pode ser, posso colocar o Boa Vista, mas quem é que sai daqui? Inter de Miami, mano, isto é uma Liga Europeia. Vocês também dizer Brasil, vocês estão a dizer Arábia. Oi, se vocês estão a dizer também para colocar um uh, clubes, pá, isto é europeu, amigos. Geografia, geografia eh? geografia Geografi. Malmo, não, eu vou manter o Malmo, não tem nenhuma equipa da Suécia. Pá, falta o Aston Villa, mas lá está, tiro aqui equipas para colocar essas. Uh, tenho que tirar aqui algumas, eu não vou tirar as mais fracas, porque lá está. Há aqui equipas tutoriais como o Malmo, eu vou manter na, na Liga, como é lógico. Ah. Uh, Quais as equipas que eu posso tirar aqui, que não tenham tanto historial? Pá, tiro aqui o Saint-Etienne. Posso tirar o Saint-Etienne. Onde é que há é na Boa Vista? Pelo historial que o Boa Vista tem. Boa Vista, Boa Vista, Boa está aqui o Fulham. O Fulham também é uma equipa com muito historial. Pá, pode ser. o Fulham. Uh, temos um Bordeaux, temos um Granada, um Hertha, um Gink. Lille, Malm, Montpellier, Betis, Eibar, Trabzons, Sport of Offenheim, Basak, e Ronby. Monza pelo Betis. Eu nem sei que é Eu nem esqueci que é o Monza. mano. O, bom... o Monza acho que é uma segunda, uma equipa da segunda liga italiana. Porque é que eu de colocar uma equipa da segunda liga italiana, mano? Hum? Ah, bro. Também estou a fazer uma cena igual. Obrigado pela ideia. A Live hoje promete. Espero bem que sim, amigos. Acho que esta é uma ideia inovadora. Pá, pelo feedback que eu estou aqui a ter, vocês estão a adorar. Estamos com 700 viewers, portanto, acho que isto é uma excelente ideia. E fico muito contente que vocês aí desse lado estejam a gostar tanto quanto eu. Pá, já sabem, likes na casa e subscrição para eu continuar a fazer o que estou a fazer. Eh? Siga. Ah, pá, eu queria só colocar aqui o Bobista para ter uma equipa portuguesa na Liga, na quarta Divisão, neste caso, só para ver no que é que isto vai dar. Mas não sei o que é que tire, honestamente. Não sei o que é que tiro, sinceramente. Championship, Liga 1, Liga 2, né? Vocês também estão a Fiorentina, etc. Acho que é antes do Young Boys que é um espaço. Não há, mano. Os, os espaços já estão todos ocupados. Os espaços neste momento já estão todos ocupados mesmo. Sena é essa. Tira o Brondby. Não, o Brondby é uma equipa que eu quero manter. Só tenho duas equipas da Dinamarca em quatro divisões. Não há espaço para o Lausanne, Rafa. Vocês têm isso aí para tirar o o Eibar jogou bem neste último campeonato, por isso é que eu aqui o coloquei. Esta live está a ser ótima, diz o Silva. Obrigado Silva, grande abraço para ti. O PSB está na segunda, mais ou menos. Acho que foi. Abraço para o Gonçalo Coelho. Pá, Posso ir ao Eibar que se lixa, vou meter aqui o Boa Vista. Então sai o Eibar vai o Boa Vista. O ah, Boa Vista anda onde? Nem sei onde é que anda, está aqui, Boa Vista. Ok, siga. Ficamos assim mano. Ainda falta a Fiorentina, mas não sei sinceramente onde é que é de meter a Fiorentina. Mete o Santetiano. Eu já tive aqui o Santetiano, mas acabei por tirá-lo. Eu já tive aqui o Santetiano, mas acabei por tirá-lo porque lá está, mano. Não dá para todos, cara. são 4 divisões. eu vou começar na terceira. Não sei. Eu agora até já estou em dúvida se começo na terceira ou na quarta. Boa. Obrigado ao Rui Pedro por ter... ao Rui Pereira por ter subscrito o canal. Já nem sei se começo na terceira ou na quarta. Pá, eu acho que não vale a pena começar na quarta. Porque estão aqui equipas demasiado fracas. Contudo, pá, nem sei sinceramente. Bruno, o Aston Villa tem grande historial, é historial com o IH, a Piratex, mas quem é que eu tiraria para colocar o Aston Villa, por exemplo? O uh, que é que eu poderia tirar daqui para colocar o Aston Villa? Tirar o Granada? Pá, o Granada, Bordon. Getafe, pá, quem é que eu tirava? Um destes frios, o Schalke, pá, desceu a de divisão, mas pronto, o Nantes, pá, também não está grande coisa, ok, eu vou tirar o Nantes, que se lixe. Uh, Nantes pelo Aston Villa, está aqui, Aston Villa pelo Nantes, ok, pode ser. Uh, Rio tem alguma... A Senna correu o de sua divisão, por isso é que eu acabei por não, não colocá-lo. Uh, eu vou colocar a Fiorentina. A Fiorentina vai entrar, vai ser daqui a alguém. Quem é que vai sair? Para, provavelmente uma equipa francesa e espanhola. Uh, Alemanca Granada. Granada. Bordeaux. Quem? Quem é que eu tiro, amigos? Para colocar a Fiorentina. Faro votação. Já fiz, José Neto. Uh, venceu a terceira divisão, mas não sei até que ponto. Ah, não seja mais divertido jogar na quarta. Eu acho que vou conseguir vencer a terceira divisão. Uh, mais cedo ou mais tarde, acho que vou conseguir vencer na primeira época, mas não sei até que ponto também não seja se é engraçado jogar na quarta. I don't know mate. Eu adoro as tuas lives, jogas bem bem. Obrigado pelo comentário Tiago, não jogo nada mano, dou apenas uns toques. Abraço também ao Rodrigo Monteiro. Montepulia, o Montepulia tem historial ou não? Pá, pelo menos... Montepulia tem algum historial, a assim, cena? É essa. Mete o Turino, não há espaço para o Turino mano. Não há espaço para o Turino. Não há espaço para o Turin, amigo. Não há nenhum espaço para o Turin. Pá, porque... Decisão difícil. A decisão difícil. Tira o Trash, não quero. Não quero. É a única equipa holandesa representativa nesta quarta Divisão, mano. O que é que estão a fazer? Estamos a fazer 4 Superligas Europeias. Da mais fácil para a mais difícil. Bem do TikTok, disse a Tina. Se bem bem, Tina. Usa o Freire da Live, ao máximo que puderes. também Portugal. Não vale a pena colocar o Saldem também mais vale colocar a Fiorentina, que é uma equipa com mais tutorial. Uh, opa, o que é que eu vou fazer aqui à minha vida, amigos? Meu Deus! Granada -get ou Getafe? Granada? Granada ou Getafe? Granada? Granada -get ou Getafe? Granada? Vai Granada, olha que se lixo, mano. Será que o Granada fez uma boa época na última, na última época? Ah, uh, Granada, granada Getaf, filha da mãe, mano, filha da mãe do pai e do. Uh. vai granada, mano. Vou tirar o granada e vou colocar a Fiorentina, que se lixe. Pá, alguém tem que sair, não há espaço para todos. Não é. O que é que eu posso fazer? Não há espaço para todos, que madeira. Pá, vai a Fiorentina. Vamos recapitular, amigos. Ok? Vamos ver aqui quais as equipas de cada divisão. Ok, amigos? Troca o Monte pelo Centro é maior que a maior campeão francês. Montpellier pelo quem? Pelo Centro. Quem é o Centro, mano? Pelo Santo Etienne? Montpellier é pelo Santo Etienne, é isso? Montpellier pelo Monza. Oh, mano, eu nem sei quem é o Monza! <laughs> a cena é essa. Quem the fuck é o Monza? Hum? Como é que é possível os youtubers terem, terem tantos subscritores e terem uh, tido um décimo das pessoas a ver? É normal, meu. Eu, eu, por norma, costumo colocar muitas pessoas nas lives porque eu sou uma pessoa dinâmica. Eu estou a tentar sempre falar com vocês, uh, estou a tentar sempre entreter-vos, ao contrário da maioria das pessoas que têm muitos subscritores, mas estão mais focados no jogo. Eu sou o oposto, eu estou mais focado nas vossas opiniões e comentários do que no jogo em si, ok, amigos? Uh, é isso. Tira o Guimarães e mete na terceira. Não, o Vitor de Guimarães uh, está na segunda divisão com o Braga eu vou mantê-lo lá. Agora, amigos, eu vou agora mostrar-vos as divisões em questão, ok? Esta é a quarta divisão da Superliga. Na divisão está... Fiorentina Fulham Getafe Bordeaux Erta, Guianc Leeds Malmo Montpellier, Betis Trabzonspor Ofanine, Assanebila Basak sair Boa Vista Brondby Young Boys, Celtic Big, Crystal Palace, Basileia, Copenhaga, Midit Land, 04, Utrecht, e é isso. vamos agora mostrar a terceira divisão. Terceira divisão, amigos. Tá bem, mas o Monza é uma equipa da segunda divisão, meu. Qual é o sentido que faria colocá-lo? Só por ter jogadores como o Balotelli. O Balotelli não é um título, é um jogador. Agora, a segunda. terceira divisão. Atlético Bilbao. Bézitas, Tondela, que é o meu clube. Atenção, eu vou jogar no Tondela, por isso é que o Tondela está aqui. Clube Bruges, CSKA de Moscou, Dinamo de Kiev, Dinamo de Zagreb, Fernebache, Galatasaray, Lokomotiv de Moscou, Borussia Mönchengladbach, Nice, Olympiacos, Pahok, Passos de Ferreira, Salzburg, uh, Anderlecht, Santa Clara, Shakhtar, Slavia de Praga, Spartak de Moscou, Wolfsburg, Victoria Pleasant... West Ham... E é isso... Segunda Divisão... Atalanta... Asia Alkmaar... Celtic... Eintracht Frankfurt... Everton... Feyenoord... Lazio... Leicester... Leverkusen... Lille... Marselha, Napoli... Lyon... PSV... Rangers... Leipzig... Real Sociedad... Roma... Braga... Sevilha... Vitória de Guimarães... Valência... Vila Real... Oberhampton... E é isso... Malta, primeira divisão: Ajax, Arsenal, Mônaco, Atlético Madrid, Dortmund, Chelsea, Barcelona, Bayern, Porto, Inter, Liverpool, Manchester City, Manchester United, AS Milan, Juventus, Paris Saint Germain, Real Madrid, Benfica, Sporting, Tottenham, e é isso. Meus lindos, são estas as quatro divisões que estão neste momento presentes na Super Fucking! LIGA! Uh. A maioria de vocês disse-me para jogar na terceira divisão, mas eu agora questiono-nos outra vez. Não teria mais piada começar na quarta divisão e tentar chegar à primeira? Eu vou vos ser o mais sincero possível. Pá, isto é uma loucura. Eu não sei se algum uma joga nesta dificuldade, mas eu vou fazê-lo. Eu vou jogar em Ultimate, ok? Eu tenho jogado sempre a lendário. Eu já venci tudo com o tom dela em lendário, ok, amigos? Eu venci a Premier League, torneio para época, a Champions. A Supertaça, a Carabao Cup e a Emirates Cup. Eu venci tudo pelo dela uh, na última época, certo? Eu vou jogar em Ultimate, vou colocar 100 milhões no tom dela. pá, não é grande coisa, vou conseguir construir uma equipa mais ou menos de 70 de dobrolo, pá, não é por ir além, e vou experimentar jogar em Ultimate. Já que em lendário eu já venci tudo, porque não subir a dificuldade e levar a fasquia e ver o que é que eu vou jogar em Ultimate, né? Uh, o que é que vocês me dizem? como eu vou jogar em Ultimate, pá, era melhor para mim começar na quarta divisão, que é para eu poder treinar um bocado, porque começar em divisões difíceis e Ultimate, a cena não sei se vai correr muito bem. Portanto, a minha ideia era começar na quarta divisão em Ultimate, como eu disse, a ir melhorando, ir evoluindo, ir treinando, pá, e subia divisão a divisão, subia para a terceira divisão, depois para a segunda e depois para a divisão Ultimate que é a primeira. O que é que vocês me dizem? O que é que vocês me dizem? Sem modo competitivo, sim, vou jogar ultimate sem o modo competitivo e vamos ver como é que isto vai ser mano. Vamos ver, pá, não sei se vai ser fácil, não sei se vai ser difícil, a cena é essa. Eu vou fazer nova sondagem no chat. Eu já fiz uma sondagem destas. A maioria de vocês disse-me para eu jogar na terceira divisão e não na quarta, mas vocês não sabiam disto, vocês não sabiam que eu ia jogar em ultimate. Agora sabendo que eu vou jogar em ultimate, o que é que vocês querem que eu faça? Não preferem que eu comece na quarta para me poder habituar e treinar um bocado? Porque em Ultimate não é fácil, não é? Uh, obrigado ao senhor Play por ter subscrito o canal. Vou voltar a fazer novamente a sondagem para ver o que é que vocês me dizem. Vou colocar a terceira divisão e vou colocar a quarta. E vamos ver o que é que vocês dizem desse lado vão botar no chat, ok? Estamos com 700 pessoas na live. A sondagem está neste momento realizada aí no chat. A única coisa que vocês têm de fazer é ir à sondagem, clicar na opção que querem e eleger aquela que vocês melhor querem, ok amigo? Bah, vamos ver qual delas é que vai ganhar. Se eu jogar na quarta divisão, eu vou fazer aqui uma troca. Estamos com 80% dos votos na quarta divisão. Eu fico contente, porque é melhor para mim. É da maneira que eu tenho mais tempo para treinar. Porque começar na terceira e ultimate, não sei se iria dar bons frutos, bons resultados. Né? Mas vamos ver o que é que a sondagem vai me dizer. Estamos com 220 votos. por agora vença a quarta divisão. Estamos com 75% dos votos. Vamos ver. Mete mais dinheiro, calma, o dinheiro que eu vou meter já vai ser aí dito por vocês. Acho que nem sequer é vale a pena continuar com a sondagem a maioria de vocês está-me a dizer claramente para jogar na quarta Divisão. Ok, vamos fazer o seguinte, amigos: vou dar por encerrada a sondagem e vou agora colocar o tom dela então, na quarta Divisão. Pá, vamos à quarta Divisão. A quarta Divisão, se não estou em erro, é esta. Uh, aliás, vamos à terceira divisão, vou tirar o tom dela por uma equipa que esteja neste momento na quarta divisão e vamos jogar na quarta divisão inglesa. Ok? E Eu acredito que consigo vencer tanto a quarta como a terceira divisão à primeira. Ok? É isto que eu estou convicto. A minha ideia é: vou para a quarta divisão, passo à primeira. Vou para a terceira divisão, passo à primeira. Acho que vou passar estas duas à primeira mesmo em ultimate. Na segunda e na primeira, vamos ver como é que vai ser. Em Ultimate, vai ser mesmo complicado. Mas eu acredito que já tenham um bom platel na altura, portanto. Já. Yeah. Mas bora lá, bora colocar o Tondela então na quarta divisão e vamos arrancar. Eu já vou perguntar-vos quanto dinheiro é que vocês querem que eu coloque. Vocês estão a dizer 200 milhões. Ok, esperem aí, primeiro deixem-me fazer a alteração. Ok, se não estão em erro, esta é a quarta divisão. Quem é que eu vou meter na terceira divisão? Na terceira divisão eu vou meter quem? Eu acho que vou meter o Aston Villa na terceira Divisão. O Aston Villa tem um bom historial. Aston Villa na terceira Divisão. O que é que vocês me dizem? Parece-me bem. Onde é que anda o Aston Villa? O Aston Villa já está na terceira. Eu nem sequer sabia disso. Pensaram que eles estavam aqui nesta quarta? Não, está na quarta. Ok. Vou meter na terceira. Exatamente. E vamos jogar agora na quarta Divisão, que é esta com o Tondela. Ok. É isto. É precisamente isto. Tondela está onde? Está aqui. É isto, meus amigos. Bora lá. Vou avançar. Exatamente. Ok, como vocês veem, eu normalmente jogo em lendário. Vou pôr em Ultimate. Só existe o FIFA. <laughs> Pá, estou entalado, amigos. Vai, vai ser uma experiência. Vai ser algo novo para mim. Pá, nunca joguei em Ultimate em live, mas... Vamos ver como é que a situação corre. Vou meter euros, como é lógico. Vou ativar as competências europeias. Janela de transferências ativado. Propostas para seleções... Pá, vou deixar ativado, que se lixe. Isto flexível, injeção de capital. Ok. Agora esta é a parte mais importante. Eu só posso injetar capital uma única vez. Vocês estão a dizer também para meter 5 minutos no jogo e não 6. Uh, ok. Pá, isso também é algo que ponderar. O Tomás Martins do homem aqui ao canal. Deixem-me saber o que é que o rapaz disse na sua donation. Uh, boas, Bruno. Uh, manda todos subscrever o canal. Faço vídeos, disse o Tomás. <laughs> Tomás, eu não dou shout-out desse tipo, amigo. Uh, ok, relativamente ao capital, 10 milhões, não é nada. Pá, 10 milhões e zero é igual. 50 milhões é praticamente nada, também não ajuda não a ajuda grande coisa. É. Pronto. 100 milhões, 200 milhões e 500 milhões. Eu não vou meter 500 milhões, Pá, 500 milhões está fora de questão, na minha opinião é demasiado. Uh, eu costumo meter 100 milhões. 100 milhões não dá para muito, Ok? Não dá para muito. Mas. Já dá para alguma coisa. Já dá para alguma coisa que não é mau. Pai, depois temos 200 milhões. O que é que vocês querem? Eu vou fazer uma sondagem aí para que vocês possam votar. Põe um questionário. Sim, eu vou pôr o questionário. Outra coisa importante, amigos. Mais uma vez, quero agradecer o vosso apoio. É uma loucura, mano. Eu fico sempre perplexo com o apoio que vocês aqui me dão. Estamos com 720 pessoas na live. 720. Não esqueçam de subscrever o canal e dar like. Caso vocês queiram aderir, botãozinho azul para aderir, pá. Eu por cada adesão vou prolongar a live durante mais 20 minutos. Portanto, caso queiram fazer, já sabem. Agora, eu vou colocar aí no chat. Eu vou meter 5 opções. 50. Pá, espero que ninguém bote na 50, senão estou entalado. 50 é demasiado pouco, na minha opinião. Vou meter 100 e vou meter 200. Maltinha, se vocês gostam de mim, não botem na de 50, por favor. 50 é muito pouco. Pá, podem botar na de 100. Na de 100, pá... Tranquilo, agora 50 é muito pouco. Let's rumble, let's get it! Quero ver o que é que vai ganhar. Já fiz a sondagem, amigos. Sondagem disponibilizada aí no chat. Desativar as competições europeias porque só vão estar equipas fracas. Olha, boa ideia, mano. Boa ideia. Mais vale desativar as competições europeias porque de facto só vão estar equipas fracas. Excelente ideia aí do nosso rapaz. Deixem-me só alterar. Ah, então. Caramba, aí, deixem-me só entrar aqui no FIFA porque eu estava no chat. Ok, desativado. Ah, relativamente à quantia que eu vou meter. What the fuck? Mano, vai ganhar os 200 milhões. Quase 500 votos. 73 fucking por cento. A botar em 200 milhões. Vocês são malucos, amigos. Nós vamos ter arame, Arames... Eremos que nunca mais acabes, ui? Ai meu Deus Vamos -me fazer aqui uma equipinha bem interessante, amigos Vou dar mais 10 segundos para vocês votarem Estamos com 800 pessoas 500 votos 10 segundos e vou encerrar a sondagem 200 é muito? Pois, não sei se não será muito Ok, sondagem encerrada A maioria quer que eu, em, quer que eu coloque 200 não acham que 200 milhões é um exagero, amigos? Ah oh, pá, eu meti antes 100, porque 200 milhões, se calhar, é muito. Eu vou jogar em Ultimate, ok? Eu vou jogar em Ultimate, certo? Ultimate é Ultimate, é verdade. Né? Ultimate é Ultimate. É difícil. Pá, mas 200 milhões não será muito? 200 milhões não será demasiado? <laughs> Devia ser 100, pois, yeah. Eu não sei se 200 milhões não será um exagero. Mete o máximo, não, não vamos ter máximo nenhum, não vale a pena jogar com 500 milhões, isso é um ultraje. Não necessita assim tão dinheiro. Mete 200 com 100 aos pouco. 200 e chega. A maioria está a dizer 200, OK. A maioria está a dizer 200. A maioria do chat quer mesmo que eu coloque 200, portanto, pá, não sou o comando, mano. 100 é pouco para o ultimate. Ok, vocês estão a dizer que sem se milhões é pouco para a dificuldade que eu vou jogar. Ok, pronto, fica 200. Pá, vocês botaram, vocês botaram, acabou, não há muito a fazer. Estamos na Superliga, na Superliga toda a gente tem direito a petróleo e o tom dela não poderia ser exceção, portanto, petróleo para o tom dela. Agora, amigos, vamos ao estádio. Qual é o nome do estádio? Qual é o nome do estádio? Não dá para meter 150, mano. Só dá para meter 100. Bom -me meter, qual é o nome do estádio? Lebaste com um pau? Lebasto com um pau A.K.A. jj Parece-me bem pá. vocês querem me dar o um nome do que isto com um pau Pá, tá fixe ou não vocês têm a Take querem o Take temos o Take e Lebasto com um pau qual é o qual é que bem o com um pau ou Take vocês estão a dizer João Cardoso ah <laughs> João Cardoso é demasiado banal mano temos que fazer aqui algo peculiar hein? Ok, vocês estão a dizer o take curise Take. Como é que ele diz? Take care ease. Take. Como é que o JJ diz isto? Take care Take care ease. Ok, take care ease. É tipo isto, não é? Take care ease. Mais ou menos. Take it easy. Oh mano, mas ele disse isto de uma forma mesmo peculiar, estás a ver? Está a dizer do. Da pandemia, diz o Felipe. Esse também estava tá bom, mano. Esse também estava tá bom. <laughs> Pá, vai este. Take care easy. Take care Pá, falta o E. Eu acho que ele diz com é Take care Take care Pá, está feito, amigos. Está feito. Uh, aplicar e sair, como é lógico. Estão preparados? Pá, vou meter 5 minutos. Vocês disseram para colocar menos um minuto, portanto. O que é que vocês me dizem aqui? Fica assim, amigos. Digam lá se está tudo bem. Dificuldade do jogo, dificuldade máxima. Vamos jogar em Ultimate 5 minutos cada um. e Euro. Competições desativadas. Não há competições europeias para ninguém, porque senão a dificuldade é pouca. Pá, janela de transferências ativada. Propostas ativado. Flexível. 200 milhões. Estádio take -rease. Está top? Mete 6 minutos. Desativa as competições europeias. Já fiz. Eu costumo jogar 5 minutos, meu. Eu costumo jogar 6, a malta diz para meter menos 1, um, para meter 5. 500 milhões, não, não vou meter tanto quito quanto isso, mano. É take it easy. Eu não sei se ele diz assim, ó oh azar. Não sei se ele diz mesmo take it easy, sinceramente. Simular até meio da temporada, não. Pá, eu vou jogar para ganhar, mano. Eu vou jogar para subir a divisão, como é lógico. Matias Moussa, -me Amarega Stadium. Mete 5, ok. Vocês estão aí dizer para meter 5 minutos, eu meto. 5 minutos é o que vocês querem? Está tá tudo pronto, amigos. Podemos avançar? Edito ao treinador, mas eu não posso editar ao treinador depois. Eu não posso editar ao treinador depois, tenho que fazê-lo obrigatoriamente agora. Bruno, não apanhe-se em modo competitivo. Eu não vou pôr em modo competitivo. Eu A jogar em ultimate vou tirar esse modo, como é lógico. Não vou jogar em ultimate modo competitivo. Daqui a bocado, pá, deixa a barba que e vira o J libera 10 Eu não sou assim tão bom jogador quanto isso. <laughs> Oh, com caras. Eu vou fazer nova sondagem, meu. Vocês estão a dizer para meter 5 minutos, vocês estão a dizer para meter 6. 5 mina. 6 mina. Pá, malta. Sondagem realizada no chat. embora Siga. E também vou tirar as propostas das seleções. Já joguei demasiadas vezes com a seleção, acho que não vale a pena. Estar a jogar com a seleção também. Onde é que está? A propósito, de seleção desativado. Isto aqui não dá para fazer um meio termo, pois não? Não. Só dá para colocar 100 ou 200. Se não, metia 150, mas ok. Basta cansar de tanta época. Vão ser 4 ou mais. Ok, eu meto 5 apenas. Eu não vou jogar os jogos todos na íntegra. Eu vou simulá-los, ok, amigos? Eu vou, eu vou jogar e simular. Vai ser num 50-50, portanto. Ok, temos 400 votos. Se um... 3 em cada 4 pessoas pediram para eu... Para eu fazer isto em 5 minutos. Portanto, ok. Ah, não vale a pena eu estar com as seleções ligado, mano. Eu já joguei várias vezes com Portugal. Já venci o Europeu com Portugal. Já venci o Mundial com Portugal. Já venci tudo que havia para vencer com Portugal. Não vale a pena jogar mais com Portugal, tipo. Não, não vale a pena. Bora, meus amigos. Vamos avançar. Momento histórico. O Tom Dela vai assinar na 4 Divisão da Superliga. Boas, Bruno. Tudo bem? Continua assim, sou teu fã. Abraço, Ulisses. Grande abraço para ti. estamos juntos. Siga, mete competições europeias. Não vale a pena meter competições europeias porque o foco vai ser nesta liga. As melhores equipas da Europa já estão nesta liga, amigo. Não vale a pena ver equipas europeias, pois estas são de facto as melhores ligas. A Champions não é nada compartimento com esta liga, estás a entender? A Champions iria ter equipas fraquíssimas, portanto não tem muito cabimento e saber. Ah, dito isto, amigos, para lá. vamos começar em 3, 2, 1. Está tudo, não está? Ultimate 5 minutos, euro desativado. Janela de transferências, sim. Proposta está ativada. flexível. 200 milhões. Siga. Lindo. Até que easy, Não sei se é, Mike. Opa, de qualquer das maneiras também não interessa. Vocês a qual era o objetivo. Bora. Uh, não dá para criar nova carreira. Bruno, não és grande, és big. Mais uma donation de 2 euros por parte do Felipe Santos. Este rapaz é louco, amigo. Uh, qual é... Malta, olhem hein? olhem só desde quando eu estou a fazer épocas. Desde 7 de novembro, meus amigos, que eu estou a fazer épocas. Fiz uma com o passo de Ferreira com o Oberhampton, com o passo de Ferreira, com o tondela e outras diferentes amigos. Vou me lá de lado e outras. Olhem bem a quantidade de épocas que eu aqui tenho. Pá, vai, vai ser neste, meu. vai ser neste. O que é que se há de fazer? Vou meter aqui super liga tondela. Tondela. Super liga. Pá, esta liga vai ser mesmo engraçada, mano. Nos vamos agora ao mercado. Tenho a certeza que pretende substituir o Tondela é em cima deles. Claro, mano. Não tenho, não tenho outra opção, não tenho mais slots. O que é que eu posso fazer? Não posso ser nada, amigo. Tem que ser. Liga. Ah, ok, vamos escolher o que me dá mais dinheiro. Vamos escolher este. <clap> Jesus, amigos. Estamos com 810 viewers. Que lindo, amigos. Vamos ver aqui. Esta é a equipa do Tondela atualmente, olhem para isto. Eu vou despechar estes maramelos todos, amigos. Vai isto tudo de bela, vai tudo para a rua, amigos. O Tondela vai ficar deserto. Estamos ali com 200 milhões, exatamente, olhem aqui, amigos. Jesus, guito, mano, olha bem para isto, olha bem para isto, amigos. Ai, meu Deus. Olhem, antes de começarmos a. Uh... antes de irmos ao mercado verso o Santa Clara ou passo Ferreira? Prefiro o passo de Ferreira, mas gosto de igual de forma de Santa Clara. Antes de irmos -me ao mercado, vou colocar a equipa toda à venda. ok, amigos? Vou mandar isto tudo para a rua. Bah, vou mandar isto tudo para a rua porque. Ah, o que é que eu fiz, mas Não é nada isto que eu quero fazer. Ah, porque vamos fazer uma equipa nova, como é lógico. Oh, obrigado ao Bruno Alves por ter subscrito. Como é que o Bruno Alves me subscreveu? Eu subscrevi-me a mim próprio. Eu subscrevi-me a mim próprio, tipo, what the fuck. Ah, ok, este gajo está por empréstimo. Bah, vou terminar o empréstimo dele. Não vale a pena. Bah, vou terminar. Ok. Paguei para terminar o empréstimo. Não sei se deveria ter feito isto. Que se lixe. Nós íamos onde? Estes já estão. Já estão. Ok. Vai para o empréstimo. Empréstimo. Terminar o empréstimo. Ok. Não vou terminar senão tenho que pagar. Portanto ele fica. Este vai. Este vai. Não. Não quero pagar. Obrigado. Podes ir. Vai indo. Já te apanho. Nem to be. Não, não. Ok. Ok. Já está. Está tudo, amigos. Vamos começar a comprar. Como é como, como costumo dizer, Let's Rumble. Bora. Uh, já temos aqui. Empréstimo de jogador acabou. Ok. O motivo foi de Bela. Tudo para o mercado, amigos. Olha, já estou com negativo. 23 mil pau porque eu despechei aquele gajo. Ok. Bora vamos começar pelo guarda-redes guarda-redes amigos é uma coisa de cada vez senão nem vai ser bom mano senão nem daqui a... nem simos daqui a amanhã vamos começar pelo Djendeleit e Buffon hum? vocês também ser para contratar o Buffon vamos ver se está ok dá para contratar o Buffon vocês estão a dizer para dar um euro ao Buffon ok pá, parece-me bem aliás não dá para uma troca por troca uma troca por troca tipo este marmelo pelo Buffon não Uh, ok. Quanto é que eu suposto eu dar? Comprar o bufão a zero? Ou dar a um euro? <laughs> Mano. Eu vou comprar o fucking dos bufões a um euro. Está feito. Olha, o bufão está feito. Pá, já temos guarda redes suplente. Bora. Eu ainda vou contratar mais guarda-redes, ok? Eu vou ter de contratar dois. Um para jogar a titular, o Buffon, mais um suplente. Um suplente que blua bem. Pá, nós vamos fazer uma equipa de raiz, ok, amigos? Nós vamos construir uma equipa de raiz. Obrigado ao grande Carlos Daniel. Como é que é, meu menino Carlos? Tudo bem contigo? Eu não quero é que a malta, hã? Grande abraço, obrigado pela tua subscrição, amigo. Muito caro, diz Marega. Sem dúvida, mano. Safa optasse em clube, dizem vocês aí no chat. Ok, primeiramente, deixem-me fechar o contrato com o Buffon. Primeiramente deixem-me fechar aqui o contrato com o Buffon. Porque já está. Pode fazer uma equipa de jovens. É isso que eu vou fazer mano. Eu vou fazer uma equipa de jovens. Eu sei que não parece. Mas é isso que eu de fazer. Ok. Bah, vou tentar fazer aqui uma equipa de jovens para evoluir. Eu vou estar 4 épocas no Tondela. Portanto é importante ter uma equipa de jovens. Para conseguirmos evoluir bem época após época. Ok. Ele aceitou. O Buffon é jogador do Tondela. Já temos um guarda-redes. Agora. Ao puto, para o puto banco. Vocês estão a dizer para ver o Safanov. O Safa nem sequer aparece, portanto, pá, não faço a menor ideia daquilo que vocês me dizem. Há quem diga também para ver o Meslier, pá, há 20 anos, pá, jogador do Leeds, vai para a lista, vai para a lista, sim senhora. Contrata um guarda-redes suplente a chamá-lo Autor Morales, já joguei com ele, pá, quero variar um bocadinho, pá, quero jogar com outros jogadores que ainda não tenham experimentado. Mete alguns mais beijos no banco, sim, por isso é que eu tenho um bufão. Pode ir para o banco também. Safonov, Ok. Safonob. Safonov 21 anos. Está no Bayern. Na final de contas está com o clube. Obrigado ao Ivan Silva por ter subscrito o canal. Qual deles é que vocês querem? Meslier ou Safonob? Ui, este gajo é muito bom, mano. Este gajo tem, bom, tem bons mergulhos. Jogo de mão. Jogo de pés. Reflexos. E posicionamento 192 um dois com 21 anos. Pá, parece-me bem, o que é que vocês me dizem? 91 potencial. Ok, pá, vamos adquiri-lo. O jogador não está disposto a mudar-se. Olha que bom, olha! <laughs> Obrigado, mano. Vamos ao Meslier, então. Meslier, vai ser a primeira aquisição por parte da formação Tom de Lince, a seguir ao Tom, A seguir ao Buffon. Quanto é que vale o Meslier, amigos? Pá, toca lá a dizer me quanto é que vale este marmelo hum? Pá, vou dar o Baba Cardinhacia, né? Baba Cardinhacia. Uh, quanto é que vale o marmelo? Pá, ele lucide em no chat dizendo-me quanto é que vale este esbelto indivíduo que eu quero comprar. Oh nana! What's your name? Oh nana! Pá, o Nana é muito caro, mano. Pá, eu tenho 200 milhões, a verdade é essa. Eu estou cheio de cash in the banks. Sabem quem é que eu quero comprar? João Félix, é? João dos Félix, esse menino é o que eu quero comprar. Pá, vou dar nome de Vocês estão a ser para dar. Uh, uh, aquele que custa 10, portanto. 5, 4. Então é 10, 5 ou 4, amigos. Vocês estão-me aqui a trollar. Vocês estão-me aqui a dar um scan. Obrigado uh, ao Curto de Goma. <laughs> curto de quê, pá? Tu não tens idade para isso, mano. Tás, mas é maluco tu. É, eu estou entalado com vocês, mano. Eu estou a olhar para o chat. Há é uma que me diz que vale 5 milhões e outra moto que me diz que vale 10. Ah, mano, tipo, vocês estão. pá, eu fico em aqui agora? Pá, comentem apenas caso vocês saibam efetivamente o valor dele. Senão eu vou estar aqui entalado com o chat, amigos. 10 é o valor. Ok, vai isto então. Vai isto. Dá 7, confia. Mano, se eu dou o barpay, eu vou-vos mandar uma lapada a cada um até vos vir ao contrário, eh? Uh, tivemos aqui uma donation de um euro por parte do PayPal. Olha, o PayPal doou um 1 euro. <laughs> Coisa linda. Deixe-me saber o que é que o rapaz disse. Uh, Olá, Bruno. Finalmente posso te doar. Espero que gostes do dinheiro e és o meu youtuber preferido. És o único que te dei dinheiro. Mano, muito obrigado pela donation, amigo. Pode não ser a quantia maior, mas o dinheiro ajudará, como é lógico. Portanto, grande abraço para ti obrigado mais uma vez de fundo do coração por esse ato. Uh, vou dar 10, amigos. 10 milhões e um mês de é nosso. Pá, vou diminuir aqui um bocadinho o percentual. É nosso, observem. Eles pedem 13. Ah, pá, não estamos a chegar a Bom Porto, meu. Não estou a chegar a Bom Porto. Eu também estou cheio de guito, mano. Na verdade é essa. Eu estou aqui a brincar quando estou cheio de, de dinheiros. Será que vamos conseguir contratar o João Félix? Ai meu Deus, era lindo, amigos. Era lindo ter ali João Félix. Hum? Porquê é que não metes os membros a um euro? Assim dava, diz o Fisquinha. Ah, pá, tem que ver. Eu não sei sinceramente se na altura dava para colocar a 1 euro. Pá, de qualquer das maneiras, se eu colocar os mesmos a 1 euro, eu ganho tipo 50 cêntimos com isso. Que é, que é bem dizer nada. Por isso é que eu coloquei na altura a 1,99 euro. 99. Ah, pá, está tá complicado, amigos. Já vou dar 11 11,500. 11,500 e vou diminuir mais uma vez a percentual. Vamos ver o que é que ele nos diz. Aceitou. Ah, vai ponderar, mano. Irão Irão, irão ponderar. Ba Ele vai ponderar. Ok, vai ponderar, que pondere. Gastas no Félix, ficas liso. Eu não sei quanto é custou o João Félix. Agora deixa caber. João Félix, 20 anos. O Félix custa 80 milhões. <laughs> ai, meu... ai meu Deus. Ai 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 ai, mano. Eu estou ma... tentado, meu. Segurem-me, manos. Segurem-me. <laughs> ai meu Deus. Entretanto, tivemos a primeira adesão da live. O Grande de Fisquinha. Uh, aderi ao canal nível 1 pela primeira vez. Coisa linda, meu. Grande abraço para ti, Fisquinha. Seja bem-vindo neste momento à secção de aderentes. Para além de uma cor diferente no teu nome, a partir de agora terás, como é lógico, emojis exclusivos só para tu utilizares. Fácil. Oferece 105 municípios Está bem, mas eu preciso do Guito. Eu preciso do Guito. Uh, bora. Manos, vamos agora para laterais. Laterais. Para boa esperar pela resposta do gajo, não é? Vou esperar pela resposta do gajo. Eu não sei se vai demorar, vai demorar muito ou vai demorar pouco. né? Mas os laterais, que laterais é que vocês me indicam? Ei que confusão, mano. Tenho uma proposta pelo Rafael Barbosa. E o Meslier ponderou. Ok. Uh, ei, só mensagens. Olhem para isto, amigos. Está tudo chateado comigo. É, é. Eu estou a responder a todos da mesma maneira. Pá, eu sinto-me um player. né? Aqueles gajos que falam com mil e uma gajas, eu sinto-me um gajo desses. Porquê? Porque eu estou a mandar a mesma mensagem para todos: É bebê, estás linda. Olha, nunca te vi tão bonita como estás. Copy-paste para todas. <laughs> Meu Deus, mano. Enfim. Uh, esperem aí. Eu já vou ver os atrás Eu vou aceitar a proposta do Tebente. Ok, eu vou vender o Rafael Barbosa 2 milhões. Bacana. E eu vou aceitar a proposta do Meslier. Uh, 12 milhões e meio com 19% Pá, 19% é muito né? eu queria era diminuir um bocadinho a porcentagem mas a percentagem está um bocadinho elevada era isso que eu queria diminuir e aí, vocês estão aí a dar sustentes laterais que nunca mais acaba eu só quero diminuir a porcentagem só quero a porcentagem mais baixa 14 milhões amigo, Pá, também é 880 vamos lá, 13 13 milhões sem percentagem eu aceito o que é que tu achas? parece-te bem? não, parece-lhe mal Bah, está mais complicado do que aquilo que eu previa. 13 500 sem percentagem. Parece bem? Está melhor de ou não? 14,800. Pá, estamos a chegar a bom porto. Bora lá, eu vou te dar 13,750. E tu agora vais assinar, certo? Tu aceitas? Aceitas que eu e 14,5, está melhor. Vou dar 14 milhões 14 e está no papo. O que é que me dizes? Parece bem? 14,500, está estabelecido. Ok, vou aceitar. Siga. Vamos agora assinar o contrato com o <laughs> Vocês estão em dizer Eu vou comprar o teste, mano. Vou comprar o Dez. Nunca joguei com o Sérginho teste. vou comprar-lhe para o corredor direito, portanto. Vou comprar sim senhor o Pelo Para o corredor esquerdo, temos o nono Why not? O nono ali para o corredor esquerdo. Ainda precisamos de gajos para o banco. Vocês estão a dizer uma o Malásia? Pá, a Malásia faz-me lembrar uma música. Eu não sei concretamente qual é a música, mas é uma música assim ou não? Se calhar sou eu que estou a ficar todo comido da tola. 5 anitos para o Meslier, bora. O gajo pede 4 anos. Ui, 4 aninhos. Ele pede 13, quer 4. Bracardi, defesa esquerda do Lille. Bracardi? O único Bracardi que eu conheço é aquela da de Bem boa. <laughs> uh, ok, vou aceitar isto, como é lógico. Zaido e Manafá, compra o gol de Kantia. Não, no Gol de Kantia tira um bocadinho o realismo do jogo, não vale a pena. No Golcante ia tirar um bocadinho o realismo do jogo, pá, porque estou na quarta Divisão, não vou comprar, não vou comprar um jogador tão caro quanto isso. Portanto, yeah. Ok. Malta, segunda aquisição do Tondela: temos Buffon e Meslier. Parece-me bem. Deixem-me só colocá-los aqui na equipa. O Buffon vai para a equipa titular, o Meslier vai para o banco. Malta, fantástico. Meslier e Buffon. Ok. Começamos bem. Bora, dois já estão. Deste de Mendes, ok. Eu vou começar pelo teste. Vamos começar pelo Serginho teste para o da direito. Sejinho teste. Lateral direito do Barcelona, 19 anos que apenas tem, amigos. É um. Ah, não é nada disto. Mano, quem é este? Matia 10. Não é nada disto. Sejinho teste. É este. Bora, vamos começar por ele. Ah! Ah, mano, é sério, filho de uma mãe. Que filho de uma ganda mãe, ganda pai, hein? porque senão ele não era nascido, né? É preciso dos dois. Não quero, gajo. Olha. Olha, se calhar pode vir de empréstimo. Duvido que ele venha de empréstimo, mas pronto. Empréstimo com a opção de compra, é isso. Eu quero empréstimo com a opção de compra. Ok, ele aceita. Pá, não dá de uma maneira, dá de outra. Ah, pode ser um anito. Pá, não dá de uma maneira, dá de outra, né? Diogo Daló, Grimaldo, Malásia, Rubano Binagre, Pedro Porro <laughs> Pá, vocês estão aí? Ok, vou para 50-50, bora ah, Quer é que subscreva o canal? Quem é que foi o marmelo que deu aquela subscrição maravilhosa? Foi o Gonçalo Cadê é Gonçalo, maninho? Obrigado pela tua subscrição 15.800, O que é que vocês me dizem? Aceito pelo pelo 75, 15 milhões e 15.800.000 Pá, é muito, é pouco, como é que é? Bruno, leva até que horas eu estou a fazer mais 20 minutos de live a partir da meia-noite por cada adesão. Por agora tivemos uma adesão, portanto, ainda vamos ter mais que? Quase 2 horas em live, portanto fiquem por aí. A slideou para fazer decor nos treinos do tondela. que maluco mano. Vocês estão a dizer que há ah, que é um bom negócio. Pá, eu queria diminuir um bocadinho, mas não sei se ele não aceitaria. Eu queria diminuir um bocadinho, tipo, pá, 14. 14 e estão a ver? O que é que ele me diz? Será que ele aceita? 7.600, pá, pois, uma madeira é este. Uma madeira é este, meu. Uma madeira era precisamente este. Que ele não aceitasse. Pá, uma madeira é este, meu. Caramba! Opá, eu vou tentá-lo depois. Calma, daqui a uma semaninha já podemos tentar outra vez. Agora, vamos ao Nuno Mendes. O que é que vocês me dizem? Nuno Mendes, lateral esquerdo da formação Leonina. Lateral esquerdo do Sporting. Ok? Bora lá. Sim, porque ela vai evoluir mais e vai estar andar Underpay. Olha, mano, já não deu. Daqui uma semaninha eu vou tentar outra vez, ok? Não se preocupem. Daqui uma semaninha eu vou tentar outra vez o teste. Nuno Mendes. Obrigado ao Cruz Júnior por ter subscrito o canal. Ninguém quer, mano. Que idiotice. Eu vou fazer o mesmo. Tipo. Obrigado ao Luís por ter subscrito. Mano, porquê? Porquê, mano? Ah. Não quero. Ah, uh, o Felipe renovou a sua adesão. Aliás, não renovou a sua adesão. Ele deu um improbo à sua adesão de nível 1 para nível 2. Ganda Felipe, mano. Olha, Felipe, eu vi no Instagram o teu cão. Não sei se é qual é o dela, mas o teu cão é lindo, by the way. Pá, eu fiquei a dizer isto, mas agora que me lembro disso, pá, why not? Hum? Mano, what the fuck, meu. Vocês estão a dizer o Alphonse Davis, mas o Davis é muito caro. se assim, cena é essa. Alphonse Davis, 19 anos. Ele é carérrimo ou não? Ele deve ser carérrimo. Duvido de ter dinheiro para ele. Ou tenho. Ninguém quer vir para o tom dela. O nono menos não quer. É porque estás na quarta divisão. A sério, mano. É porque eu estou na quarta divisão. Oh meu Deus! Estou triste agora, mano. Agora estou triste. Fogo. Estou lixado. Ninguém vai querer vir para a equipa. Vou ter aqui uma equipa de marreta, já estou a ver. Vou ter uma equipa de marretas, já estou a ver. Estou na quarta Divisão, vou levar na Peits. Hum? Já estou a ver que sim. Vocês estão a falar do Daló? 21 anos, Diego Daló para o corredor direito. Pá, o Diego Daló é melhor que nada. Este jogador encontra-se atualmente emprestado a outro clube. Não dá, está emprestado a outro clube. Brandon Williams. Vocês têm o Grimaldo. O Grimaldo é caro, mano. Mas vale é começar por comprar os jogadores jovens, não é? ele errado no Grimaldo, 38 milhões, não vou gastar dinheiro no lateral. Não vale a pena. Uh, eu estou a ver os laterais. Eu estou a ver os laterais, ok, amigos? Estou a ver os laterais. Vocês estão a ver Malásia. Malácia? Chirel, Malácia, 20 anos. Ok, parece-me ter uma boa carta. Why not? Será que ele bem Bem, Malácia alé. Malásia. bora. Vai aos jogadores com cláusula. Calma, eu já vou ver isso. Alguém me sabe elucidar acerca do valor deste esplêndido lateral com um bom bronze, penteadinho magnífico e um sorrisinho maroto esbelto? Alguém me sabe dizer quanto é que custa este indivíduo magnífico do Feanord? Que eu por acaso não estou a ver quanto é que ele vale. Pá, vou dar o Felipe Ferreira, why not? Felipe Ferreira. 8 milhões, dizem vocês. 10 milhões. É sempre 10 milhões, mano. Vocês. É sempre 10 milhões. 7, 12. Ei, mano, pá, comentem caso vocês sabem o valor dele, mano. Não comentem cenas à tua mano. É que eu tenho malta a dizer que ele vale 5 e malta a dizer que ele vale 25, pá, e é uma discorporação muito grande. Há ah, malta a dizer que ele vale 7. Ok, vou bufiar me nessa malta que diz que ele vale 7. Vou fiar-me nessa malta que diz que vale 7 e vou propor isto. Pá, vou propor isto. Não sei se ele vai aceitar ou não, de qualquer das maneiras, vamos ver. Ele balia mais, mano. É o que eu digo, eu não posso confiar no chat, meu. 15,5 no só FIFA. Estou entalado. Vamos ter de ver estes dois depois. Daqui a uma semana vamos ter de ver o Malas e o Death. Ok, amigos? Daqui a uma semana vamos ter de ver estes dois outra vez. Porque eu tenciono é adquiri-los na mesma. Bora. Uh, próximo jogador. Próximo lateral. Balo 15, pois. Agora já sei, mano. Agora já sei, né? Tens -se o Lumpy. Não quero o Lumpy, mano. Não gostei muito dele quando joguei. Não gostei muito dele quando joguei. Ah. Uh... Acho que falta alguma coisa a nível defensivo. Vocês também estão a dizer Malcuee Ei o Malqui mano. Malcuee 28 anos 28 anos Malqui. Brandon Williams Brandon Williams 19 anos Atenção Brandon Williams A cena que não sei se né? Brandon Williams Será Será? Aarons, ah, já joguei com o rapaz. Estou a tentar inovar um bocadinho no que toca aos jogadores que vai jogar. Brandon Williams. Ah, posso experimentar, porque não? O Arnold. Ah, o Nazinho. O Nazinho é de Sporting. Obrigado ao United Kingdom por ter subscrito o canal. O Nazinho existe no FIFA sequer? Existe, mano. Este miúdo é de Sporting. Eu vou comprá-lo. 16 anos, porque não? Eu vou comprar o Nazinho, meu. O jogador não está disponível a mudar-se. Ok, vai de empréstimo, mano. Vai de empréstimo com cláusula de compra. É uma cadela, chama-se por ironia do destino FIFA. Uh, diz o Felipe. Mano, tu colocaste FIFA ao nome da tua cadela, mano. Não pode ser, cara. Caso estejas desaciado com o jogo, vais dar-lhe uma paulada. <laughs> Pá, mas é mesmo cute, by the way. Bora, vou tentar comprar o um Nazinho através disto através de empréstimo com a opção de compra. g 2 Lucas Nets. E obrigado pela donation do Exir Felipe, by the way. Walter Peters, Backnoman. Também já joguei com o Backnoman. O TR Correia não seria mal pensado. Uh, ok, eles pedem. Ok, por mim está bem. Este gajo joga mesmo muito bem pelo Sporting amigos, Atenção. Uh, quanto é que eu peço por ele? Quanto é que eu peço pelo Nazinho? O Nazinho deve ser baratíssimo. E ele tem 60 de abrol. Está bem, mas ele vai evoluindo. Ele tem 16 anos apenas. Ele vai evoluindo. Pá, dou 500 mil euros por ele. 500 mil euros pelo Nazinho. Eu acho que ele não deve ler muito mais do que isso, ou não? Pá, 500 mil pau? Nem sei, mano. 525. Lá vai isto. Obrigado a Maria por ter subscrito o canal. ganha beijinho, Maria Manuela És linda, Maria. Ok, eu vou aceitar. O Nazinho vai assinar pelo clube. Siga, 16 anos. Qual é, qual é a liga que vais criar? Já criei. Criei quatro super ligas. Vou começar na mais fraca e vou subindo até a mais difícil. Ok, está feito. Uh, agora, vou, vou tentar comprar o Brandon Williams. Bo... Não dá. O Brandon Williams não está disposto a mudar-se. Diz-me um clube para fazer modo carreira. Passo de Ferreira. O Brandon Williams não está disponível a mudar simplesmente. Já viste a face do Bruno Leite no FIFA? Acho que já. Na última temporada que eu fiz. Fantástico. Está mesmo realista. Uh, obrigado a Catarina Inácio por ter subscrito o canal. É só raparigas, coisa que eu não estou a entender. Grande beijinho Catarina. Vocês estão a dizer Thierry Correia. O gajo é craco mas será que ele quer vir para o Tondela? Será que o Thierry Correia quer vir para o Tondela? A ver, vamos. Duvido. Pá, tem uma boa carta. Vamos ver. Está no Valencia. Bora! Equipa! Tierry Correia aceita a bipotão dela, o que é fantástico. Siga. Quanto é que vale uh, o Tierry Correia? E eu vou dar o Felipe Ferreira, ok? Quanto dinheiro é que eu dou? Lucas Nets. O Nets é um bocadinho. pá, ele tem pouco barolo, mas o Nazinho também tem, portanto. Não sei. Até poderá vir. Se ele não aceitar, o pão morre, diz o José Oliveira. Não morre, não, aceitou. Oh, lá, bom vocês começarem a dizer isto, aquilo e aquilo outro. Mano, eu começo a duvidar de vocês. Mais vale abrir aqui o Sofi e Mais vale abrir o Sofi e porque vocês são duvidosos. Os últimos uh, negócios têm sido um fiasco porque vocês têm medido as bolas errados. Thierry Correia. Agora deixem-me pesquisar aqui. Thierry Correia. Pá, tenho 74 Tobrol e ele atualmente vale 6 milhões e 500. Bem. Vocês aí, vocês aí no chat a dizer 15 milhões e outravestal drabam, seus sacanas. Querem que eu dê o barpay? 6 milhões e 500 ao calabal. bora. Uh, eu vou dar 4 milhões e meio. Aliás, vou dar 4 milhões mais 15%. Siga. Tia Correia. Assina meu menino português. É para o tom dela. É para o tom dela, tu vais assinar, tu vais jogar e aqui vais vencer. Tia Rico Correia bora. É agora. Estou a sentir. Estou a sentir. Ah, não, não assinou, infelizmente. Uh, Deixem-me cá dar outro lateral. Vou dar o Bebeto. Bebeto mais 4 e 500. Bebeto mais 4 e 500. Será? Não, ele pede 9,500. Amigo, está difícil. Uh, vou dar uh, 6 e 500. Não dá para dar uma de banda futura, portanto 6,500 apenas. Ele continua a pedir 9. Vou dar 7,500. 7,500 e temos negócio. É agora. Ele vai aceitar. Querem ver? E está. Vai refletir, mano. Filho da mãe. Contrato ao Gonçalo Inácio, calma. Estou a começar pelos laterais. Eu já vou aos centrais, ok? Primeiro laterais, depois centrais. Está muito caro. Não está nada, mano. Tenho 200 milhões, por amor de Deus. para 200 milhões, o que é que é isso? Não há é nada. Bem, vou passar aqui uns dias para poder ver os outros jogadores para ver se eles vêm, são benditos e etc. Por... Ok, proposta de empréstimo. O um nazinho, mano. Mano, um gajo com 60 dobro BroL recusou o bipotão dela. 60 dobro mano. 60 dobrol. Minha Nossa Senhora, como é que é possível? Hã? Tiago Dantes e Eduardo Cores, mas espera aí, deixem ver estas propostas. O Lorrinha quer contratar o Beto. Ok, 7.500. Sério, eu aceito já. Ah, eles aceitaram a minha proposta, ok. Uh, Deixem-me só despechar o Bebeto. O Bebeto vai de Bela, mais diga entrar está no clube. É isso, meu menino. Bebeto e Rafael Barbosa, os dois de Bela. Siga. Uh, quanto ao TR Correia. Ele assinou, amigos. Ele assinou. Oh yeah. Oh yeah. Lindo. gosai uh, Baku. Me babu, dizem vocês. Obrigado Luís por ter subscrito o canal. Ganda Luís Pinto, amigo. Tu és dos meus, amigo. Obrigado pela tua subscrição. Bora. Quanto é que ele bala? Quanto é que ele anda a ganhar? Anda a ganhar bem, anda a ganhar mal? Como é que é? Quanto é que ele ganha ao nível do Cash in the Bank? Se vou ignorar a cláusula? 15 mil. Ok, parece-me bem. Vou submeter. Matjoi, dizem para vocês em 7. 18. 18 também não é mau, pode ser. Siga. Ok amigos, deixem caber como é que anda a situação agora. Vou tirar daqui o Bebeto, o Bebeto vai de bela, e vou meter aqui o outro marmelo, Thierry Correia. Malta, já temos dois guarda-redes, temos o Meslier e o Buffon, e temos o Thierry Correia para o corredor direito. Hã? Ok, falta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Ainda faltam uns 15 jogadores, <laughs> ainda falta tanto, ai meu Deus! Bora... Ainda somos laterais, vocês estão a dizer quem? Matzoi. Matzoi, 17 anos. Opa, malta, laterais. Laterais primeiro. Vais ter como Francisco no FIFA 22? faça a menor ideia, mano. Nuno tabas tá Será que o Nuno... Opa, assim é que o Nuno tá é um cip na vida real, não é? aqui no FIFA é bom, mas na vida real pa, não é nada grande coisa. Pá, pelo menos eu não tenho em grande consideração, mas... Nuno está baixo, Benfica, porque não? Nunca joguei com ele aqui no FIFA porque não experimentar? Hein? Será que ele bem ou não? Não, não quero. Não quero vir. Ok. O Nuno não quer vir. Pá, quem perde ele? culpa é. culpa é dele. Quem perde ele, mano? Hein? Ok. Enfim, vamos ao próximo. Guerreiro. Não, lentíssimo. Lentíssimo. Você... Muita gente estava tá a dizer o Baku. O Baku é mete esquerdo pelos vistos. de acordo com, com o coice Zaidu, Stagiu Ok, deixem-me ver o Stagiu, Oh mano laterales, laterales, Primeiro laterais, depois centrais, amigos Primeiro laterais, depois vamos aos centrais Darézugo, é médio defensivo Nets pá, eu não queria jogar com o Nets outra vez Já joguei uma vez com ele, mas precisa jogar com ele outra vez Mas se não houver a melhor opção, pá, o que é que eu hei de fazer? Vai ter de ser ele Montiela o Montiel não tem uma má carta. Assim, na idade dele, né? já é um bocadinho de Pá, Carlos Montiel é este marmel, não é? Pá, tem uma boa carta. O contrato está quase a acabar. Portanto, até seria bom para adquiri-lo por esse aspecto. Ora, deixem-me cá ver. Montiel. Pá, tem uma boa carta. Vou tentar. Linda. Linda. Bora. Quanto é que vale Montiel? Carlos Montiel, amigos. Carlos Montiel, lateral esquerdo. Estou ansioso para jogar, mano. Estou ansioso para começar a jogar. Tem 65 Tabral. Como é que tem 65 Tabral? Balo 775 mil. Mano, este gajo é um cepo. <laughs> Pá, peço desculpa, mas este gajo é um cepo autêntico. O gajo tem 65 Tabral, amigos. Quem é que me recomendou este marmelo? Quem é que foi o indivíduo que me, que me recomendou este indivíduo? What the fuck? Ah não é esse? Pois Pá, dá para ver que não é. Vou dar um euro. Vou dar um euro pelo Carlos Montiel. Ok, ele não quis. Pois bem, parece dizer que era o Montiel errado. Este gajo tem 65 de overall. Pá, é pior que eu jogar futebol, né? Para desemcaber. Ah. Qual é o Montiel? É o Gonçalo Montiel? Pá, mais um para a direita. É este? Ok. Pá, mais um para a direita. Eu preciso de outro lateral direito, portanto. Pode ser. Não quero. Ah, mano, ele está num colo pior que o meu e não quero. Não quero, pá, não quero, não quero. Acabou o que é que eu posso fazer? Não posso fazer muito mais. Ponto. Ok. Ah, vocês estão a dizer Abdu Contia. Pá, o Abdu é bacana. Está a jogar no. Está a jogar no Moreirense. Será que ele quer vir? Por favor, deixe-me que sim. É, pá. Mano, nem o Conte quer abrir, mano. Um jogador que, que está a jogar neste momento, moreirense. O verde da esperança a quem pertence a quem pertence, ao moreirense. Estou entaldado. Vamos ter de ir a outro. Nilton Barella. Pá, só de abrir o nome dele até já fico com medo. Eu não sei como é que o Conte está a jogar no moreirense não quero abrir. Dá, -lo, dá -lo, também não quer vir, infelizmente. Ah, eu estou à procura de um lateral e vocês também sentaram o nune. <laughs> ah, pá, Zaidu, será que o Zaidu vinha? O Zaidu não é assim tão mau quanto isso, tem 23 anos, não é assim tão podre quanto isso. Tem uma boa carta aqui no FIFA, mas não sei se ele quereria vir. Pois, logo, vi. Pá, está tá difícil. Aqui a malta quer vir para o tom dela. Está difícil o pessoal quer vir juntar-se ao tom dela. Vocês estão a dizer Oleg. Oleg uh, Ryabtsyuk. Pá, não tem uma má carta. Não tem uma má carta. Será que ele é bem Ok. Aleluia. Ah, Aleluia. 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 Finalmente alguém quer vir, amigos. Acho... Ah, ufa. Hã? Ah? Oleg. Quanto é que custa o Oleg, amigos? Oleg rrr, tem 68 overall. Pois já percebi porque é que ele quis vir. Já percebi porque é que o rapaz quis vir. Porque não é grande coisa. Potencial 74. Pois é, é uma reta. Ah, deixa me cá ver como é que é a carta. Pois fraquíssima. Estou entalado com o mercado. Pá, não é grande coisa, mano. O Oleg não é de, gra não é de facto grande coisa. Uh, pá Não vou contratá-lo. Vou dar a um euro. Pá. Acho que temos melhores opções, sinceramente. Mi, uh, Mikolink, sim, Mikolink Micolenko acho que é melhor. Mikolinco, jogadores assim. Que estão em clubes um bocadinho fracos. Pá. Acho que estes jogadores valem mais a pena. Mikolink, por exemplo. Eu acho que o Dinamo de Cap está na mesma divisão que a minha. Na minha ou noutra parecida? A equipa não. <laughs> Não tem profundidade pelo Antel, mano. Correnia Já joguei com o Correnia ah, Ait Nuri, pá, é um bom jogador. Ait Nuri, 19 anos, já joguei com ele, pá. Eu acho que ele pode ir ao Brenton. Será que vem? Pá, duvido. Emprestado ao Brenton não dá, mano. Ele está emprestado outro clube. Não posso. Vocês estão em seu ó. Cessinho. Cessinho. Qual Cessinho? Este? Ryan Cessinho? saca bem. Eu acho que ele não... Ah, ele está emprestado ao 9, mano. Ele está emprestado. Jogadores que estão emprestados eu não posso adquirir, infelizmente. Meteste o Baku errado. Qual é o Bacu, mano? Só há dois. Queres que eu contrate? Aliás, e, e os dois são médios. Eu estou à procura de laterais, neste caso. Nilton Barella. Ah, opa, Nilton Barela Mano, esse gajo não atua cá em Portugal. Tipo, no Belenenses, no BSA, do alto género. Exatamente, no torna nem mais. Uh, Nilton Niltan Ai meu Deus. o que eu cheguei, pá. Se eu não tiver outras opções, está barrenia, pá. Está Bar não é mau. Pá, já tem alguma idade, mas está barrenia. Já tem alguma idade, mas desenrasca bem, pelo menos por agora. Pá, mas está no Rangers. Se eu não sei se ele crerá, pipo. olha bem. Dorime ameno ameno dorime. Malta, é jogador para o banco, meu. Pá bom, jogador para o banco, lá é o que seja, Tabarnia, fantástico. Uh, temos o Thierry e o Tabarnia para jogar na direita, pá fantástico, não me posso queixar. Quanto é que vale o Tabarnia? Já não me lembro, ainda há pouco tentei comprá-lo, já não me recordo quanto é que ele é vale. Tabarnia. Tabarnia, 77 overall. Balo de 9 milhões e meio, fantástico amigos. 9 milhões e meio. Ora bem, uh, 9 milhões e meio, vou dar 7. 7 milhões, mais uma cláusula venda futura 10%. E bora ver o que é que ele nos diz. Ele pede 10, ele aceita, amigos, muito, muito bom. Vou dar 8 milhões. Ele bala 9,5, ok, vou dar 8. Ele vai pedir mais. Ele pede 8,700, fantástico, amigos. Grande contratação, Tabarrenia, muito boa contratação. Fantástico, meu. Malta, uma sábado de palmas. Excelente contratação para o corredor direito o tom dela. Temos o Thierry Correio e o Tabarnia é fantástico. Pá, não podia pedir melhor ali para a direita. O Guardiola vou comprá-lo, mas ele é central. O Tomori também posso comprá-lo caso ele queira vir, ok? Pá, para o Corredor Direito já não precisamos de mais. Já temos dois laterais bacanos. Temos o Thierry Correio e também temos o Tabarrnia, portanto, fantástico. Agora temos é de meu corredor esquerdo, esse é que está em tal lado. Vocês estão a dizer Alex Senteles. O Senteles não parece que seja para além, né é? Temos também quem? Rouba no Binagre. Pá, o Binagrecito, será que vinha? Binagrezão para cima deles. Um ano. What the fuck? O gajo quer apenas jogar um ano. Um ano não, é demasiado pouco. Dois. Isso, ao menos. Estive fora 15 minutos, contrataste alguém. Contratei o Thierry Correia, o Buffon, o Meslier e o Tabarnia. Vá, foram as quatro contratações que eu fiz até então. Mas ainda tenho muitas para fazer, amigos. Ainda há muita contratação para fazer. Hã? É? Já agora, agradecer o vosso apoio. Obrigado às 700 pessoas que estão aí desse lado a acompanhar a live. Se vocês puderem deixar aquele vosso mega like são imenso. Não sei com quantos likes é que andámos, mas caso consigamos atingir os 2000 era fantástico. E caso vocês também possam subscrever ainda melhor era. Portanto, já sabem, são subscrição e continuar assim que vamos bem. Bora, quanto ao salário, está instalado? Quanto ao salário, estamos instalados. Eu vou remover o bónus e vou aceitar o resto. Siga. O binário está emprestado ao Famulicão. Ok. Muito bom, mano. Muito bom. Eu vou meter o Thierry Correia a jogar na esquerda por agora. Por agora não temos nenhum lateral esquerdo, portanto o Thierry Correia vai jogar lá. E vou meter o Tabarnier a jogar aqui na direita. Portanto, por agora estamos assim. Ok? Por agora estamos assim. Eu acho que estamos bem, pelo menos por agora. O que é que vocês me dizem? Pá, o mercado começou agora. Olhem para isto. Thierry Correia na esquerda. O uh, que é isto? Tabarnier na direita. Exatamente. E por agora temos uh, o Buffon na baliza com o mês de no banco. Pá, precisamos de centrais, centrais também é preciso. Uh, no Zafir Mazuni, ai com caraças, como é que se escreve esse marmelo? Dá para o lateral esquerdo, ele não quer vir. A assim cena é essa, Sinsheng também acredito que não queira. Tanganga. Tanganga é central e eu vou tentar também adquiri-lo, mas ele é central fundamentalmente. No Azir, oh mano, eu estou a tentar ver o teu jogador, mas nem consigo ver. Não há zira, é sim? Nem consigo ler o teu um comentário, de tantos comentários que estão a entrar aí desse lado. Vocês estão aí a comentar de uma maneira... a paz, amigos. Há quem diga também o estufiar. E com caraças, só comentários. Fãs... Quaresma, quaresma é central. A quem diga também que é Henrique, nem sei quem é esse jogador. Quer dizer, já ouvi falar, mas não estou a ver aqui quem ele seja. Quem é Henrique, lateral esquerdo, 22 anos. Ele atua onde? Atua no Mónaco. Ui! Tem uma boa carta. Não é, não é rápido, mano. Falta velocidade, pá. Um lateral esquerdo tem que ter velocidade obrigatoriamente. Eu não gosto do ferro aqui no FIFA, por acaso não sou muito adepto. No... Oh, mano, eu não consigo ver o teu comentário. Eu vou te -a dizer ao chat que eu não consigo mesmo ver o teu comentário. Como é que é? O que é que o gajo escreveu para aqui? Tanto... Eu nem sei onde é que o gajo está aqui no chat. O bom um marmelo que escreveu aqui para o no Azir ou o the WTF? Onde é que este marmelo anda? Eh? <laughs> não consigo ver, mano, é incrível. Não, não consigo, mano, já era. O teu comentário foi-se outra vez a malta também a é dizer cumbulá. Defesa central, mano. Ainda não vamos aos centrais, pá. Estamos primeiro nos laterais. Estamos primeiro nos centrais. Muita malta também está a dizer estufiá. Obrigado ao Santiago Manuel de Oliveira por ter subscrito o canal. Muita malta também é dizer este marmelo, pá. Parece uma boa carta. A Vila Real, será que bem? Pá, a Vila Real, amigos. Ui... Or the Champions, my friend. -na -na. Bora. Há ao menos alguém que queira vir. -er. Lindo. Perbis e Quanto é que o gajo vale? Perbis e 79 do Barol. O gajo é muito bom. 26 milhões e meio. 26 milhões e meio. O galho é caríssimo. Eu tenho dinheiro, a verdade é essa, mano. Eu tenho dinheiro, portanto é começar a investir desde cedo. Eu tenho dinheiro, pá. Tenho dinheiro, tenho dinheiro a começar a investir. 26 milhões, pá. Dou 20. Dou 20 milhões e bora ver o que é que ele me diz. Espera bem que ele não se chateou comigo. Pá, 22,5. Uma pessoa tem dinheiro, portanto. Pá, isto é demasiado pouco. E eu vou dar 24 milhões e meio. Ai, Jesus. Ele é craque, mano. Mas eles estão a pedir 43. Obrigado ao SM por ter subscrito o canal. Ah, eu vou dar mesmo a minha última proposta. 30 milhões é mesmo o que eu estou disponível a dar por ele. Não dou mais um centavo por ele. É tipo pegar ou largar 43. É muito dinheiro mesmo. É muito dinheiro. What the fuck. O gajo é muito bom pelo que eu estive a ver, mas. Estão-me a pedir muita grana, mano. Eles estão-me a pedir muita grana. Ele vale 26 milhões e meio. Eu estou a dar mais 5 milhões de overpay e eles vão ponderar. Ok. Nuno menos, o gajo não quer vir, mano. O Nuno menos não quer vir. Ele não está disponível para se transferir para o clube. Uh, eu vou avançar uns dias para ver o que é que ele me disse acerca disto. Pá, só falta mais um lateral, e podemos avançar para os centrais, que também é importante. Não tem nenhuma decisão concreta? Não. Não há decisão por agora. Vamos para os centrais enquanto. Vamos para os centrais. Vou começar por ver o Cumbulá. Vocês há pouco estavam a falar do Cumbulá, jogador da Roma. Certo? Uh, combular Agu Qual Agu? O Félix Agu? Pá, também podia comprar o Felix Agu, é verdade. Pá, o Félix Agu também não era mal pensado. Pá, temos aqui o combular Não quero, o combular não quer mana. É, mana não, mano. combular não quer. GbarDiol, o GbarDiol é sempre craque mano, o GbarDiol joga sempre em qualquer equipa é dos, melhores laterais do... é dos melhores centrais do jogo na minha opinião pá, o GbarDiol é dos melhores laterais do jogo na minha opinião melhores centrais Bruno central, central, é eh? lindo é sempre um prazer ter o GbarDiol na minha equipa Stagio, já vou ver seguir uh, vou tentar despechar alguns centrais que eu tenha Bion, baixo quanto é que vale o GbarDiol amigos? Vocês poderiam, porventura, me informar acerca disso. Sabem-me dizer, por obsequio, quanto é que vale este menino maravilhoso que tem um bigodinho, ora, fantástico. Quanto é que o rapaz vale, Opa, O cara é muito caro, mano. Obrigado também, quem é este rapaz? Ah! Ora, obrigado ao rapaz que subscreva o canal. Não faça a maneira de como é que se pronuncia aquele nome. É grande anomalado, portanto. Pá, obrigado pela sua subscrição. 3 milhões e 800. Não é nada, mano. Vocês estão meia a dar troll. O gajo não custa um pouco, Sei, opa, eu não posso confiar em vocês, há gajas a dizer 3k, outros gajos a dizer 20k Pá, me cá ver o 73 do Barolo, 6 milhões e meio, ok 6 milhões e meio, 6 milhões e meio, o que é que eu vou dar? Vou dar 6 milhões, 6 milhões e eu assino 6 milhões mais uma cláusula, venda futura de 7%, pá é um bom negócio justo Ele pede 8.900, olha vamos despachar o Ion até abaixo porque é fantástico Vamos despachar o Yohan Tavares, o que é fantástico. Menos um aqui a chatear. ele pede 8,900. O gajo está a pedir a muita guita, mano. Eu não sei o que é que se passa com ele. Mas ele deve pensar que eu tenho cara de multibanco. Wait, what the fuck? Pá, vou dar o 8. 8,500. Ok, vou aceitar, amigos. O Antunes doa um euro ao canal. Deixem-me cá para o que é que o meu menino Antunes de me disse desse lado. Uh, contrato ao Sequeira do Braga, diz o Antunes. Ah oh, eu não sei se o Sequeira em primeiro lugar quer vir e em segundo lugar se tem qualidade. Sinceramente, pá, não me acredito que seja um jogador muito rápido. Gebardiolale. <coughs> não, como já usaste? Nesta altura, pá, eu não me importo se já usei ou não. Pá, eu tenho que comprar os jogadores que queiram bipotão dela. Não vou ficar com uma defesa fraca, nem. Né? Badiachale. Já vou ver a seguir. Badiachale. Badiachale. Badia Child, pá, recordem-me desse nome Badia Child <laughs> Vou pedir 5 anos Badia Child Nunca ouvi falar desse gajo Badia Child uh, Contrato O gajo está a ganhar 500 euros What the fuck? Ele estava a ganhar 500 euros, mano O gasto estava aqui a 500 euros. Quanto é que eu lhe 10.000? Mais 200.000? Eu nem sei quanto é que eu lhe dar. Nem sei quanto é que eu lhe dar, mano. Dou-lhe 10.000, eu estava aqui a 500 euros lá. Vai receber um upgrade de. pá, vou lhe dar 12.500. Espero não estar a dar pouco. O David Carmo tem 36 velocidade. É impossível. Uma proposta justa, olha. Se calhar dei demasiado, que se lixe, meu. Pá, pronto. Dei demasiado, mas. Ok. Olha, é o que é. Uh, mais um. Agora tenho que ver o Badia Shale, né? Badia Shale. Olhem, olhem que lindo, olhem que equipa que eu estou a ficar. Deixem-me cá ver agora o Badia Shale. Uh, obrigado ao António Silva por ter subscrito o canal. Malta, se vocês forem novos no canal, já sabem, subscrevam. Posso não desta feita aparecer na tela. Badiaxel, é este. Defesa central, 19 anos. Joga no Mónaco. 1,94m. Não quer. Pá, a malta do Monaco não quer vir, malta. Pá. Né? É um clube demasiado grande. Star Giu. Muita gente a dizer este menino, 18 anos apenas. E ele atualmente joga no uh, St. Galland. Ok, posso tentar. Pagar a cláusula de 5 milhões. Não. Não. Aqui não se paga nenhuma, nenhumas, amigos. O gajo deve ser barato, mano. O gajo deve custar o quê? Pá, uns 2 milhões, né? Quanto? Pá, vou dar este marmelo mais o quê? Mais 4? 3? 3 milhões mais ele? Ele deve ser barato. Pá, vou dar isto. Aceitou! Olha, está feito, amigos. Olha que se lixo. Eu, Se calhar paguei muito. Se calhar paguei muito, mas também 3 milhões por ele, pá, não é grande coisa, portanto. Malta, já despachámos dois centrais, um médio e um lateral. O tom dela está a ficar com uma equipa. Opa, opa, amigos. 2 milhões e 400. Pois eu se calhar tem o Mas pronto, pá, 500 mil também não é grande coisa. Pá. Não é assim tão mau quanto isso, na minha opinião. Pá, temos mais um central na equipa. E ainda temos 150 milhões. O Pepe é barato e é uh, 13 milhões. Não é, mano. O Pepe é 5 milhões. Estás-me a tentar enganar? Enfim. A que horas acaba a live? Por agora a live vai é até à 1. Pá, tivemos uma adição que dá 20 minutos e tivemos mais 4 euros doados que dá mais 40. Ou seja, por agora a live vai é até à uma da matinte. Por cada adesão eu estou a fazer mais 20 minutos de live. Ok, amigos? Hoje vamos ter uma live grande. Uma live épica. Por acaso estou a curtir. Estamos a ter um bom flow. Uma live mesmo fixe. Vocês estão a falar de Kabak. Lobato, eu vou ver o Lobato a seguir. Eu estou a ver centrais que não conheço. Este Marmelo deve ganhar pouco, ele ganha 500 euros ou não? Não, ele deve ganhar mesmo pouco, mano. Eu não sei quanto é que dê. Eu vou dar para aí 5 mil euros. Vou dar para aí 5 mil euros. Acredito que ele ganhe muito menos do que isto. Vou dar uh, um prémio de assinatura de 100 mil e vamos ver o que é que ele me diz. 5 mil euros é uma proposta justa. Ok, 5 mil euros não é mau. Mais um, temos mais um central no clube. Ele vale 2.400. Daí overpay de 100 mil. Uh, ele tem quanto? 65 velocidade, bom físico, pode física, pá, não é mau. É um bom jogador para ter no banco. Vamos a mais centrais, amigos. Preciso de mais dois Mais dois centrais é o que eu preciso neste momento. Preciso mais dois centrais, meus lindos. Vocês estão a dizer para dar um capa dei cinco eh, pá, pronto. Não foi assim tão mau quanto isso. Pá. Não foi um overpay muito grande, ok? No... Obrigado ao Diogo Souza por ter subscrito o canal. Está bem, vamos e tu amigo. Vocês estão a dizer, Urzi. Foi a primeira que eu vi, portanto, Urzi. Mano, eu não entendo. Eu peço um central e a malta dá um médio esquerdo. Um central e a malta dá um médio esquerdo. Uh, o que eu perdi? Muita coisa, mano. Muita coisa tu perdeste aí. Muita coisa mesmo. Olha, Diego Leite. Nunca joguei com o Diego Leite, para ser sincero. Acho que nunca joguei com o Diego Leite. Há boas interseções, falta velocidade. Falta velocidade ao Diego Leite, mas nunca joguei com ele. Por que não experimentar? Já que eu nunca joguei com ele. O para! Ah mano, eu já joguei com o Opara, eu estou a tentar encontrar jogadores que ainda não tenho experimentado, essa cena é essa, estou a tentar encontrar jogadores diferentes. É, é isso que eu estou a tentar fazer neste momento, para variar um bocadinho dos modos de carreira anteriores. Eu vou comprar o Dioleite, olha, não quero mudar-se, filho da mãe, não dá. Vocês estão a dizer o Bastoni, o Bastoni é carerrim, mano, é carérrimo, duvido que o consiga adquirir. Está no Inter, o Inter está na primeira divisão, portanto, duvido que ele venha. Exatamente, ele não quer se mudar. Uh, ora bem, o que é que vocês me estão aí a dizer muita gente a dizer o sumo peço desculpa, ainda não coloquei aqui o gajo na tela uh, Kim Min Young, olha mais um bom jogador, Kim Min Young 23 anos mas é um jogador rapidíssimo é um gajo que corre muito e o contrato está em final de e está em final de contrato, portanto não sei que é que foi o rapaz que me deu esta sugestão mas foi uma sugestão fantástica o gajo está em final de contrato, deve ser barato Kim Min Yang, deixem-me cá ver quanto é aquele aqui. Vale 74 alping, vale 8 milhões, ganha 14 mil euros, tem potencial de 81 vale 8 milhões. Ok, o que é que eu posso fazer? Eu vou dar, vou dar o J. Gonçalves, vou dar o J. Gonçalves mais 7 milhões e 500. 7 milhões e 500, e ainda vou dar uma cláusula de venda futura de uh, 7%. Vamos ver o que é que ele me diz relativamente a isto. Roubando-se medo, diz o Rafa. Aceitou? Já! Já aceitou, mano! Assim, mano, sem pão, sem nada, sem água, sem vinho! Ah! What the heck! Se eu soubesse, pedia menos, mano! Se eu soubesse, souber, menos pedia! What the fuck! Ok, bora! Ele está em fim de contrato! Idiota! Eu devia ter pedido menos um bocadinho por causa disso, mano. Os jogadores, quando estão em fim de contrato, por norma, são mais fáceis de adquirir do que quando têm contrato duradouro. Ah, mano, devia ter -te pensado nisso. Pá, eu não vou comprar o David Carmo. Tenho muita gente aí para comprar o David Carmo. Não vou comprar nem o David Carmo, nem o Ferro, nem o Palhinho. Os dois, neste caso, os três, são muito lentos, meu. Tem, pá, e 30 e tal velocidade cada um, pá. Não posso jogar com jogadores tão lentos quanto isso, pá. Não dá. A velocidade é importante, pá. E esses três são jogadores excessivamente lentos. Caso contrário, até os poderia adquirir. Pá, o Ferro não é tão lento quanto os outros dois, mas os outros dois são muito lentos. O David Carmo tem 36 velocidade, mano. É demasiado lento, mano. Eu não consigo jogar com um central tão lento. Fio diz Benny, ganha Benny, mano. Ainda vou contratar mais, mais, pá, mais dois ou três. O gajo até pede menos salário, meu. What the fuck. O gajo até pede menos salário do que estava a receber. Eu dei overpay, mano. Eu dei overpay nos outros, infelizmente. Ele não devia ter dado tanto salário quanto dei nos outros, mas o que é que se há de fazer? Olha, temos mais um central na casa. Vou tirar o Sturgio e vou meter o gajo a titular. Malta, por agora estamos assim: uh, Meslier, Sturgio, Thierry Correia, Kim Minyang, e Tabarnia. O que é que vocês me dizem para esta defesa do, do Tondela? O que é que vocês me dizem para a defesa do Tondela? Está bacano. Não tarde iremos entrar no meio campo. Hum? Não tarde vamos entrar no meio campo. Pá, vou contratar mais um ou dois centrais. Mais um ou dois centrais, amigos. para lá, mais um ou dois. Suzuki, dizem vocês em chat. Suzuki. Suzuki. Quem? Este gajo de 27 anos? O gajo não parece ser não, mas 27 anos, né? Para 27 anos não sei se seria a melhor opção. Jalo ou Demiralde. Jalo. Tiago Jalo. Lille? Força e Sprint. Ok, nunca joguei com ele, portanto posso experimentar. Bora equipa! sabe tão dela! Bora! Bora equipa! Tiago Jalo! E eu vou emprestar o Sergio. Vou emprestar ao Sergio porque vou comprar mais um central. Ah, pois, o tom dela está com um olho no futuro. Hum? Quanto é que vale este gajo? Não tenho mais centrais para dar em troca. Não Não tenho mais centrais para dar em troca. Ah... Jogo Gomes, demasiado caro. Fez. Saliba, já joguei com o Saliba. Estou à espera que vocês me digam quanto é que vale este marmelo. Tiago Jaló. O Tiago Jaló teve uma discussão com o Checa, acho eu. Pelo, pelo, pelo Lilo recentemente. Tem 72 dobrou o Tiago de Jaldó. Vale 4.800. Barato. 4.800. Ok, é barato. Uh, vou dar isso mesmo. Não, vou dar 5 milhões. 5 milhões. O que é que ele me diz? 5,500. Vou aceitar o, o preço. Vou diminuir um bocadinho a cláusula venda futura, Vou pedir 10 e vou aceitar o resto. Aceitou. Ah, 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 ah. Bora. Mais um, amigos. Ainda vou contratar mais um. Vou meter o Sergio na lista de empréstimo e vou contratar mais um. Bruno, onde beijo? Quanto é que eles valem? Beijo no Sofifa. É um site disponibilizado no Google que vocês podem aceder a ele de forma gratuita. Ok, amigos? Mabi. O Mabi demora muito a evoluir. 4 anos. Ok. 4 anitos está mal. Tenho que pedir 5. Contrato ao Sulha. É? Vale a pena, mano. É um central já afirmado para quê? Para além disso, eu, eu duvido que ele quisesse vir. Mano, os gajos estão a pedir menos dinheiro do que ganham. Eu dei o barpay, de certeza. Eles estão a pedir menos dinheiro do que ganham, amigos. Eu estou a dar o barpay bar há pouco, nem foi bom. Ora lá, este gajo vai para o banco. O Sergio vai ser emprestado. Vou emprestar o Sergio, vou dar-lhe a oportunidade de evoluir. Yeah, vamos ficar com o Tiago de Jolda no banco, que é bom. Vou contratar mais um central. Deixem-me só colocar o Tiago de deixe uh, Deixem-me só colocar o Sergio na lista de empréstimo. Sergio na lista de empréstimo, exatamente. Assim ele pode evoluir. Uh, yeah, e pode evoluir. Último central. Pá, aqui é um gajo que me está a dizer este marmelo. De lateral direito, 19 anos. Ok, eu vou colocá-lo na lista e depois vejo. Fábio Cardoso. Fedaler Garcia, Godfrey Egan, pá, nunca ouvi falar do Egan. Oh mano, vocês estão a querer que eu contrate gajo mesmo? 27 anos, ora deixem ver. Um líder. opa, oh, também era importante ter um gajo que né, controla a defesa e etc. Mas não parece ser rápido. Não tens um lateral de esquerda de origem, eu sei, eu não vou ter de tratar disso. Ainda vou um lateral de esquerda de origem também. Ok. Ben White, o gajo foi transferido para o Arsenal, o Ben White, por 58 milhões, 22 anos? Pá, deve ser bom, caso contrário, não teria sido transferido, portanto. Não sei. Compra o Camará, nunca joguei com o Camará, portanto. Camará, qual dos Camarás é que és? Ah, pá, o Bubaca Camará é médio. Pá, eu vou colocar na lista, porque depois, para a secção dos médios, pode ser que o adquira. PSG, a Tomás Saint-Just. Pá, o Santos Justo também não seria mal pensado. É um jogador com a sua qualidade. 23 a adquirimos Pá, Adquiri lo O Egan tem por volta de 64 de velocidade. Não é lento, mas também não é assim muito rápido. Pá, temos o Santos Justo que parece-me ser uma boa opção. Bora para fechar? Não quer. Santos Justo não quer, mano. Vai jogar, diz o orders. Mano, puh. Ainda vou estar aqui no mercado para mais uma horita. Mais uma horita apontada. Há muita coisa a fazer no mercado. Muita coisa mesmo. E eu vou jogar, mas também vou estar no mercado. O mercado também é importante. Quem? Vocês estão a falar deste? Este não é nada, mano. Este gajo não é ninguém, por amor de Deus. Eu também não sou ninguém, mas pronto. que Eu já joguei com o Kabak anteriormente. Ele, ele é um jogador do Schalke. Transferiu-se para, para o Liverpool este ano. Obrigado ao Igor Almeida por ter subscrito o canal. Igor, um beijinho muito grande para ti. Pá. Obrigado pela tua subscrição. Já está emprestado a Liverpool. Deli. É caro, mano. Ndisa. Não aparece ninguém com esse nome. Paulo Torres. É. Clinton Mala. Clinton Mola, pá, tem aceleração. Vai para a lista para, para eu depois ver. Pep na experiência. Já joguei demasiadas vezes com o Pep. O Cumbola não quer vir, infelizmente. Vocês estão em seu Lobato. Obrigado ao Fernando Macedo por ter subscrito o canal. Grande um abraço, Fernandão. Estamos juntos, amigo. Pá, temos aqui o Lobato. porque não? Lobato, não quer vir. Já tenho o Bardiola, amigo. Já tenho Vardiol. O Demiral provavelmente não quererá vir. Nitka, dizem vocês aí no chat. Não existe. Só se eu for para o tradicional de Gonçalo Inácio, mano. Eu não sei se. Eu acho que já joguei com o Gonçalo Inácio, mas pronto, porque não? Volto a jogar com ele. Eu não sei se ele quer vir. Pá, posso lhe propor. Vamos ver. Não quero. Não quero. Nem o Gonçalo Inácio, nem o Eduardo Corez, Mas Vocês estão Solis. Ah, oh meus amigos, já estou a ver centrais, mata. Tipo, não é? Onde é que compraste a ah, Wigan tem 66, chega a 79. Pois, lá está, não é por aí além. Não é ele que me atraia, mora Só falta um, mais um central sítio e está tá feito. Será que é este Rangers? Não é do Rangers, nem sei de onde é que este gajo é proveniente. Leandro Morante, pá, vamos para isto? O que é que vocês me dizem? Temos também o Toloy, temos Toloy e Tanganga, mas eu não sei se esses gajos queriam vir. Opá, a com 29 anos. Não, com o Toloi com 29 anos não, mas temos tipo Tomori, né? Temos Tomori e Tanganga, mas eu não sei se esses gajos queriam vir. A cena é essa. Emprestado ao Milan não pode, Ya, yeah, não pode. Temos o Denier, olha, Denier. Denier 25 anos, já tem alguma experiência, mas é bom jogador, está no Leon. Diego Leite, já tentei ele, não quer vir. Olha, Denier, amigos. O Denier aceita vir. O Denier está disponível para trocar-se para o botão dela. Deixa-me caber quanto é aquele pau. Tem 80 da Brawl, chega até 83, 25 milhões. Pá, tem uma boa carta, mas é caro. 25 milhões. Valerá a pena dar 25 milhões por ele? Omar Richards Pá, valerá a pena dar 25 milhões por, por este central? Pá, é bom, mas valerá Toshi Suzuki de 21 anos Toshi Suzuki vocês estão a dizer que não Pá, 20 milhões por ele? Pá, não sei se valerá a pena. Ainda, ainda faltam muitas posições, mano. Não vale a pena. Ainda faltam muitas posições na equipa. Pá, eu sei que tenho muito dinheiro. Mas eu preciso do dinheiro porque ainda preciso contratar outros jogadores. tá não vale a pena gastar tal dinheiro num central. Vocês estão a falar do Toshi Suzuki. Pá, vai para a lista. Vocês estão a dizer o Ruben Pá, há 26 anos. Se nem é que eu queria alguém mais jovem. Hum. Omar Richards, vocês estão a dizer que este gajo está livre? Pá, este não está e o outro é médio defensivo. Descreveste mal é Nedica. Então escrevi isto Iban Nedica, 20 anos. Ok, podemos ir para este. Pá, parece-me uma melhor opção. Bora. Quanto é que vale Nedica, amigos? Vocês também estão a fazer aquele pani. A seguir vamos para a secção dos médios Iban Nedica 77 overall, mano 19 milhões e meio. Mas este gajo é craque, 20 anos apenas 19 milhões e meio. Mas este gajo tem qualidade. Atenção, 19 milhões e meio. Mano, o que é que eu vou fazer à minha vida agora? O que é que eu vou fazer à minha vida? Porque o gajo é bom, pá. Eu podia dar algum destes. Eu podia dar, por exemplo, o Kiming Kian. Podia dar o Kim a uh, Min Yang em troca. Não sei, o que é que vocês me dizem? Troca o Kim e Min Young? ainda agora chegou ao clube. Vá <laughs> despechá-lo já. Ou dou mesmo 19,5 milhões. 19,5 milhões e meio é muita grana, mano, Central. Ixi, é muita grana no o Central, meu. Não posso gastar assim tanto. Estou entalado, o que é que vocês me dizem? Vais fazer algum jogo hoje? Boa. Mas primeiro tem que fazer a equipa, como é lógico. O Gage é bom, mas... Ué, não sei. Pá, 20 anos tenta 70 do Tá bem então, eu já li o teu comentário, mas não é um defesa central e é isso que eu estou neste momento à procura. Mete lá o Money, mas eu preciso do Money mano, ainda faltam muitas posições. Preciso de 3 médios, um médio ofensivo, preciso de 3 extremos e 2 avançados. Ainda, pá, o Git vai desaparecer num instante. Já estavam de centrais, eu vou emprestar em o Sergio, por isso é que eu queria mais um, porque eu vou emprestar o Sergio. E este gajo é bom, mano, eu nunca joguei com ele, pá. Eu acho que vou dar o dinheiro só porque eu nunca joguei com ele, porque não experimentar. Porque não experimentá-lo, né? Pá, 15 milhões é muito, mas vamos ver. Eles pedem 28, a cena é esse, é um jogador caríssimo, gajo. Eu vou aumentar a cláusula venda futura para 25, e eu vou dar 25% aos gajos. Uh, e vou, eu vou dar a 17,500. E vamos ver o que é que eles me dizem. Eles baixaram para 22, mas a cláusula continua demasiado baixa. Eu quero aumentar a cláusula que é para ver se diminui o valor. Eu vou dar a 25 outra vez. Vou dar a 18. Ele vale 19,5. Eles pedem 21 com 10% eu vou dar eu vou dar aquele bala eu vou dar os 19 milhões e meio pá, é um risco é é um risco estou a arriscar muito mas eu acredito que ele possa valer muito no futuro Nienzo mais barato novo com muito potencial diz o Joaquim Ferreira eu sei que o Nienzo é barato e tem muito potencial não é eu já joguei com ele amigo That's that, mano ai meu deus ei com caras mano what the fuck Tivemos uma doação de 20 para por parte da Mónica. Ah, esperem aí, que horas é que são? Malta, são 11 horas e 39, portanto, bora lá. Parabéns a você, nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Malta, a Mónica faz anos, por isso é que eu cantei-lhe aqui os parabéns. <laughs> a rapariga faz anos e quem doa é ela, está certo. Em vez de ser o contrário. <laughs> Enfim. Ela ah, disse o seguinte: tinha de partilhar um bocadinho de meu dia com todos vocês. Obrigado pelo teu excelente percurso e, por, e pelo ser e a mim que és, bro. Um beijinho a todos, diz a Mónica. Ei, casa linda. Mónica, grande beijinho. Espero que o teu dia tenha corrido bem, né? Tendo em conta que já é quase meia-noite, o teu dia praticamente já acabou. Pá, e caso tenhas a oportunidade de acompanhar um bocadinho da live, espero que curtas desta forma. Pá, um feliz aniversário mais uma vez. Grande beijinho para ti, Mónica. Uh, agora, relativamente a esta proposta... Uh, Opa, vou dar 20. 20 milhões pelo, pelo Nedica. 20 milhões pelo Nedica. Ai, meu Deus, eu estou a dar tanto dinheiro, meu Deus do céu. Eu estou a dar tanto dinheiro, meu. 21.500, oh meu Deus. Godfrey 15 milhões e meio. Eu quero experimentar este, mano. Ele tem 20 anos e para além disso nunca joguei com ele. Daí eu queria experimentá-lo. Estou a ver. Eu só queria experimentá-lo por causa disso. Porque nunca joguei com ele. Pá, vou dar mais uma cláusula. Vou dar mais 5%. E vamos ver o que é que ele me diz. Aceitou, mano. Pá, eu não sei se foi um bom negócio para mim ou não. O gajo pode jogar a lateral esquerda e também central. 20 milhões de euros num central. 20! 20, mano. 20. Meu deus Morena do México está livre Olha, e eu já acabei os centrais, amigo Eu não vou investir mais nos centrais, está feito Vamos agora para a secção do meio campo Pá, precisamos de três box to box hein? Sabe o que é, que é box to box? É aquele médico que sabe defender, sabe atacar, faz tudo É polivalente ali no meio, faz tudo e mais alguma coisa Precisamos de três destes Onde dica vai até no 90, sim, por isso é que eu comprei o Caso contrário não teria adquirido Caso, eu não, caso eu, sou, eu não soubesse que ele que iblisse tanto, eu não daria tanto por ele. E lateral esquerdo? Vemos isso no fim, mano. O gajo pode jogar tanto a central como a lateral esquerdo Pá, faz as duas posições. Então, se mete, bora. tu mais querias? Como é que é, tu Tudo bem contigo? Caraças, mano. A quantidade de dinheiro que eu aqui dei. Jesus, olhem bem, mano. Olhem bem a quantidade de dinheiro que eu dei para um central, mano. Jesus. Eu dei menos do que ele bala, a verdade é essa, mas. Eu dei menos do que ele bala. Ok. Pá, vou ficar com o Tiago Jaló no banco. Das reservas. Uh, ok. O Tiago Jaló vai para o banco. Vou, vou jogar com estes dois centrais. Uh, e vou jogar com o Kim Min Yang no banco. Pá, este vai ficar aqui nas reservas. Este vou emprestar. Vamos agora para o meio campo, amigos. Três box to box. Três box to box. Sérgio hum? é rápido e ataca e defende, diz o JJ. Eu sei, mas eu ainda não cheguei à zona dos extremos. Eu estou neste momento na zona do meio campo, ok? Selsdek. Já me tinham recomendado este gajo uma vez. Eu acho que já joguei com ele ou não. Vocês estão a falar de qual? Eu, o que eu conheço é este de 25 anos, mas também há aqui um com 19. Agressividade e resistência. Está no Selabia de Praga. Está no Sparta de Praga, melhor dizendo. Pá, não o conheço, mano. Não sei se ela é boa não sei se ela é mau. Não me faço a menor ideia. Dar é Zugo. Ah, mano, o Dar é Seria para empréstimo. Ele se comprasse o Ezugo. Seria para emprestá Porque ele, neste momento, né, não tem o Abrol que eu necessito. E nem sequer aparece. Onde é que está o Dario? Dario. Não aparece o Darézug, o jogador do Sporting. Moriba, não gosto. Não gosto. Uh, quanto tempo de live até agora? Estou há 3 horas em live. Até quando eu vou fazer? Não sei, mano. Mas vou fazer uma live grande, como vocês já sabem. O Thiago Almada é um 10. Eu estou à procura de um 8 ou um 6. Ok? Pá. Para quem não entenda bem, dizer em que é consiste um 8 e um 6, um 6 é um jogador para defender no meio campo, um 8 é um que ataca e defende. um 10 é só para atacar, ok? Eu estou à procura de um 8 e um 10 neste momento. De um 8 e um neste momento. Pá, eu estou a tentar ver jogadores que ainda não joguei. Estão a ver? Eu estou a olhar para o chat e tentar escolher aqui jogadores que ainda não joguei, porque alguns já joguei, tipo Jetson, Roberto Oren, Grabenberres, já joguei com todos esses, por isso é que eu estou a tentar escolher aqui alguns que ainda não tenho experimentado. Para ver como é que eles são, se são bons ou se são maus. Contrato ao Lusa. Lusa, 21 anos. Médio centro. Eu não sei se o gajo é rápido ou não. Eu vou arriscar. Vou arriscar com... Ok, não quero vir. O Lusa não quero vir, amigos. Não é hipótese. Tonali. Eu já não jogo com o Tonali há muito tempo. Não me importava de todo comprar o Tonali. Já não jogo com ele há muito tempo. E a cena é que ele é caro, mano. Yeah, ele não quer vir ainda bem porque ele é caríssimo. Ele é caríssimo. Ah... Ixi, Jesus, pá, vocês estão a comentar aí que é uma coisa impressionante, mano. bellingham assim, A é, cena mano é que tem 28 anos. É um bom jogador, mas com 28 anos valerá a pena. O gajo deve ser caro, né? não sei se valerá a pena com esse dinheiro. Bellingham. Já joguei com o Bellingham na última. Florentino, é lento. Cáqueria. Olha, o Cáqueria acho que nunca experimentei. Médio 128... 20 anos. Vamos ver se o Monaco está... Se o Lyon está disponível a vender o Cáqueria. Tá. Cáqueria. Oh yeah, baby. Bora. O Cáqueria está disponível. Vou dar... Vou dar o João Pedro. Quanto é que vale o Cáqueria? Cáqueria. Cá que ria. Agora é que vai ser problemático. 78 overall. What the fuck, este gajo é mesmo bom. Ai, 30 milhões, mano. Vocês estão todos doidos. 30 milhões. Oh, manos, vocês estão todos doidos, meu. Vocês devem pensar que eu nasci numa boda de dinheiro aqui no tom dela. 37, mano. What? Pá, eu quero o Cá que confesso que quero. Mas não posso estar tanto, mano. é caro. Ai, é caro, mano. Oniaka. Olha, o Oniaka é bom. Oniaka. Alguém que me recorde disso daqui a bocado, mano. Daqui a 15 minutos faço anos, diz o Soares. Aparece por aí que eu dou te parabéns, amigo. Pedri. Também quero o Pedri. Pedri e Oniaka. Nunca joguei com os dois. Também nunca joguei com o Kakria. Por isso é que eu queria. Nunca joguei com o Kakria. Epá, mas o gajo é caríssimo, mano. 25 milhões. 30 é muito, mano. Ui. Uh, como é que é? Quem é que subscreva o canal? Obrigado ao Subicti. é muito, é muita Rita, mano. Obrigado ao Mota Santos por ter subscrito o canal. Ganda mota, mano. Como é que é? Uh, vou dar mais um jogador qualquer, mano, que é para ver se consigo auxiliar isto. Vou dar, dar o Pedro Augusto, sei lá. Olha, eles vão refletir. Enquanto refletem, eu vou para outro. Uh, qual é, quais foram os dois médios que eu disse? Onieca e Pedri. Oníaca, oh, Oníaca, oh, 22 anos, nunca joguei com este gajo. Grande, grande carta! What? Como é que o, é que o gajo é tão bom? Oh, the fuck, meu! Oh, mano! Não, mano, vocês estão na tanga, só podem. Ei, oh, mano, a sério, que carta boa, meu! Que carta boa, para além de ser boa, para além de ser boa é barata meu, 11 milhões por este craque, não há profundidade de plantel, mano. Caramba mano, eu já joguei com o Bellingham na última, na última de carreira. Billing para 24 anos. O MECTI 97. Caralho, o gajo é alto. Vocês estão em o EZ. Ah, tá bem, mano. Olha para isto. Cá há mais aqui são esses. Calvin Philip, Não é Calvin, é Calvin. Calvin Phillips. O gajo é caro, mano. Calvin Phillips é caro. 23 não é tanto. Não é assim muito. É um bocado lento, mas um gajo pode remediar isto. Olha. Ahn, oh, ahn. Oh. Calvin Phillips, nunca joguei com ele, Why not, porque não experimentar. Porque não experimentar o Calvin Phillips. Vou dar aqui o Jaquiti, mais 19 milhões. A cena é que eu estou a dar muito dinheiro para médios, para médios campistas. Estou a dar muito dinheiro, amigos, muito dinheiro para os médios. 32, o gajo está todo comido daquela da da marmita. O treinador dele está todo comido da marmita, amigos. Eles devem pensar que o bido é uma manjedoura. Tá que é fuso a cubo. Esse caixa é médio direito, se não estou em erro. Caraças, mano. São médios muito caros. Se eles são caros agora, nem imagino no futuro, mano. Se eles são caros agora, nem imagino no futuro. megida Oh, vai refletir. Tá bem, vai refletir bem. Vai Estes dois estão a pensar. Mas só aqui ficavam 40 milhões, mano. Eu não tenho 40 milhões para dar em dois médios. Só posso dar 20 num e no outro tem que ser bem barato. Bora, vamos a mais um, amigos. Siga, sempre a dar-lhe, sempre a virar, sempre a virar aqui os frangos. Ebereshi Enze, 22 anos, médio esquerdo. Mano, eu quero um box do box, meu, meu Deus do céu. Pelo menos por agora. Se aqui vamos para o um pão 10 e pão um extremo. Compar o Darwin para avançado. Não, eu vou comprar o avançado qualquer. Eu já joguei com o Darwin no último modo de carreira pá, para variar. 23 anos. Este gajo não é lento. Pá, Não sei se o gajo é bom ou se é mau. Se, é, né? se não faço puta ideia, se este gajo seja bom ou seja mau. Deixem-me caber aqui, Tuzart. 76 barrel. Ah, ainda bem que não comprei 55 velocidade. 55 velocidade. Ainda bem que não comprei, mano. Ia ter uma desilusão que não era bom. mano ah, o Pedri. Pedri, 17 anos. Pedri, Pedri, Pedri. O gajo é caro, mas... Não. Este clube não está disposto a vender o um jogador, mas pode pagar a sua cláusula. Não. Não, pá, não vou pagar 60 milhões por ele. Nunca na vida. Já há mais em tempo algum. Uh, wits Pá, não estou à procura de um MCO, oh, mano. Porra, primeiro é um box-to-box, -box, mano. Meu Deus do céu. Branks. Quem? Este? Pá, não parece ser mau. Posso comprá-lo. 5 milhões? Não. Só dá para pagar a cláusula de empréstimo dele. Tem 5 estrelas de piopé. Acham que vale a pena comprá-lo pela cláusula de rescisão? Deixem-me cá ver se eu encontro aqui no FIFA. 67 overall. vale 2,5 milhões. Opa, estaria a pagar mais do dobro por ele, não sei se valerá a pena. E eu ia emprestá-lo até. Pá, eu vou deixá-lo aqui depois de logo se ver. Eu vou deixar lo aqui depois logo se ver. -lo porque eu iria emprestá-lo, eu não iria ficar com ele. Ele é demasiado. Pá, tem obral demasiado pouco. Eu, neste caso, iria emprestá-lo a um clube qualquer. Portanto, não sei se valeria a pena pagar o dobro por ele. Vais contratar o João Félix? Não, não tem Guito. Guilmo vale 4 milhões. Mas eu não gosto muito da carta. Também não gosto muito da carta de Moriva Isto gajo não é do... Do Fama? Não. Contrato Adli 19 anos e assina Adli Sendo é que eu não sei, não conheço mano. Não sei se são bons, não sei se são maus. Não sei. A melhor maneira também é ver aqui o Adli, ver a carta dele. Ora deixem cá ver a carta do Adli E há assim 72 do 5 milhões. Ah pá. É. Não é bom, não é mau, é mediano. É mediano. Pá, pode ir até o 82 do overall. Puig é crack. Eu não sei se já não vi o Ricky Puig. Sem cá ver quanto é que ele custa. Para além de como é que é a carta mais ou menos. Ricky Puig, 75 Dobrol. Pá, não tem má velocidade. 13 e meio pode ir até o 87. Sendo é que o Barça não deixa, mano. O Barça não quer vendê-lo. Querem ver? Pá, o jogador não se quer mudar. Senão até o comprava, que não era mau. Estamos a ficar aqui sem opções, pá. Estamos, temos que começar a comprar aqui um ou outro, meu. 69 dobro é demasiado pouco. Eu se calhar vou começar a comprar, um time de cama -a -binga, porque não? Pá, camavinga, olha, eu já joguei com ele várias vezes, mas o gajo é craque, eu já sei que ele é craque, sei que ele bem, portanto. Pá, porque não comprá-lo outra vez? Já sei o que é que. Olha, ele não quer vir. Afinal, não dá para comprar outra vez. Vocês estão a dizer cana. se comprar o cana vai dar cana, amigo, eu não sei se não vai dar cana. Uh, 17 anos, Marco o cana. Obrigado ao Almeida Tomes por ter subscrito o canal. Bora, vamos comprar o Cana. Parece-me bem. parece me uma boa carta. Entretanto, Maltinha, Eu já não digo isto para amor, amor e tal. De qualquer das maneiras, se vocês tiverem a gostar... Hein? Há que deixar aquele vosso mega likezão na live. Aquele likezão maroto. Aquele likezão básico. Já sabem. Bora. Ah, Marco Kana. Cana. 66 do Pá, vai ser bem empréstimo, mano. Balo 2 milhões. Pá, bal 2 milhões, mano. Eu vou precisar de mais, mais de 3 médios na mesma. boa emprestar Ele tem pouco barol barola. de Bellingham. Pá, eu acho que vou comprar o Bellingham outra vez, pá. Não tenho muitas opções. Acho que vou contratar o Bellingham outra vez. Bitinha, diz o David Cruz. Eu nunca joguei com o Bitinha, portanto. Se calhar até vou experimentar. Why not? Para. Vamos dar então os 2 milhões pelo cana Ele pede o Studio Não nah. Podes pedir o que quiseres Mas o Studge não levas Vai, eu dou 2 milhões por ti, bora eu, eu dou isto mesmo Aceitou, bora está feito amigos Vamos assinar o contrato com ele e colocá-lo na lista Stan Garrida o Fenomenal Steen Musa Diabi Stephanie Eustachio Vai bater que horas? Pela noite dentro, amigo. Pela noite dentro. Hein? Pela madrugada dentro. Pá, amanhã é sábado? Ah, amanhã vou relatar o jogo do Porto às 5h30. Vou relatar o jogo do Sporting às 8h30. Caso vocês não tenham nada para fazer, vou relatar esses dois jogos. Portanto, já sabem. Ah, bom a rotação, mano. Eu vou emprestá-lo. Portanto, o gajo que é importante, mal ele sabe que eu vou emprestá-lo. Mal ele sabe que ele vai de bela. O oh, meu hipo é monstro. Já vou ver como é que. Como é que ela é? Me. Deixa-me só acabar de assinar por este... com o Cana. Pá, vou dar para uns 2 mil orites, meu. Sei lá, 2 mil orites para uns 50 mil. Pá, será que ele aceita? Uma proposta justa. Pronto, aceitou. Agora, o que é que eu vou fazer? Vou colocá-lo na lista. Vou colocá-lo na lista de empréstimos. Onde é que ele está? Ok, o cana também vai ser emprestado. Agora, tem que ver isso que vocês estão a dizer. Me WIP. Me... Uip. Pá, 22 anos. Não conheço. Mas parece ser uma boa, uma boa carta. Pode ser. Bora. Sempre siga. Me WIP. deixa me cá ver como é que é o gajo. 75 cinco Brawl, 9 milhões. Boa carta, amigos. Boa carta, excelente. Não sei o que é que me recomendou este gajo, mas é excelente. Boa recomendação. O gajo é bom. Pá, por 9 milhões parece-me uma, uma boa aquisição. Não sei o que é que de facto me recomenda o rapaz, mas excelente excelente. Vou dar 8 milhões. Jonathan David do Canadá. Esse gajo é pensado. Estou a ver médios. Ok, ele recusou o guido Uh, que eu lhe dei. Recusou o jogador que eu lhe dei, portanto, vamos dar aqui uma proposta e tamanhos em conta. 12 continua a ser demasiado, eu vou dar 10. 10 milhões e parece-me uma proposta justa. Será que ele aceita 22 anos? 10 milhões, ok, estamos a chegar a um consenso. 10 milhões e 500 e vou dar 15%. Ah, enganei-me. Ainda bem que deu para colocar outra vez. Parece-me bem, aceitou. Bora. Primeiro médio conseguimos contratar para a equipa Bitinho. Eu já li esse comentário da vida. Deixem-me beber aqui uma aguinha Que o gajo está seco. Giovanni Reina, Ryan Galdo, Almosrato e Bitinho Fabieira. Fabio era um 10, mano. O Almosrato é um 6. Bah, mas eu vou ter em consideração. Eu botei isso em consideração. vou ver -me o Bellingham. Pois também talvez vá tentar adquirir o bitinha. Compra o... Nem consegui ver o que o gajo disse. <laughs> o gajo alterou o nome do YouTube dele para conseguir me dar esta indicação. <laughs> Fantástico. Este vai jogar a titular na equipa. Este vai jogar a titular, amigos. Este aqui... Vai jogar a titular. Mateus Nunes. Já joguei com o Mateus Nunes. Eu estou a tentar jogar com jogadores que ainda não joguei até agora. Estou a tentar variar um bocadinho o meu like de escolhas também. Bora, se vamos para o Bellingham. Mais um meio aqui para a equipa, 75. Boa aquisição. Uh, onde é que ele está? Temos o Kana. Ok, fantástico, mano. Excelente aquisição. Eu não vou jogar com esta equipa. Com este esquema tático. Portanto, deixem-me alterar já isto. Vou jogar em 4 2, 3 1, fechado. Vou jogar em 4 em 3 ah, Deixem-me já colocar aqui os jogadores em condições. Ok, isto vai ser assim. Salvador Agra pode jogar aqui. O Murilho pode jogar ali também. O Lava, ok. Por agora pode. As únicas alterações é, vou tirar o João Pedro, vou pôr o Cana. E vou meter aqui este e vou tirar o Grau. Médio e centro, fantástico, ok. Por agora a nossa equipa está assim. Malta, tá, estamos a ficar com uma boa equipa. O Kana vai ser emprestado. Vou pôr aqui outro médio, mas. Pá, por agora estamos a ter uma equipa bem interessante. Este gajo tem grande carta, ainda bem que eu o adquiri. Barelha. Barelha é caro. Bora, vou para o Bellingham. Vamos ver o Bellingham para ver se o conseguimos adquirir. A seguir temos que comprar outro médio e vamos para a posição de 10. Vamos para a posição de 10. Bellingham. Não quero. Ezequiel Palacios. 21 anos. Jogador do Bayer Leverkusen. Ok, dá para comprar eu nunca joguei com ele. Ezequiel Palacios. O gajo balquante. 77. Vai ser caro. 21 milhões. Uf. Uh. 21 milhões. A paz. A paz. Aí é muito guito. Aí é muito guito. Não posso dar tanto para o médio. Embora seja bom, não posso dar tanto. É demasiado. Ele dá 24 e 22 milhões. 22 milhões pelo Isquiel Palácios, mano. Jesus. Foi uma compra caríssima. Foi uma compra caríssima. Deixem-me caber melhor a carta dele para ver se ele é vale a pena ou não. Pá, boa aceleração. Um ataque decente. Boa skill. Boa defesa. Bom power. Opá, tem uma boa carta. Ele vale o Guito. Ele vale o Guito. Mas não deixa de ser muito dinheiro, só temos 80. Só temos 80. Pá, temos que começar a ponderar as nossas opções, amigos. Os 80 milhões. Precisamos de 3 extremos, 2 avançados e 2 10, Ainda faltam aqui algumas posições, amigos. Ainda vamos ter aqui. Mas estamos com um campo fortíssimo. Neste campo é fantástico. Este makeup é fortíssimo. É mesmo aquele campo que eu gosto. Vamos comprar mais um médio barato, mais um médio baratinho e bora avançar para a próxima secção. Live até que horas? Não há, live para live, não há horas para a live acabar. Vamos indo, vamos vendo. Pá, se vocês estiverem a curtir, já sabem, subscrevam o canal. O vosso nome irá aparecer na tela e eu poderei mandar aquele abraço básico. embora amigos, estamos quase nos 70k e aproveitei também para dar o like. são importantíssimo, ok amigos? Vambora. Quanto é que o gajo vale? Full Genie, dizem vocês para eu comprar 40k. O gajo ganha total, mano. O gajo ganha dinheiro como lixo. O gajo ganha dinheiro, mano. Ai meu Deus. O gajo, dá, o gajo ganha dinheiro que nunca mais acaba, amigos. Ele, ele ganha 40k. Ok, ele aceitou descer o seu salário, que foi fantástico. Pá, bom jogador, meu. Pá, paguei muito, mas é um bom jogador. Estamos com meio um campo fortíssimo. Meio campo fortíssimo. Meio campo fortíssimo. Fantástico. Não podia pedir melhor. O meio campo é claramente das zonas mais fortes da equipa. Olhem para isto. Grande equipa, mano. Olhem para o guarda-redes, laterais, centrais e trincos. Fantástico. Muito bom. Bora, mais um médio apenas para avançar, O um médio que seja barato. Vocês têm a o Fulgini. Tenho que pagar pouquíssimo agora. Tenho que pagar agora. Mano, o Fulgini é MCO, oh, mano. Eu estou a falar do médio defensivo. Ai, ai. O Gart. Até podia contratá-lo para o banco. 19 anos. Pá, podia contratá-lo para o banco. Eu não sei quanto é, é que ele vale atualmente. Mas deixem-me cá dar uma checada rápida. 60... Manuel Ugarte, 68 2,900 Ixi, a carta não é grande coisa meu. Obrig... compra o mas nem sei que este gajo Obrigado Lucas por ter subscrito o canal Como é que é? Compra o mão Caiola 73 do Obral Di... Disse-me aqui um rapaz Mão Mankai, 22 anos, 74 overall, mas não sei quanto é que é a velocidade dele. Tens o um Gustavo Assunção? Pois eu sei que tenho, eu estou a escolher agora. Mankai, Kaiola, 74 overall, vai até 83, 9 milhões. Aceleração decente para o remate fraco. O dribble também não é grande coisa. O ataque não é mau, não é uma má carta para remediar. Tendei quanto é que é barato. Pá, tá, custa 9 milhões, não é nada barato, até é caro. Deixem ver o Gustavo Assunção. Gustavo Assunção, 73 da 20 anos. para aceleração decente, ataque mais ou menos, skill precisa ser melhorado, defesa mais ou menos, pode ser, mano. 7 milhões, pode ser. Vamos ao Gustavo Assunção para fechar o meio-campo. Zacarias, já joguei com ele. Vamos ao Gustavo Assunção e fechamos o meio-campo. A seguir vamos para os camisas 10. Seguir, vamos para os camisolos 10 e extremos. Pá, tenho que poupar dinheiro aí. Mais ou menos. Não quero. Foda não quero, mano. Oh, meu manino. Não quero. Oh, com caraço. Não quero, meu. Se calhar para o Adli. Adli, Richie. Pá, se calhar para o outro mais barato. Adli, como é que é? Eu já vi o Adli. Não me lembro como é que ele é. Pá, tem uma carta mais ou menos 72 da pá custa 5 milhões. 100 eu ver o Richie. S Richie, Mateu Richie. O gajo que tem S Richie, nem aparece. Fogo, porque isso por Richie nem sequer aparece aqui no Sol FIFA ah, Samuel Richie acho eu, 18 anos, 67 do Barolo, 2 milhões e 200. Vou para o Adli. Vou para o Adli e fechamos o mercado com ele. Não é assim muito mal. Fechamos o mercado, não. Fechamos o meio campo com ele. Bora. Adli, 72 do Barolo. Stangarria, já joguei com o Stangarria, velhote. Não quero jogar outra vez com os jogadores repetidos. Pá, vou dar o Rafael Barbosa mais 4,5. Não, vou dar o Rafael Maria. Rafael Barbosa mais 3. Ok, e fechamos assim o meio campo. Era lindo se eles aceitassem. Eu vou impostar o na atenção. O can e o Sergio vão ser impostados, os dois. Eles pedem 6,300. 6,300 é muito. Vou dar 4,500. Ok, aceitaram. Está feito, amigos. O meio campo, no que toca a médios defensivos, está fechado. Vamos agora a extremos e camisolas aos 10. Vamos a camisa aos 10, amigos. Camisa aos 10. Eu não sei quanto é que o gajo vale, agora que eu penso bem. Aliás, não sei quanto é que ele recebe no mercado, agora que penso bem. Adli. 12k. Ok. 12k não é mau. Importante. Ele vai ficar no banco. Importante. Ele quer. Ok. Ok. 5 okay. anos. Fantástico. Eu a dizer que não tenho muito dinheiro e o gajo diz-me trincão. Big Nato, a 10 bilhões, a 5 milhões. Já vou ver, Big Nato. Ok, ele ganha um pouco, é sorte. Felipe Augusto, tem 73 de Brawl. Ok, deixem-me saber como é que a equipa está por agora. Vou meter o gajo no banco. Pá, o Kana vai sair. E vai entrar aqui o Maramelo, ok. Vai entrar aqui o Adli para o meio campo. Ok, está fixe. Big Nato, dizem vocês. Big Nato. 19 anos. Agilidade de aceleração, de ir para controle de bola. Gosto. Confesso que gosto. Gosto da carta. Não sei se o gajo quer vir para, para o meu clube. 71 do brol, pá, Para o banco é bom. 4 milhões. Ele não sabe rematar mano, se não é essa, como é que este gajo não sabe rematar? Pá, mas por 4 milhões também não é mau, portanto. Balonha. Pá, 19 anos. Não quero mudar-se. Eu até o adquiria. Muziala. Nunca joguei com Muziala, portanto. Pá. Estou disponível para experimentá-lo. Não quero vir. Jeremie Dalku, já joguei com ele. Fábio Bieira 20 Anits. Também podia experimentar jogar com ele, tendo em conta que eu nunca joguei com ele. Ok, tenho que comprar a cláusula. De... Tenho que pagar a cláusula. Não quero pagar a cláusula de rescisão dele. Copa o Karim ADM. O ADM é avançado. Eu já joguei com o Cultos. Ora, deixem-me cá ver como é que é a carta de Fábio Vieira. Até não sei se não pagaria a cláusula. 69. 69. 3.700? Não, muito overrated. Muito overrated. Ora, deixem-me cá ver também o Angel Gomes, amigos. Deixem-me cá ver o Angel Gomes. Quanto é que uh, custará? 69 em Abudabarol. Também é um bocadinho... Não há por agora nenhum que me cative. Tiago Almada. Já joguei com o Tiago Almada. Já joguei com o Kudos. E com caraças... Já joguei com os Jesus Balai também, estou a tentar aqui variar um bocadinho os jogadores para, para a equipa. Tile Quem é o Tile? deixa me que caber aqui o Tile 65 Dobaró extremo custou 1 um milhão e meio, 20 anos. Rumar é Baró, também posso ver a carta do Baró. Pá, não é o estilo de média ofensivo que eu gosto, mas... Ele está em 4 médio e direita, até 7 mil e meio. Pá, o gajo não é mau para jogar ali no meio, mas não tem o estilo de carta que eu gosto ali para o média ofensivo Caraças, o jeito nem sequer é carrega tanto comentário. O Rand Gald. Ah, o Ryan Galdé é muito curto. Eu estou, eu estou disposto a pagar um bocadinho mais por um gajo com mais qualidade. Ramsey também não é nada por além. para e Tiago Dantas, quero melhor. Quero alguém melhor. Compa o Promise, quer é caro. De La Vega, De La Vega também não seria mal pensado. Eu acho que nunca joguei com ele. Mas o Pedro Della Vega é extremo direito. De 19 anos vale 10 milhões. Mas o Pedro dela Pega, para a carta que tem, não, não é caro, é barato até. Portanto, eu posso começar por contratá-lo para a direita. Posso começar por contratá-lo para a direita. Não... É uma boa aquisição. 10 milhões por ele não é nada mal. É uma carta bem engraçada. Fogo, mano, a sério. Vai-te lixar, caraças. Não quero. Não quero, mano. Oh, bafé, e avançados a nobanos. Os avançados bem depois, ainda não estou a tentar ver avançados. Reina. Pá, temos Reina, temos Reinia. Obrigado ao Ricardo Gomes por ter subscrito o canal. Ganha um abraço, Ricardão. Estamos juntos, meu lindo. Reina. Agilidade e drible. Será que ele. Pá, tem duas estrelas para o o que é péssimo, mas pronto. Não está disposto. Por agora não está disposto. Vamos ao Reinia. Segundo avançado, 18 anos, reinia. Acham? Nunca na vida ele viria. Na é cima está emprestado. Está emprestado. Demir. É, 16 anos. Sempre é Demir. O gajo parece ter uma boa carta. Sendo é que tem 16 anos. Só obrigado ao Rodrigo por ter subscrito o canal. Grande um abraço, Rodrigo. Pá, posso contratá-lo para o banco ou para o empréstimo. Why not? Para o banco ou para o empréstimo. Demir. Aí há muitos Demirs daqui. Não sei quanto é que este gajo vale. Como é que é? Iusuf Demir? Não é Demir. Ora deixem-me caber. Emre Demir. 61 825 mil, pá, vai ser para empréstimo pá, vou tentar uma troca por troca pá, pode ser o Arcanjos mais 300 mil Arcanjos mais 300 mil Doritos. 360, ok, vai ser para emprestar este caixa é demasiado fraco para lo na equipa agora não é esse oh, pá, mas tem 16 anos apenas, sempre foi uma melhor aquisição Pá, sempre foi uma melhor aquisição do que aquele, Zaniolo. Pá, posso ver o Zaniolo. Deixem-me só assinar contrato com este, 400 pau. Ah mano, eu aceito. Pá, o gajo ganha tão pouco, eu até aceito. É o Yusuf de Mira. Ah! Não dei ter 2 x Isufdemir medo ofensivo de Mir, of face, 17 anos. Pá, parece ser uma carta interessante. Também estou disponível a comprá-lo. Bora. Deixem ver aqui como é que é. Demir. Não sei se é com o um CS. Ok, 67 overall, também não é grande coisa. 3.200. 67 overall também não é grande coisa. 3 e 200. Pá, 67, Uh, pá, vou dar o João Pedro. Mais 2 milhões. Calma o Zanodói. A seguir vou usar nele, Por acaso estou curioso para ver como é que é a carta. Oh, mano, toda a gente quer o Sergio. Toda a gente quer o Sergio. 3 milhões e 600. Ok. Bora assinar agora o contrato com ele. Ainda precisamos de um gajo para titular, amigos. Ainda não temos ninguém para titular. Pá, nenhum destes vai jogar a titular, como é lógico. Pá, isto a é jogar em ultimate é preciso de um gajo bem melhor do que estes todos, por amor a Deus. Bitinha Tiago Dantas, também não seriam esses dois que iriam jogar a titular, amigos. Acreditem que também não, esses dois também não teriam hipótese na posição titular da equipa. Para mim o MCO é das posições mais importantes. O meio campo uh, e o avançado para mim é importantíssimo. Para a direita é Sinisterra. Já joguei com o terra mas já não jogo com ele há algum tempo. Por isso nem sequer me importo de voltar a experimentá-lo. Joel San Fernandes. Eu compro sempre o Joel San Fernandes. É época após época. Adquiro-o sempre. É incrível. Não há, um, não há uma carreira em que eu não o compre. Para 2 milhões, 50 mil está feito. E acredito que ele aceite. Ok, mais um. Mais outro para emprestar. Pá, deixem-me cá colocá também na lista de empréstimo. Pá, por agora estamos a comprar para emprestar. É uma boa ideia, mas não é uma ideia fenomenal. O Adli fica. E este vai para empréstimo, e este vai para empréstimo. Ok, bons dois. Houve bem um gajo que me disse alguém para ver. Mas já não me lembro. Jetson. Já não preciso de... Eu já não preciso de gajos para, para o 8. Tiago Almada. O Tiago Almada também já não joga há algum tempo. Eu joguei com o Daniel Bragaça na última época. Não quero voltar a jogar com ele. Ivano Zek. Ivano Zek. 21 anos. Dinamo Zagreb. 4-4. Ok, pá, pode ser. Pode ser, amigos. Nunca joguei com o Ibar no parece-me ter uma carta engraçada. Ora, deixem-me cá ver aqui. 73 de não é mau. Pá, boa aceleração, bom skill. Pá, precisa melhorar um bocadinho o... uh, aqui a mentality, mas tem também um bom shot power. Pá, 7 milhões apenas. Pá, acho que vale a pena para ter no banco, nem que seja para isso. Portanto, 7 milhões vale a pena. Vale muito a pena este rapaz, pelo que eu estou aqui a ver. Pá, vou dar o João Pedro mais 6 milhões. Tens o Zanil da Roma, grande craque. O gajo que o ele, O gajo é todo seco, mano. O gajo é todo seco, o Vou dar 7 milhões mais 15%. Eles pedem 8 milhões e 900. Mais 20. Eu aceito os 20 desde que esta parte me saia é mais barata: 7,900. 9. Pá, não brigues com a minha cara, ou oh careca. Não briques com a minha cara senão leves uma lapada que tendas de lado, ao oh careca. 5 e 500? Pá, 5 500 pode ser desde que baixes esta parte. Baixas para 15 e eu aceito. Mau. tá a ver que isto não dava. Eu vou ver a seguir o Zaniolo. ele pede 20, 20% é muito. Que se lixe, vou aceitar, bora. E vá no Zec temos que começar a contratar extremos, amigos. E ainda temos muita guita para um avançado, craque. Aquele avançado matador que vocês até olham e ficam. Ui! É craque. Francisco Conceição. Eu vou, eu vou comprar o Camacho, o Conceição, o Joelson e o Sinisterra. Eu acho que vão ser estes os quatro extremos que vou comprar. Acho. Acho. Vamos ver. Bruno, podes ver o parar. Eu já vi esse gajo, ao Salvador Amaro. Já não me recordo se o comprei ou não, se achei que ele era bom ou não, mas eu já o vi. Salário: quanto é que o Marmelo ganha? O Marmelo ganha 600 pau. Vou dar 5000. Pá, o gajo ganha 600 pau, amigos, por amor de Deus. Né? Eu acho que isto é um bom. Aliás, eu acho que isto é muito bom para ele, tendo em conta o dinheiro que ele ganha. Tendo com todo o dinheiro que ele ganha, eu acho que isto é excelente, ou não? Caraças, quase que ele recusou. Bora, posso meter isto. Elis do Bobista, Não acho que o Elis do Bobista Vista seja grande coisa. Para titular é que nunca na vida seria. Só FIFA, Rodrigo Falcão. Bora. Lindo. No tom dela vai jogar, e vai vencer, e vai no zéque, e vai no Zeke. Bora, e vai no Zeke, ali. Lindo bora temos que começar a simular amigos temos que começar a avançar com a cena também que é para ver como é que a equipa vai estar o morilho não é mal o morilho para titular também não é mal o Salvador Agra também cumpre por agora portanto pá, não estamos a ficar com uma equipa muito sólida meu aliás eu acho que vou simular esta próxima partida é a primeira partida que eu faço acho que vou dar aqui uma simulação básica Pá, que é para avançar também no mercado para ver se tenho propostas vendas pá, porque nós neste momento estamos muito estagnados Neste momento estamos, muito, estamos aqui no mercado mas não tem avançado dias e também é importante fazê-lo, portanto... Vou dar uma simulação rápida ao encontro e vamos ver o que é que vai acontecer. Bora, vamos jogar contra o Aragam. Simular rápido. Será que vencemos? Acredito que sim. Vai, começamos por perder. Sofremos igual aos 7 minutos, marcou o Mario, 34. Sofremos por parte do Sisaco, o Dom P fez o 3 a 1 e marcamos no do Pano por parte de zek, Perdemos por 3 a 2 no primeiro jogo para a época. O que importa também é ver as propostas e etc. Isto, isto é o mais importante. Vou dizer que estou apenas a explorar. Pá, deixar os jogadores contentes. Não é por serem impostados que eles vão deixar de ter possibilidade de vir a jogar. Pá, temos uma proposta pelo Calvin Phillips, pelo Kakre e pelo Stufinha. Vou recusar os 4, não vale a pena. Já tenho jogadores peças essas posições e são muito caros, portanto vou dar uma recusada nos 4. Siga agora, deixem-me avançar também um bocadinho, deixem-me avançar mais um bocadinho que é para ver se tem propostas. Proposta de transferência pelo Jorge Murilo e proposta de transferência pelo João Pedro. Ok, o João Pedro vale 1 milhão e 200, ok, vou aceitar. O Murilo vale 6 milhões e 700. Não, o Murilho, pá, casa casa venda o Murilho tem que ser por boa grana, amigos. Cubo para extremo direito, também pode ser. E há 13 milhões e meio que vale o cubo, também posso experimentar, já que nunca joguei com ele. Pá, vou pedir 7 milhões. 7 milhões pelo Murilho, pá, aí temos negócio. Vamos ver o que é que eles nos dizem. 5 milhões e 100, muito curto, mano. Não há hipótese, muito curto. Pouquíssimo dinheiro, tens que aumentar a parada. Porque o Murilho até é bom para ter no banco, mano. 11 para avançado. Também não descartei essa opção. O Murilho até é bom para ter no banco. É um extremo de qualidade. Não. para não conseguimos vender. Ok. Por agora, para mantê-lo. O cubo está emprestado. Não dá para adquiri-lo. Dizem aí no chat. Ok. Eu vou tentar na mesma. Vamos ver aqui como é que anda o cubo. 19 anos. Está emprestado por parte do Real Madrid. Exato. Isso, Exatamente. Exatamente. Ainda precisamos de um 10. Atenção. Ora, vou comprar o Francisco Aceição. Francisco Aceição, bem para a equipa. Suporto quiser-me o Ok. Empréstimo. Tentar adquiri-lo por empréstimo com a opção obrigatória de compra. Será que ele aceita? Aceita. Eu não sei se o Chico vai aceitar, mas pronto, era uma belíssima aquisição. Não sei se queres promessas, mas o Iniesta não era mau, 81 do ah, pá, Mas é lentíssimo. O Iniesta já nem se deve mexer, amigo. É. Por amor de Deus. Jonathan David. Eu não sei qual é passado para comprar ainda. Eu vou experimentar uma passada diferente daqueles que tenho experimentado até agora. Bora, vou aceitar. e Vamos ver se o Francisco quer vir. Vou comprar também o Joelson Fernandes ao Sporting, o Joelson comprou sempre, pá, época após época, comprou sempre, o gajo é caraco, portanto vale a pena. Uh, temos mais uma subscrição no canal, o Grande Salva Top, subscreva o canal, como é que é meu menino? Salva, tudo bem amigo? Grande abraço para ti, obrigado por ter subscrito o canal, estamos juntos, palhote. Bora, Eu vou tentar fazer a mesma coisa que o Joelson que fiz com o Francisco Ceição. era Era bacana. Depois mostra a tua central de transferências, diz o Teixeira. Posso -te mostrar, mas. Eu vou ver o mas acredito que o Zaniol seja caro. Não vai dar por causa disso, mas vamos ver. 3 milhões pelo Joelsen. Aceito. A cena é que eles não vão aceitar. Nem o Francisco, nem o Joelson não vão aceitar. Caso contrário, eu adquiri-los com bom gosto, com bom agrado. Entretanto, o Gonçalo Ferreira está a dizer que estamos com 67.400 subscritores. Amigos, vão embora dar aquela de vossa subscrição básica então, vão embora atingir aí a bacans, o que é, 67.500 amigos, não falha, fácil, bora. Entretanto, com quantos likes é que estávamos também, by the way, por curiosidade, com quantos likes é que uma pessoa anda aí desse lado? Zaniolo, a Roma aceita vender o Zaniolo? What? Agora deixem-me cá ver por quanto é, que, quanto é que ele vale. 76 do Brawl. 20 anos. 16 milhões e meio. Bom ataque. Boa carta. 3 de 3. É péssimo. Mas tem uma boa carta o Sanyul. 16 milhões. Eixi. Estamos com 1800 likes, amigos. Estamos a resbeis computadorico dos 2000 fucking likes. A assim cena é que o gajo é caro, mano. Eu ao dar o guito por ele, vou ficar sem guito para as outras posições, amigos. Já vou ficar sem guito para o resto. Hein? eu vou ficar sem guito para o resto. Ai bobo, Bruno. Aí vais, vais. Depois vais, Depois vais, mano. Vai, vais. Vou dar 14,5. 14,5 por ele. 14,5 já estou a dar muita grande. Rafael Camacho, potencial 83 valores 5.5. Pá, eu vou ter de poupar nos extremos, amigos. Eu vou ter de poupar aqui nos extremos porque eu ainda tenho que comprar um avançado. Pá, e avançado é uma posição fundamental na minha equipa. Cara, está muito complicado. Uh, o que é que eu vou fazer? Eu vou dar eu vou dar o Murilho. Eu vou dar o Murilho para, uh, para tentar economizar um bocadinho de dinheiro. Vamos ver se eles aceitam o Murilho. Não, não aceitam. Pedem 17. Vou dar 15. 15 mais 20. Opa, 17 é muito, meu. Eu não quero dar 17, mano. É muito puxado. 17 é muito dinheiro, mano. Eu dou 15 e 500, mas começa a ser demasiado puxado. Eu começo a ficar com pouco dinheiro, meu. Tenho que ter ainda mais dinheiro, mano. 16 e 900. Opa, vou dar 25%. 25% e vou dar mais uma vez. Pá, 15 e 500 para ver se eles cedem, baixa mais um bocadinho 16 e 900 Pá, vou dar 15 e 900 vai dar 17 e 300, o gajo está a subir o gajo está a subir, vou dar 16 é o máximo que eu posso dar 16 ah, mano, o gajo está a subir meu. Mano, o gajo é ridículo, o gajo está a subir em vez de estar a descer se o gajo sobe eu deixo Yeah, agora que eu o desci, ele subiu. Não, agora que eu o desci, ele também desceu. Bora, assim, 16 milhões. Oh, ele vai pensar, ok, que se lixo, mano, que se lixe. Bora, próximo. Vocês estão a dizer de solis, do POC. Vamos começar por bem extremos, amigos. Vamos começar a ver agora a secção dos extremos. De solis, para o corredor esquerdo. está uma dor na coluna. Bem, 18 anos, parece-me bem, de solis. Bora. Deixem-me cá ver quanto é aqui o Tesolis. Tesolis, 73 da Brawl, perfeito. É rápido, Bacano. 7 milhões, perfeito. 7 milhões é um valor que eu estou disponível para dar. Bora. Vou dar. Vou dar o Salvador Agra mais. 6 milhões. Salvador Agra mais 6 milhões pelo Tesolis. Ele aceita, pede 7,400. dar... 6.750, é agora, vai dar amigos, eu estou a sentir, bora, yes, yes, grande aquisição meu, Pelestri, diz o Sweetie, yes, pá, vamos conseguir para o para. Ryan sherk é 5-5, mas é lento como tudo, mano. e para, para extremo direito, ele ganha 1000 pau, ele ganhava 1000 pau no Paok, Mil pau no pau, ok, amigos? Ele não ganhava pau nenhum. O meu pau é mais valioso do que o dele. <laughs> Ai, bora lá. De, de Thomas a patardança. Vais, vais, mano. Olha, vai, que eu já vou, já vou lá ter. Uma, ele pede uma cláusula de 23. Não quero cláusula, mano. Aqui, ó. Não há cláusula para ninguém, é? Ai, o gajo. Mano, o gajo ganha mesmo pouco. Olha para isto. o dinheiro que ele me pede. <laughs> 3 mil e meio nem é nada. Bora, grande aquisição, meu. Agora o gajo vai passar a jogar aqui. Exatamente, observem. Este também pode ir de bela, mano. Eu não sei o que é que este gajo está aqui a fazer. Ok, pá, estamos assim, amigos. Estamos com a equipa, opa, opa. Mais dois extremos, bora. Mais dois extremos. Siga. Vou ver agora o camacho Como é que é? O Gamais. Camais? Camais, Como é que o gajo se ama? Já nem me lembro. Rafael Camais? Rafael Camais, exatamente. Já nem me lembrava como é que o gajo se amava. Ele está emprestado pelo Sporting ao Rio Ave. Não vai dar para comprá-lo. Filho de uma ganda mãe, mano. Filho de uma ganda mãe, mano. Filho de uma ganda mãe e pai, é. Caso contrário, que não serias de nascido, baroto. Bora. vocês têm é o barco. Se é o barco, médio-esquerdo, Vou te chegar a ver. 74 overall. baralho, 9 milhões me e meio. E aí, o gajo não sabe passar, mano, 54 passe longo, foda-se. 5-5? Não, ele é que é 5-5, é 4-5. pá, mas o gajo não é muito a bom no passe. De qualquer das maneiras, ele não aceita mudar-se para cá. Vocês fez o Plata Gonzalo Plata. Pá, vou tentar comprá-lo de forma direta. Sérbi, eu posso pedir o Sérvio por empréstimo. Eu acho que por norma eles costumam aceitar. A seguir, vou dar uma boa uns dias para ver o que é que está. Estamos quase a chegar à zona mais importante do mercado, amigos. Estamos quase a chegar à zona do avançado, no qual eu vou gastar 20 e tal milhões no avançado. É a parte mais importante da equipa. Precisamos daquele avançado, do goleador, matador, aquele gajo mesmo. Caraca! 14 milhões e 300. Pai, eu vou aceitar, senão eles ainda vão pedir menos. Portanto, eu vou aceitar 14 milhões pelo Gonçalo Plata. Eu acho que o gajo vale isso. Se não vale, espero bem que vale Agora, vamos avançar uns dias. O Pilata rejeitou. O Joelsen rejeitou. O Francisco Conceição rejeitou. O Bebed foi vendido. E o Crystal Palace quer comprar o Murillo. Pá, o mínimo que eu vou pedir... 7. Ok. Vamos ver. Ah... Vamos, opa, vou ter de jogar amigos, aqui depois vou ter de jogar, não posso simular, vou simular aliás, a vou simular mas também vou jogar. Eu não posso correr o risco de perder, que eu quero passar à próxima fase. Vamos ver agora o Sérbi. Vou pedir o Sérbi ao Benfica de empréstimo, por norma o Benfica costuma aceitar. Yes! Yes! O Benfica por norma costuma aceitar amigos, portanto. Uh, empréstimo com a opção de compra não, empréstimo apenas. Fala quando Pelistri, eu já vou ver. Calma a tá Achas que mais ou menos e fico moda? Não faço a menor ideia, mano. Aí o gajo ganha aqui dinheiro que nunca mais acaba. Bora vou ver agora a Pelestri. Pelistri. Médio e direito, 18 anos. a boa carta. Não. O gajo está emprestado a alguém. Não posso adquiri-lo por causa disso. O Luís Dias é caríssimo. É caríssimo. ADM é avançado. Não, o ADM é demasiado curto. O ADM vai para o banco. O ADM vai para o banco. Agora para avançado vamos contratar alguém melhor. E eu já joguei várias vezes com o ADM, portanto. Belasco este? 17 anos, bom jogador. Tenho que pagar a cláusula caso queira uh, adquiri-lo. 14 milhões de cláusula, pá, é demasiado caro. Cima. Cima de 19 anos. Aí 2 estrelas de movimentos técnicos. duas estrelas de movimentos técnicos. Uf. Vai para empréstimo ou não? Dois, três movimentos técnicos. Aqui nem sequer mostra quanto é que o gajo vale, mano. Eu nem sei quanto é que vale, ele não mostra aqui. Uh, quanto é que este gajo valerá? Alexander Isaac. Bah, vou, dar, uh, vou dar isto. Não sei se é plausível ou não. Ah. Ei o gajo deve ser caro, mano, para eles me estarem a pedir esta quantia de dinheiro absurda. Para eles me estarem a pedir esta quantia de dinheiro absurda acredito que o gajo seja caro. 7 milhões e meio. Não sei se valerá a pena sinceramente. Para um gajo com 2 telos movimentos técnicos pagar 7 milhões e meio Não sei se valerá a pena. Patrick Chico para a ponta. No máximo vai para o banco, é demasiado curto para ser o meu avançado titular. Ah, está difícil, meu filho de uma ganda mãe, mano. Uma ganda mãe, uma pai e uma ganda Bora bá. Hum. Hum, então. Bora vamos assim. Entretanto, vocês estão a dizer no chat que estamos a 100 likes dos 2 mil amigos. Hein? Será que conseguimos atingir os mil likes assim num ápice? não abrir fechadores? É? embora deixar aquele boss do Megalux no mesmo mapa Kansas amigos. Siga! Anthony do Ajax. O, é, o gajo é caríssimo. O Anthony do Ajax é caríssimo. Eu nunca joguei com ele. Não me importava de adquiri-lo porque nunca joguei com ele. Lá está. Ah pá, não sei se vale a pena comprar este gajo, para ser sincero. Estou aqui a brincar às casinhas, não vai, não vai. Não sei se valerá a pena comprá-lo. Não, não faço a menor ideia de como é que é a carta dele. Pá, não. É, pá, não vou comprá-lo. Não conheço a carta dele, meu. Lamela por empréstimo. Eric Lamela, 28 anos, empréstimo. Uh, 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 uh. <laughs> com o Python, tipo Neymar, tipo Neymar. Eu não vou aceitar, eu já sei disso. Mas pronto, o gajo fica com a ilusão o que é que sabe fazer. O gajo fica com a ilusão que é possível, embora não seja. Podes mandar abraço, abraço Carlos Manuel Barreira, que anda abraço para Tímico, abraço e beijinho. Bodo para avançado. Não, já joguei muitas vezes com o Boadul. Não quero, quero variar. Outro avançado, algo diferente. Algo diferente, Drifrent. Pá, vou aceitar, não é assim tão mal. Bora. Tenta o que? Te laere. Controlo de bola. Isto gajo é bom, sequer. 3-4. Podes ver o portado. Qual o portado? Te Então, este vinte e dois anos, abordado pela Pial Monte Calcio, deve ser caríssimo. Te Ei, 80 da Barol, mano, vai ser muito caro. Com 34 milhões, mano, para que é que vocês me recomendam esses jogadores? sequer? quer, é? não vale a pena, mano. Não vale a pena vocês me recomendarem esses jogadores, são demasiado caros, tipo. Muito caro. Branjil é. Jeremy cu, já joguei com ele. No máximo, jogo com o Yatran. E eu nunca joguei com este gajo. Mohamed Yataran, nunca joguei com ele. Ele também pode jogar no corredor. Agora que eu me lembro. Ora deixem-me cá ver: Yataran, 75 de 12 milhões, fantástico! Fantástico, pode ser 12 milhões, nunca joguei com este caixa. Ah, quem é que eu vou dar em troca? Pá, vou dar uma muralha em troca, mais 7 milhões. Morelho mais 7 milhões. Com uma cláusula de 15%. Ele pede 12. Ok, ele aceita o Murilho, que não é mau. Este gajo evolui bem. Este gajo é craque, mano. Este, este gajo é craque. Estamos a chegar a um bom porto. Ele vale 12. Estou a dar cerca de 13 e pouco. Ele pede 11. O 11 está puxado, mano. Máximo que eu posso dar. Ah, dou no total quanto? Pá, 3,5. e meio mano, estás-me a começar a tirar do sério. Vou-te dar uma baragastada até vais andar ao lado, mano. Vou-te dar uma cabeçada a Bruno Alves que tu até vais ver como elas doem. Olha, vai ponderar, mano. Que filho de uma grande mãe, mano. dizer que sim. Não quero, não curto. Demora muito a evoluir, pá, muito curto. Quero que, que mais para o banco? Nem para o banco. Nem para o banco, a carta dele aqui no FIFA nem para o banco. Ah, uh, ou. E este? Mete é esquerdo, 17 anos. 4, 3. Pá bom. Já joguei com o Pá bom. Já joguei também com o Madueck. Daniel James também. Olha, com o Edwards nunca, mas o gajo também é overpriced. O gajo também é Overprice, mano. O gajo também é Overprice, de para caralho, 21 anos. Pá, tem uma carta fantástica, tem, mas. Pá, 35 milhões que leva a venda Futura. Tipo, eu não me importava de jogar com ele, tendo em conta que nunca experimentei o jogador, mas. Pá, ele, ele custa 17 milhões. Pá, só se eu só conseguisse comprá-lo por uma... Pá, só se eu só conseguisse comprá-lo por uma berba a rondar a quanto? Por uma berba a rondar os 15. Que eu, eu preciso de dinheiro, meu. Eu preciso de dinheiro para o avançado. Pá, vocês estão a se esquecer que o avançado vai ser a compra mais cara da equipa. Eles pedem 24. Eu queria experimentar o Marcos Edwards. Juro que queria, mas... fez não por estes valores. Cristiano Ronaldo 36 anos promissor. Sem dúvida, muito promissor. Hum. Vamos ver. Tete Ah mano, vai levar no... Oh meu Deus, pá. Está tudo a ponderar, meu. Está tudo a ponderar. Bora, vamos ao teto. Eu também estou a comprar tudo. Isto é uma coisa louca. É sempre a dar-lhe, mano. Sempre a dar-lhe. 76 de Tinha este teto. É 16 milhões e meio. E é um bocado. É um bocado lento. 82 de aceleração com 84 de ferido não é grande coisa para um extremo. 16 milhões e meio. Mais outro gajo caríssimo. Mais outro gajo caríssimo. E eu já nem tenho mesmo ninguém para dar. Vou dar 15 milhões também. Pá, eu destes só vou escolher um, é? Né? Eu tenho aqui para 3 ou 4, eu só vou ficar com um, como é lógico. Ok, eles aceitaram este avançado uh, todo o reinoso, que não vale nada. Vou dar outra vez 15, 15 e meio, pá. Eles pedem 20. Tens que me facilitar, mano. Tens que me facilitar a cena. Tens que me facilitar a cena. Bora lá, maninho. Facilita-me. Facilita-me, por favor. Que eu não tenho dinheiro, senhor doutor. Anda lá, mano. Fogo. Não me queres facilitar aqui um bocadinho o estamina, 17 milhões. Eu já estou a dar mais do que aquilo que eu posso dar. Portanto, vê be te bem. Mano. Este cara de bola de algodão doce não me está aqui a facilitar de toda a situação. Oh meu Deus, lá para o cara de damaijoeiras. Pá, o gajo não vai diminuir um bocadinho, não vai começar a diminuir nem nada. What the fuck? Se o gajo não diminui, eu diminuo. You're fucking kidding with my face, FIFA! Mano. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6! Jogadores que estão aqui à espera da decisão. 6! Ah! Oh meu Deus! Bem, vamos jogar esta partida, vamos simular, vamos despechar e eu já venho aqui. Né? Pá, tenho que saber o que é que eles me dizem, mano. Não estou aqui, aqui à espera do que é. Se não é que eu não tenho um avançado, vou ter de jogar com o Gonzalo avançado. Porque não há melhor. Bora, vamos tentar vencer estes marmelos uh, para passar para a próxima fase. Siga Barra uh, Nechea 18 anos. 73 de abril, 7 milhões 4. 4 Olha, lembra-me daqui a bocado quando eu for ao mercado outra vez. Lembra-me daqui. A... É, pois é, estou a jogar em Ultimate, mano. Eu esqueci-me disso. Eu estou a jogar em Ultimate. Eu esqueci-me disso, amigos. Eu esqueci-me desse promenor. Eu estou em Ultimate. Ora, deixem-me cá ver como é que isto está. Ora, deixem-me cá ver se isto está difícil ou não. Primeira vez que eu estou a jogar Ultimate aqui em live. Não vai ser nada fácil, mano. Os gajos devem jogar bem, acredito eu. Bom corte. Pá, tá mais ou menos. Tá, ainda não dá muito para ver porque eu ainda também ainda não tenho equipa. Eu ainda não tenho equipa pronta, portanto não dá muito bem para ver. McBurney, 72, chega a 78. ele é muito bom. Opa, eu preciso de gajos bons, mano. Eu estou a jogar Ultimate. Eu preciso de gajos com qualidade, né? Salomón, valor 11 milhões, potencial 85. Olha, estamos a ganhar. Oh, Golo do Tondela. Oh, é, oh. oh, é oh. mora a equipa. Mais um golinho eu simulo. Mais um golinho eu dou aquela simulação rápida. E vamos ver o que é que os outros gajos me dizem. Bora, ser em ataque. Pá, indo experimentar, né? Tenho que experimentar um bocadinho para ver como é que isto está. Tenho que experimentar também aqui um bocadinho a equipa, né? Para ver se está boa ou não. Bem jogado. Bem jogado. Atenção. Bem Ah, era bem jogado, para assim mal. Ah, mais ou menos. Está mais ou menos ainda precisamos aqui de umas alterações. Mais um do Ivano Ah, yeah, mas o Ivano Zek não é o meu jogador predileto. Pá, é um bom jogador, mas para o Ultimate não sei se não será curto. Não sei não, amigo. Não sei. Smith Row Smith é MCO. Zirxid Bear. Não curto o Zirxid. Aliás, não é não curtir, pá. Acho que há melhores... E aí na por cima é uma posição importante. Fábio Silva. É, para jogar com o Fábio Silva. Meu Deus. Ia é ser bonito, amigos. Estás ultimate ainda? Sim, está ultimate. Perdei o primeiro jogo a simular. Isto continua em ultimate. Copa o Broby. Mano. Ixi. opa. Eu já tive o Broby. Pá. Foi uma questão de amor-ódio. Tanto gostei muito dele como não gostei. Tanto gostei muito dele como não gostei. E não, Tiago. Não vou reagir ao atletismo. Hoje a live é full FIFA. No máximo faça um Resident Evil no final, mas... A cena, a cena boa é como o make up é muito forte mano. A cena boa é como o make up é de facto muito sorte. Muito forte. Boas Rei, como é que é Carlos? Tudo bem? Eu ainda não sei qual é o avançado que eu vou comprar. Talvez o Ossiman. Eu estou muito inclinado para ele porque ainda não experimentei. Eu estou muito inclinado para o Ossiman porque eu nunca o experimentei, é mais por aí. E é sempre engraçado jogar com alguém que eu ainda não tenha experimentado. O Tzolis, é a primeira vez que eu estou a tocar no Tzolis. Pá, boa carta, boa agilidade. Pá, o Murilo também não é mau. Se eu ficar com ele também não me importaria muito. Pá, o avançado é fraquíssimo, não O avançado é fraquíssimo, temos que mudar isto. Basta trazer mais algum jogo hoje? É como o digo, no máximo faço o Resident Evil antes de acabar a live, mas Não sei. Vamos ver. Já joguei com o Dozek. Copa o Francisco esse não Cena bem. Não, não dá para comprar o Francisco. Nem ele nem o Joelson. Pá, Como eu estou na quarta divisão, infelizmente não os consigo adquirir. Mas vai ser difícil, mano. Vai ser difícil, atenção. bem a ser a quarta divisão, neste caso, da Superliga com, com a equipa que eu tenho em Ultimate não vai ser nada fácil, isso vos garanto. Esta pré-época está a ser difícil, imaginem a época. Se a pré-época está difícil, imaginem. A época regular. Poderá fazer 2 azar para simular. Olha, olha! É agora. Bom corte, mano. Que sorte. Quase consegui fazer ali o golo. Qual Rafa, Erika? Achas que eu vou dar 40 milhões pelo Rafa? Né? Só se for o meu melhor amigo que se chama Rafa. Ele debalará menos. Agora o Rafa do Bem fica é carérrimo. O avançado é o que foi para o Braga, sim, eu sabia. Está passado é o que foi para o Braga, eu sabia sim. Pá, mas aqui no FIFA é curto. Aqui no FIFA é curto, amigos. Faltam 20 minutinhos. Estamos a vencer. Pá, era bom fazer agora o 2 a 0 Olha, é agora. É mais um do Ibanozec. É o bicho do Ibanosec. Ah, boa defesa. Marca! Ei! Ainda vamos perder isto. Salamon valor 11 milhões de potencial 85. Eu já li, meu pai. Acho que de repetir o comentário quando eu já o li. Né? pode fazer lo Tiago. Não, pá, não podemos sofrer gol daqui, amigos. Não podemos sofrer gol no Kid Par. Não me digam, ainda vamos sofrer gol no Kid Par. Ui, ui, quase foi gol. Se não fosse o Bofon, meu Deus. Bem, calma. Ai ai, ai ai, ai ai, estamos nas cordas, mais vale jogar ele, se não ainda vamos empatar isto. Mais vale jogar ele se não ainda vamos empatar isto e é desnecessário, falta 10 minutinhos para o fim. Tira. O que é que eu disse? Pá, este empate não... coloca-nos fora da, da próxima fase, do torneio de pré-época, se não estou em erro. Com este empate o dela está fora do torneio da pré-época, se não estou em erro. Vamos ver se consigo marcar agora um golinho no Kid Pan. Ah, era bem jogado. Tira. Não deu. Faltam 5 minutinhos. Parece-me que a partida está sentenciada. Calma. Recordo que eu estou a jogar em Ultimate. Ok, amigos? É a primeira. É porque acabou de fazer em Ultimate. Eu costumo jogar em Lendário e estou em Ultimate. Percebem o porquê da velocidade ser importante? Olhem bem para este marreta. Hã? Olhem bem para este autêntico marreta. Se fosse um avançado rápido, esta hora já estava 2-1. Porquê? Porque o gajo conseguia ganhar a profundidade. Como é este marreta, o gajo não consegue levar a bola um metro para a frente. A velocidade é fulcral no FIFA, por isso é que eu não jogo com os jogadores lentos. Aí que sorte! Aí que sorte, meu! Quase conseguimos. É agora. Que sorte! Bom corte. Ah, não dá. Vai acabar. Vamos empatar. Temos que ganhar o último encontro. Caso contrário, vamos de bela. patamos meu. Empate fraquíssimo. Jesus. Pelo menos já sabemos o que temos a melhorar. Avançado, meu. Marreta descomunal. Bora, vamos avançar agora uns dias para ver o que é que se passa. Pá, temos aqui imensas propostas em cima da mesa. Como é que andamos? O Lamela rejeitou. O Sérgio rejeitou. Eles pedem 27 milhões pelo Serbi e 17 milhões pelo Zaniolo. 27 milhões pelo Marcos Edwards. Pá. 17 milhões pelo Marcos Edwards. 27 milhões pelo Marcos Edwards. É muito dinheiro pelo Marcos Edwards, mano. Eu posso dar 20 milhões e mesmo assim já é uma loucura, mas. 27 milhões Até que horas vai jogar diz o Aníbal? Não faço a menor ideia até que horas iria jogar mano Eu posso tentar dar o ok? Não consigo dar o Murilho infelizmente pá, 24 milhões continua a ser muito 20 milhões é, é tudo que eu posso dar Mas continua os 24 pá, Para isto prefiro contratar uh, O Sinisterra, prefiro contratar o Sinisterra para isto O Sinisterra é mais barato e pá, Tem mais qualidade sinceramente 24 milhões pá, estamos aqui no vai não vai estamos aqui no vai não vai eles não deixem mais do que isto, pá, eu também não posso subir mais do que isto pá, que se lixo. é demasiado caro, é muito dinheiro por ele ah, vamos agora ao Saniolo, temos aqui o Saniolo em cima da mesa, e eles pedem eles pedem 17 milhões eu prefiro o Yataran, entre o Saniolo e o, Ia, o Iataran, eu até prefiro o Yataran contudo Vamos ver se conseguimos adquiri-lo. 15 milhões pelos anhulos. O que é que eles me dissem? 17,400. Está a piorar. Está a piorar, 17,400. A cena está a piorar. Vamos assim. Barra cheia. 18 anos, 73 dobraral, 7 minutos 4, 4, Eu já li isso, Zé. A cena é. Não sei se o gajo não estará curto. Muito gente a comentar a barra cheia. Eu a que posso estar a me no rapaz. Só por descarne. Ah, O gajo não diminui meu, o gajo está sempre a aumentar O gajo está sempre a aumentar, ele não diminui um bocadinho Ele não diminui um bocadinho pá Diminui lá um bocadinho, uma ninharia, uma pitada, ali um, um pozinho. Pá, porque entre o Zaniolo e o hiáteran, eu prefiro o Porque eu nunca joguei com ele, o Zaniolo também não mas... 16 milhões Mano o gajo não baixa um milésimo, um, nada O gajo não baixa nada meu uh, 16 e 500 Essa cena é que é muito dinheiro meu mesmo assim ele não aceita mano. Ele não aceita mesmo assim Mesmo colocando 16.500 e Que já é uma verba muito elevada para mim Ele não aceita ao uh, oh César, eu não vou jogar com um avançado com 73 da Barola, amigo. Eu vou jogar com um avançado com um próximo de 80 da Barola, ok? Pá, vou dar 16.750 só para ver se vamos a algum dado. Eles dão 17, mano. Eu vou dar 17. 17, mano, e é uma loucura. Nem sei porque é que eu vou dar tanto dinheiro para este gajo. Porquê é que eu vou dar tanto dinheiro para este gajo? Alguém me quer explicar porque é que eu vou pagar tanto por ele? Nem eu sei porque é que eu estou a dar tanto dinheiro por ele. 17,200. e O gajo está a brincar com a minha cara, mano. Por 200 mil ele não vai aceitar. Ah pá. Ai, que nervos. Sabes que mais? 14 e 300, pá. Vai-te lixar. É isso. Lixa-te. Prefiro o Yatran. Prefiro o Yatran. Que se lixe. O Yatran sai mais barato e nunca joguei com ele. Vamos ver o que é que ele me diz. Yatran. O Tete pede 15 milhões e 500. E o Yataran pede 10 milhões e 900. Ok, vou aceitar o Yataran. Vou aceitar o Yataran mais o Murilho por 10 milhões, parece-me bem. Aceito. O Tete pede 15 milhões. 15 milhões mais este marmelo, também parece-me bem. 25, 25. Ok, vou aceitar os dois. Pá, duas compras assim num lápis. Já viram, amigos? Tata! Hã? Tá, tá. Siga. Agora vamos à secção dos avançados. Agora vamos ter de comprar um avançado. Mais um avançado, mais um extremo. já temos aqui a equipa para arrancar o campeonato. On the banks. Como diz ali o grande Tiago hum? Bora. Dois jogadores que eu nunca experimentei, o que é fantástico. para o Silas. Qual Silas, mano? Queres que eu compre o terador do b Ou o ex eu nem sei. Como é que é, Diogo Quanto é que ganha o Yatran? O outro gajo ganha 800 euros. <laughs> O Yataran ganha quanto? E eu paguei menos pelo Tete. O Tete vale é 16,5, eu paguei 15, portanto. O Yataran vale 12. E eu paguei para em uns 15. Bah, também não é mau. Ele ganha 6k Ele ganha 6k. Eu vou dar 10, 200 mais 200. Jogos não, golos. Vou dar golos. E vou meter aqui mais 200. Exatamente, vamos a isto. Siga. É uma proposta justa. Siga. Gonçalo Ramos. O Gonçalo Ramos, pá. Não é que seja mau, mas não é bom o suficiente. Preciso de um gajo de facto muito bom. Estou a ver. É mais por aí. É mais por aí, amigos. Meus amigos lindos. Meus gatos, meus lindões. Ah. Uh. O Amanguitu que é besta, eu sei, mas pá, eu já tentei adquirir ele, não sei quando, já não me recordo o que é que me fez não fazê-lo. Pá, mas há alguma coisa deve ter feito. Silésia de Stuttgart, já vou ver. Pá, temos 30 milhões para um avançado e para um extremo. Fantástico. Bora. O TT é ganha pouco, mano. O TT é ganha pouquíssimo. E estou a comparar avançados que não conheço. O Bosqui vai-me dar uma camisola que é este te mande. Não, amigo. Podes ficar com ela, acho que tu dás melhor proveito a ela. Neste momento, a live vai até que horas? A live vai até às 11 da manhã do dia 31 de fevereiro de 2508. <laughs> Não há horas para a live acabar, mano. A live acaba quando eu tiver todo tapete. Pá, já tivemos aqui uma adesão, algumas donations, portanto. Pá, já é suficiente para que eu mantenha aqui durante algum tempo. Deixem-me cá ver como é que fica a equipa neste momento. Então, ah, o Yatar já está aqui. O Yatar vai aqui para o banco. O Tete vai para ali. Ok. Ganda Tete. É um bocado lento, mano. Tete tem que melhorar a velocidade. Mas pronto, estamos com uma equipa boa, amigos. É o que importa. Estamos com uma equipa boa, não estamos? Estamos, sim, senhora. Vamos agora para a secção que eu gosto. É avançado! Yes! Tirar aqui o Iobitch, colocar aqui aquela máquina, aquele monstro. Aquele monstro! Pá, estou a pensar no Ozyman. Nunca joguei com o Ozyman, why not? Tenho 3-3, mas é um avançado de qualidade. Victor e 21 anos. 20. Será que ele quer vir? Primeiro deixe me cá conferir se ele quer vir ou não. Ele quer vir, sim senhora, portanto. André, se o Iobitch... só Alcocer, não sei se tu andas dentro do FIFA, mano. Mas o André Silva tem 75 velocidade, eu ainda há pouco disse que não gosto de um avançado lento. Para mim lento, para avançado, para tudo que seja 80, 85 não é grande coisa. Só a partir do 85 para cima é que para mim é um avançado de facto rápido. Deixem-me primeiro ver aqui quanto é que vale. Deixem-me ver quanto é que vale o Oziman, também ver aqui a carta dele. Eu nunca joguei com o Oziman, portanto era uma estreia. 79 do vale 39 milhões e 500. Pá, a aceleração podia ser melhor. Tem um bom remate, o skill e o passe têm que ser melhorados. 4, 3. Ok, vamos ver, amigos. Uh, vou dar. Aí, não posso dar 30. 30 é muito. Eu também não posso estar assim tanto. Uh, 25 também é muito. Pá, vou dar 20. Porque eu ainda tenho que comprar mais um extremo. Ainda tenho que comprar mais um extremo. Eu acho que não vai dar para comprar o boss, mano, que é demasiado caro. Eles pedem 79, ok, nem se cabe a pena, o Oziman é demasiado caro, pá, esqueçam o Oziman, temos que ir para outro. Mas tem que ser assim um avançado do mesmo gabarito, estou a ver. Pá, numa última instância, compro o Boado outra vez. <laughs> o Boado tem sido sempre um bom avançado. Pá, o que é querem que eu vos faça? Não há melhor do que ele, pelo preço. Silas é o, uh, o Amangituka, ah, ok. Já me tinham dito isso da última vez, é este gajo, não é? É este gajo. Ah, este maramelo. pá, cinco assim estrelas movimentos técnicos. É uma boa carta para avançado, não, porque tem duas estrelas P.O.P. e um avançado com duas de quick foot é fraquíssimo. Mas para para meio direito não é mau. Se conseguisse contratar os Silas, mais um avançado ficava contente. Ainda precisávamos de um avançado suplente, a verdade é essa. 12 milhões e meio. Pá, 12 milhões e meio não é mau. deixem me cá ver o que é que eu posso fazer aos Silas? Ah, Opa, mas primeiro quero comprar avançado, amigos. Primeiro vamos ao avançado, depois vemos o Silas. Primeiro tem que ser o avançado. Santos a 20k. Pai. Eu sei lá quem é o Santos, mano. Tipo, olha aqui. Jonathan dos Santos. Vou comprar um avançado com 28 anos. É o mais... Pelo menos é o único que conheço. Ok, não é o Jonathan dos Santos. É outro. Edward. Abordado pelo Schalke. Há 22 anos. Pá, não seria uma má carta para experimentar. Edward Deixem-me cá ver quanto é que ele 75 de 12 milhões e meio. 4 44 4 Não é muito rápido. 84 de aceleração, 80 de sprint. Pá, é um avançado bom para ter no banco, mas mais do que isso não. E eu podia contratar o Edward. Podia contratar o, Am o Amangituka e podia contratar tipo o Boadu. Bah, porque eu preciso de um avançado bom para titular, tipo um Boadu. Um Boadu é craque, mas. Porque o Boadu é bom em tudo, mano. O Boadu é bom, não tem uma característica negativa. 5 stars do Bigfoot, fantástico em tudo. timber Boadu. 19 bandos. Miran, Boadu. Dá cá, dizem vocês. O Isaac também não era mau. A cena com o Boadu conseguia comprar. O Boadu conseguia comprar o Edward e conseguia comprar o Silas, acho que eu. Seria difícil, mas acho que era possível. Uh, Deixem-me cá ver quanto é, é que vale o Isaac. O Isaac. 80 da Barol. 31 milhões. É. Pá, tenho 5 estrelas do Bigfoot, o que é fantástico. 20 anos. Mas custa 30 milhões, meu. Nemancha, o Nemancha é só se for para o banco, o mecha é só se for para o banco, como é lógico, não tem hipótese para ser avançado desta equipa. Nemancha tem uh, 74 overall, Pá, 21 anos, 8 milhões e meio, Pá, é uma carta decente, mas também não é para ir além. Maland, Maland é bom, De 79 overall, 21 anos, 36 milhões, é demasiado caro. O Maland é fantástico, o Maland tem tudo numa carta com eu até quereria. É muito rápido, mas também é muito caro. Deixem-me tentar o Maland, só para ver quanto é que eles porventura me pediriam. Bora lá os mil likes. Maltinha, se vocês ainda não deixaram aquele vosso mega likezão, hein? Deixei aquele likezão agora, estamos quase em 2 mil likes, como vocês bem sabem. O vosso likezão é fundamental é importantíssimo. Se vocês forem novos, subscrevam. O vosso nome irá aparecer na tela, estamos quase nos 70k. Pá, eu conto contigo aí desse lado para me ajudar a atingi-lo. Portanto, já sabem, subscrição bem dada aí no canal, ok, amigos? Bora ver. Bora ver aqui se conseguimos o Maland. Nobito. Duvido que dê, para, que dê para o Maland. Pá, duvido, honestamente, francamente. O Maland é um jogador caríssimo. A ver, vamos. 51 milhões. Que jogador. Eu aqui na preciso de dois. Eu tenho muitos médios, né? Centrais também tenho. Obrigado. Uh, ao Fernando Cidade, por ter subscrito o canal. Um grande abraço, Fernando. Obrigado também uh, ao Salvador Gomes, por ter subscrito o canal. É que eu nem 30 milhões posso dar, mano, porque eu preciso de contratar mais jogadores. O Mala não dá. O Mala não dá. Por muito que eu quisesse, não dá, infelizmente. Biodaká. A cena é, né? entre Daká e, e Boadul, melhor a Boadu. Né? O Dakar tem 3-3. Petsan Dakar. 21 anos. Vai ter 84. 3, 3, 20 milhões, milhões. É o 84. 3-3. 21 milhões e meio. Melhor a Boadu. Claramente comparado com o Dakar. Eu queria tentar comparar outro sem ser o Boadu. Porque o Boadu é sempre aquele que eu compro. Eu já joguei com o Adam Armstrong. Já joguei com ele. Borja e Gleicis é bom. Borja. Iglesias 79 de e 27 anos, 63 de declaração, boa é bom? Hum, não estou a ver. Morelos sena é que todos os abassados que vocês me estão a dizer não, não chegam aos coquinhos do Boadu a cena é essa, mano. O Boadu é melhor em tudo que o Morelos. E eu estou a tentar arranjar uma alternativa ao Boadu. Boado e o Darwin, eu joguei com o Darwin na última época, não quero jogar outra vez com ele. McBorny para a reserva. Calma, primeiro estou a ver o avançado titular. Timothy Wea. É, opa, hora de saber. Wea 73 da Brawl, 20 anos. Vai até o 82. É um bom avançado para ter no banco. Mais ou menos, pá. O gajo não finaliza muito bem. Mas não deixa de ser um avançado interessante para ter no banco. Mas não para jogar a titular. Joga avançado. Mais um que não chega aos calquinhares do Boadu. Taremi também. O Jonathan David lá está, talvez. Pá, o Jonathan David é das poucas opções em cima da mesa. Mas, opá, ao nível do preço, é mais rentável comprar o Boadu. O Jonathan David vale 23,5 milhões. Essa nem é essa que é que o Boadu é tão único, mano? O Boadu é único. Porquê? 19 anos. Custa 16 milhões e meio. Tem 5 estrelas P ao pé, É rapidíssimo. Tem um remate incrível. Tem uma boa skill. Tem um bom attacking. Pá, precisa melhorar a skill do attacking, mas é uma carta fantástica. Porquê é que nenhuma outra carta chega aos pés do Boadu? Eu não consegui entender, sinceramente. Kina. Nope. Ozzyman, titular de caras. Demasiado caro. Eu ia comprar o Ozzyman, mas falta dinheiro. Entretanto, Motinha, atingimos agora os dois mil likes na live. Quero mais uma vez agradecer a todos. Obrigado pelo vosso apoio. E obrigado por termos mais uma vez conseguido alcançar os dois mil likes aqui nesta live. Fantástico apoio e mais uma live aqui no canal. Lindo. Jota, que foi de Benfica. Que, que J é que foi de Benfica? O Benfica atualmente tem um J, mas não me recordo nenhum J que tenha passado pelo Benfica. Oli Watkins do Aston Villa. 78 do overall, 24 anos, 21 milhões e meio vale a pena mano, 21 milhões e né? meio com 24 anos Pá, perde logo de caras para o Boadu nesse aspecto estatístico Luís Rabier Soares 77 bro. 22 anos Pá, tem uma boa carta mano a cena é que ele custa 24 milhões 24 milhões, a cena é essa eu acho que vou ficar com o Boadu. Luís Raber Soares, 24 milhões. Eu não me importo de ficar com ele, que é, tem uma boa carta. Não está disposto a mudar-se. vamos ter de ir para o Boadu, amigos. Não há outra opção. Pá, todos, todos os jogadores que vocês aí me estão a dizer uh, ou são piores que o Boadu ou são demasiado caros. É Eduardo do Celtic, o Boadu é melhor. E eu vou tentar comprar os dois, mas não sei se vai dar. Eu vou tentar comprar. Uh, vou tentar comprar os dois, tanto o Boadu como o Eduardo do Celtic. Espero ao menos que dê para comprar o Boadu, mano. Se não dá eu vou ficar de coração partido. Bem, ao menos dá. Bora tentar comprar por 15 milhões. 15 milhões para o Boadu. pá, Era um negócio excelente. Vou dar uh, 15 milhões, lá está. Vou dar 15 milhões. Pá, é uma pechincha, mas O Boadu é demasiado bom. O Boadu no modo de carreira é demasiado bom. Não há hipótese. 18 milhões e 500. É o que eles pedem. Eu vou tentar baixar isto para os 16, mantendo os 20% que eu bem na venda futura. Eles continuam firmes nos 18.500 e 500. Pá, eles têm que me dar alguma margem de manobra, meu, porque eu quero mesmo comprar o Boadu. Portanto, eles têm que me dar alguma margem de manobra. 18 e 200. Ok, ele está a baixar um bocadinho. Pá, eu posso ir para os 17. 17 e temos negócio. 18. Pá, 17, 250. Aqui eu ainda preciso de comprar outro jogador. 1750 17.600 Ok, eu vou aceitar mas vou diminuir um bocadinho a cláusula bem futura Eles pedem 17% Ok, vou aceitar amigos, Boadu Assina pelo Tondela, pá já é... É o pão nosso cada dia amigos É o pão nosso cada dia, o Boadu é sempre jogador do Tondela, o que é que sabe fazer? Agora, precisava de um extremo E de um avançado, mas eu vou avançar alguns dias que é para ver se entretanto vendo mais alguém Vou avançar mais alguns dias para ver se entretanto pede mais alguém, porque eu estou a precisar de kito, que eu estou sem kito. O Boadu ganha 8000, ok. O Boadu ganha 8000 de Vou para o Urzi. Uh, Boadu Crucial, ok. 5 anos, perfeito. Bem-vindo, Boadeus, disse Salvador Amaro. Mais uma vez, né? O Boadeus está sempre aqui, isto é impressionante. O boado época após época, tá, está sempre está mano. Uh, quanto é que ele ganha? Vou dar-lhe 20. Ele ganha quanto? Ele ganha 8. Eu vou dar 20. Vou dar 20 mais 200. E ainda vou dar aqui uma cláusula de venda. Uh, ainda lhe vou dar um prémio de assinatura. Um prémio não, ainda lhe vou dar um bónus de outros 200. É uma proposta justa. Está feita, amigo. Do Boado, assina pelo Passo. Pelo Passo não, pelo tom dela. Bem, grande aquisição, meu. Já temos avançado na equipa, graças a Deus. Agora, precisamos de um avançado suplente. Precisamos de um avançado suplente e na jeito temos mais um extremo. Na jeito temos mais um extremo. Avançado e extremo é o que precisamos neste momento. Para tirar daqui o Jackite e o Gonçalves. Boa boação aos dias, amigos. Boa bansar os dias porque pá, não temos guito. Não temos guito, meus lindos. Temos que vender. Proposta de empréstimo por set com opção de compra. Não, com a opção de compra não. Eu quero, eu quero emprestar, mas sem a opção de compra, portanto. Ok, não aceitam um azar. Vendemos o João Pedro. pedimos o João Pedro por um milhão. Pá, não é grande coisa, mas um milhão é sempre melhor que nada. Calma, eu vou, eu vou avançar este jogo. E já vemos isto no mercado outra vez. Deixem-me gerir um pouco a equipa, porque a equipa está um bocado cansada. Vamos dar aqui alguma gestão. Fazer aqui alguma gestão no plantel. Porquê é que o Jaquitia não fica bem a médio centro? O Jaquitia tem alguma patologia a médio centro? Ou o que é que se passa? The fuck? O Jaquitinho está aqui com menos 6, porquê? Pá, este vai jogar aqui também. Pá, o Lear vai jogar a titular também. Pá, dar aqui alguma gestão. O Yatra não vai se estirar. Pá, vamos jogar assim, meu. Why not? Eu vou ver o Barranchea. Ou seja, depois vou ver o Barranchea. Vou ver o Barranchea e depois vejo mais um avançado. Eu acho que vai dar para comprar esses dois. Not bad, pá. Vamos ter uma equipa bem bacana. Vamos ver é se vamos conseguir subir divisão. Não sei se isso vai ser ou não possível. Não sei se isso vai ser possível. É, jogar em Ultimate. Bem. Está um bocadinho lenta. É normal, pá. Nesta primeira época é normal que a equipa esteja lenta. Porque eles vão evoluir, como é lógico. Oh, Bia, eu acabei de dizer há pouco que não ia comprar o Isaac porque o Isaac era de facto demasiado caro. Caso contrário, eu adquiri. -o. É incrível é, como é que estamos com uh, 400 pessoas ao meio e da manhã, a bem dizer. Isso sim é que é incrível. Curto da minha foto aqui, eu nem consigo ver mais ou menos como é que é a tua foto profile, to be honest. Alex deixa na boa opção. Olha, bora mas é marcar aqui uma pipoca, bora mas é dar aqui o pãozinho ao Boadu, que o Boadu sabe marcar. O Boadu é daqueles avançados que não se preocupem quando ele tiver a oportunidade de marcar. Pá, pena não poder dizer o resto da minha equipa. Alguns godas aqui algo lentos. Pá, como acabámos agora de ver. Sorte é que isto com o passar do tempo vai dar para evoluir e melhorar. Eu não quero nem o Simons nem o Lozek meu, Eu não quero nem o Xavi Simons nem o Lozek. Uh, eu beijo no Só FIFA, é o Só FIFA é o site que eu utilizo para ver os preços e etc. Ok Bem jogado Bem jogado mau Este passo deveria ter entrado Tira A equipa está pesada Bem, pena não ter ninguém dentro da grande área a quem passar a bola. Bem, bom corte. Oh, minha nossa senhora, mano, cortam tudo. Podes contratar o Miura para ver como ele sai. E só custa um euro. Não, mano, não vou contratar um gajo que tem 60 anos. Para a média podias ter comprado o baixo mas eu já joguei com ele e entretanto não joguei com nenhum dos médios que eu atualmente tenho. Daí ter comprado os médios que eu tenho. Eu nem sei se dá para contratar o Hulk. Não sei se dá para comprar o Hulk. Tiago Almada pode jogar em extremo. Oh, pá, se calhar eu o Tiago Almada porque ele é polivalente. Tanto pode jogar a média ofensiva como extrema. se nem é, Eu precisaria de um avançado. Pá, eu podia. Não sei. Não sei o que é que eu iria comprar para avançado que fosse tão barato. Bem. Olha, vai daqui. Bem. Lindo, mano. Bem jogado. Pá, esta equipa está a mostrar cartas. Já arrumadas são 10 milhões. O que não é mau. O que não é mau. A cena é que eu depois só teria para cinco. 5. Para comprar para o ADM. Lá está. Ah. Tanto joga no banco como a suplente. Diz o Igor. <laughs> Tenta o ADM de empréstimo. Por empréstimo ninguém bem, mano. Só se eu tivesse o ADM e também... Ah, só se eu tivesse o ADM e também o Tiago Almada. Para, também não seria mal jogado. Olha... Vamos ao segundo. Olha, olha. Ah, que sorte. Até que horas vai jogar? Manos, eu já disse que não há uma hora definida para a live acabar. Estamos com 4 horas e meia. É neste momento 1 e meia da manhã. Vamos fazer live até que horas? Deixem-me cá pensar. Fazemos live até. às 3. O que é que vos parece? Fazer 6 horitas de live. 6 horitas de live não é pouco, não é muito? Ah, parece-me é bem. Não te esqueças do Bahrein, cheia. Ah, pá, não sei se eu vou comprar, lá está, eu vou. Eu vou ver mediante o dinheiro que eu tenho e os jogadores que tenho. Não, não vou fazer às 4. Não me apetece, é demasiado tarde. Amanhã vou ter de fazer duas lives. Uma reagir ao jogo do Porto, outra reagir ao jogo do Sporting, por isso não quero fazer live até tão tarde. Bem, bem, ah, se o Paz senta para o Boadu, garanto garantamos que fazia 3 a 0. O Boadul não falha, mano. E yeah, amanhã é joga ao Porto, amanhã é joga ao Porto contra o Lyon. Uh, e joga o Sporting contra o Braga na Supertaça. E amanhã vou reagir aos dois jogos. Como vocês bem sabem, um dos meus conteúdos é futebol. E a partir do momento em que há futebol, o futebol sobrepõe-se ao resto. Bem. Lindo. Bem jogado. Bem jogado. Olhinhas de passe do Badu. Viram? Foi fraco, porquê? Porque o objetivo dele não é passar, é marcar. Ai meu Deus. Como é que é, Rafaelino? Amina mina Go Uiri ou Barrenchea? Hum. César. Pá, bora fazer mais um golinho. Eu não sei se vou conseguir passar à próxima fase, lá está. Espero que sim. Bem, Tondela, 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 és o nosso grande amor, Tondela, ale, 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 Tondela, ale, bora. Saudades deste tempo, só tropa, uma de vez em quando, pá, faz falta. Uh, Simão rock já lembro me ti como é que é? Aos anos, belote. compro o Urzi. Opa, não posso contratar todos os jogadores que vocês me dizem. Vocês dizem-me vários jogadores. A questão é, será que vamos conseguir passar à próxima fase? Bem jogado. O Yataran aqui a mostrar bons indicativos. Ah, não era para ali, Badu. Era para o Yataran. Bem, acabou. Bora. Será que passamos à próxima fase ou fomos eliminados? Eu acho que passamos à próxima fase, o zuldo perdeu. Isso é bom ou é mau? Nem sei, mano. passamos caraças. Fiz 18 anos na terça-feira e vou apostar pela primeira vez. Eu antes de ter 18 já apostava na mesma. Pá, temos uma proposta pelo Jaquitia. Posso aceitar, 2.100. Ele vale 2.400. Ok, vamos falar. Bora, vou dar 350. Mais dinheiro a entrar é sempre bacana. Eu não vou tentar o ADM por empréstimo, ninguém quer empréstimo pelo que eu estou a ver, portanto nem sequer vale a pena tentar. Será que vendemos a alguém? Ok, o olheiro acabou. Pronto, temos que contratar um extremo. Eu vou ver aquele gajo, branco, o branco tem cheio o caraças, como é que se chama aquele marmelo? Como é que é aquele marmelo que vocês estavam para ali se spamar? beijo sem fim. Sim, eu vejo todos os comentários. Se fosse, não precisam estar a spamar. Até torna-se um bocado repetitivo. Como é que sabes quanto balcão de jogador? Através do site Só FIFA. Isso dá uma sinalética dos valores dos jogadores. É amigo. Só FIFA. 18 anos. Parece ser uma boa carta e parece também ser barato 73 do overall 7 milhões 7 milhões. Ok, o que é que eu vou dar em troca? Posso dar este mais 6 milhões. Sempre a dar, amigo. Sempre siga. <laughs> Todos querem o Guardiola. Todos querem o Guardiola. Posso dar sete. é o máximo que eu dou. 7. Não pode ser, meu. 7. 7,900. 7,500. Mano, apetece-me dar uma cabeçada à preta, este gajo já me está a chatear. E atenção que eu estou a dizer isto apenas pela expressão, está bem? Não é por nada mais do que isso. Ai que chato, pá. Oh minha Nossa Senhora. embora amigo. Mano, o gajo está sempre para aumentar, mano. Sempre. Já me começa a tirar de sério. Aí é? Vai refletir acerca disso. Enfim, se compra o Miura, não quero o Miura, mano. Eu não vou ter o gajo com 55 anos ali no chat. Eu não vou comprar, amigos. Não vale a pena, What the fuck. <laughs> não vou meter ali nas reservas com 55 anos só que sim, mano. O uh... Silas, ah, mano, a cena é que eu tenho que ir. Se eu tenho que comprar um avançado suplente e o Silas não vai jogar avançado com 2-3 de Tenho que comprar uma passada suplente. Uh, o Alex Bonser está aí. Hi Alex, how are you, mate? Nem está mal está o Mauser. Não lhe dei um ban porque eu não sei se ele fez isto a brincar ou não. Provavelmente deve ter feito isto não a brincar, pois yeah, mas vale deixar assim. Aqui eu tenho tolerância zero para com o racismo. Neketeá, já joguei com ele, não quero. O ADM também já joguei com ele, o Greeno demasiado caro, o Cherky não quero. É que eu estou sempre a repetir as mesmas coisas, amigos. <laughs> o que é que eu posso comprar? Mecha. Só porque nunca joguei com ele. Pá, só porque nunca joguei com ele, sendo é que ele está emprestado. já yeah, não dá. Se calhar para o ADM. É sempre ADM, mano. Os amalçados são sempre os mesmos. ADM, boato. Sempre. Sempre. Tá, ah, mas se não houver outra opção. Este jogador não está disponível, não é cara de item. Ó. Oh. Vou botar a armada. Go edit. É. Eh mata também tá a dizer o 20 anos. Checa a, a carta dele. 5 milhões e 500 para 20 anos. Não sabe rematar. Não se sabe rematar. Sem ver o Tiago Almada. Pá, joga o Tiago Almada avançado. olha que se lixe. Joga o Tiago Almada enquanto avançado. 10 milhões é muito bom. Vou para o Tiago Almada. Vou para o Tiago Almada, pá. Se não der, olha, vai ele para avançado. Por 10 milhões acho que não consigo muito melhor, sinceramente. Fosca-se, não quero, mano. Fogo. Minha nossa senhora, meu. Abel Ruiz. Pá, já sei que o Abel Ruiz vai ser mais do mesmo, mano. 69 de aceleração, tipo. O Abel Ruiz nem nas reservas. É assim como o IbaNilson. O IbaNilson também... Acredito que tenha um valor idêntico ou aproximado a isso. Não, agora só no final da live daqui para a horita e meia, duas três de pior pé. Armstrong é bom e barato. Deixa cá ver. Armstrong eu já joguei com o Armstrong, mas but... pode ser que o gajo esteja bom. Armstrong Adam Armstrong, 11 milhões e meio para a boa carta 4-3. Why not? Bora. Adam Armstrong. Será que ele quer vir? A cena é essa. Sa. So... Hora de saber. Ah, oh, mano. Fogo. Ninguém quer vir? What the fuck? Belascais. Faltam-me dois jogadores apenas para fechar a equipa. Olha, o Belasques nem sequer tem 70 de overall, nenhum deles que apareça aqui, portanto está fora de questão. Todo canto dela. Ok, 75, 22 anos. Não, mano, por amor de Deus. Eu, eu já disse mil vezes que eu gosto de jogar com gajos rápidos e vocês aconselham-me um extremo com 72 de sprint. E duas estrelas de P.O.P. Mano. Né? Nem para a lateral eu queria o gajo para isso. Blacket. Deixa cá ver. Blacket. Acho que é assim. Mano, o gajo nem sequer tem 70 dobrolo pelo que eu estou aqui a pôr. Extremo quer e avançado. 5 estrelas de Foot 90 e tal velocidade. Oh, mano, mas o Blacket é nem, nem 70 de Abarrol tem. Tipo, né? Zirki. -si. Zirki. Não quero, mano. O Zirki eu, eu vou ver a carta de propósito para vos dizer. O Zirki tem 68 Abarrol. E eu vou-vos dizer agora a velocidade dele. Não é que é Zirkezi, by the way. Mano, 69 de aceleração, 69 de sprint, tipo... Não, malta, tipo não. Eu estou a jogar em ultimate, amigos, com estes jogadores, meu deus. Ah, opá, não sei, mano. Estou mesmo sem ideias. Eu comprava o Silas. A cena é que o Silas, tem 2 estrelas de pé, mano. E jogar com um avançado com 2 estrelas de pé é dar um tiro no meu próprio pé, isso sim. do estrelas de Bigfoot, mano. Por tão pouco? O Malan é demasiado caro, mano. Quem me dera poder comprar o Malan? Se eu pudesse comprar o Malan, já o tinha comprado. e O Iconé deve ser caro. O Icone deve ser caro. 27. 27. Pode treinar o P.O.P. Ah, oh, mano, mas está a treinar um jogador para ter 3 terços de P.O.P. que também é fraco, não é? <sos> Vai aos jogadores livres. Não sei que jogadores livres é que há por aqui. Não acredito que haja muita coisa de jeito. Por agora não há nada de jeito. Não, não há nada de jeito. Bem empréstimo. O que é que temos aqui para empréstimo? Deixem-me cá ver... Deixem-me colocar o micro mais próximo da boca. Eu acho que vou comprar o Doku, mano. O Doku tanto pode jogar avançado como extremo, sinceramente. Uh, opa, é, é a melhor opção que eu estou a ver. Gonçalo Ramos. Para a o gente que me está a pedir. 74 velocidade. Pá, aqui para empréstimo temos o João Mar do Porto. Ih, mas o gajo tem uma carta demasiado desvalorizada. Conrado lá à frente. Não há aqui nada por ele, nem. Camel. melhor Não. Não há aqui grande coisa. Jeremí Doku. Pá, se ele quiser vir, eu vou comprá-lo. Mano, ninguém quer vir, Pá, isto é gozar com a minha cara. Não quer? Não quer? Não quero. Haja paciência, mano. Eu acho que ainda nem sequer tem um lateral suplente. Pá, a sorte é que o Guardiola e o Nedica podem jogar a lateral. Pá, joga o Guardiola lateral caso precise. Acho que o Barco também não quer abrir sequer, pá, não sei. Mano, mas o João Pedro, se calhar é caro. está é avançado? Cláusula de rescisão? Não, não vou pagar a cláusula, mano. Hora de eu ver como é que é a carta do João Pedro. João Pedro avançado. Há aqui muitos, cara. Há aqui muitos avançados. É este. Embala 4 milhões e Não. Não vou dar 12. Mata, eu não quero lozek lozek acho que não é por ir além. Eu já joguei com ele. Pá, o Diabi aceita vir, mano. Mas o Diabi deve ser carpa pá. Agora deixem-me que abramos a Diabi. Musa de abi 81 51 milhões Este que é vale a pena demasiado é de caro Ainda tens o Urzi mas o Urzi não é grande coisa Eu já vi o Qual, O que é que eu vi para não querer? Ah, oh, pá, é uma carta mediana. Pá, não é uma carta para ela hein? Por acaso estou aqui no impasse. Orcite. Ora, o era top. 27 anos, mas o gajo é bom. Eu não importo comprá-lo com 27 anos, o gajo é bom. Horsesheets, quanto é que é o vale? 11 milhões, pá é rápido, é bom remate, bom drible, pá 4-3 Vamos ver por quanto é que eu consigo arrecadá-lo 11 milhões, tipo... 7.500 Eu pego 8? Mano, não, pá, não quero dar esse gajo, deixa de -se ser burro. Eu pego 12. Tento ao Tiago Tomás, não quero o Tiago Tomás. O Tiago Tomás não se enquadra, tipo, nos panoramas do jogador que eu quero. Se eu com isto, fico sem guito para o avançado. Esse também, primeiro que eu consigo encontrar um avançado que queira vir, meu Deus, pá, mais bala ela lá fazer o quê, ninguém quer vir, mano, tipo, também torna difícil a cena. Pá, eu posso comprar o gás, mas... Balará hum, a pena? Balará a pena? Vai refletir? Ah, ok, reflete lá. Uh, mano, porque é que estás sempre a negociar? Aceita logo. Oh, oh, sou lindo. Se tens algum problema em eu estar sempre a negociar, tens bom remédio que é dar o basta live. Eu não sei se tens noção disso, mas eu já comprei para uns 15 jogadores né? e eu atualmente estou à rasca do dinheiro. Ok? Pai, tu agora estar a spamar. Ok, pá, eu dou tu ban. Bastava, bastava teres me pedido que eu tinha -te dado logo. Uh, Deixem ver o que é que vocês me dizem serve de empréstimo, eu já tentei o Sérvio, mas eles recusaram. Francisco Ascensão também recusou B é o Ndiaye Ok, Ahmad Ndiaye, nem sequer aparece mano Eu ponho Amade e não aparece Ndiaye nenhum Ahn? A ah, a faz mais sentido. 12 milhões vinte e três quatro boa carta. A mate no DI, boa carta. Boa carta. Deixei entrar aqui. Esse mate no DI tem uma boa carta. Além disso, tem 23 anos e são win, pá. Rapidíssimo, rapidíssimo, gajo. Oh, mas está emprestado ao rei da coisa, mano. Está tá emprestado, mano. Fuck, estão sempre emprestados, mano. Há sempre alguma coisa que me impede de ir buscá-los. Bem, eu vou simular, mas é que eu estes malucos e vamos ver, e vamos ver o que é que os outros gajos me dizem. Uh, quanto à equipa, pá, o Tzoli está um bocadinho cansado. O Tzoli está um bocadinho cansado, mas também não tem ninguém para o substituir, to be honest. Portanto, hmm. ok, pá, vai ter de jogar ele. Não tem ninguém para o substituir. É isso que eu estou à espera, estou à procura de comprar um extremo. Bora. Não, Paulo, eu já joguei com o Cultos, não me apetece jogar com ele novamente. Bora. bem era importante, se vencemos vamos à final bem jogado bem jogado muito bem yes! que é que marcou? Ivano Ivano Zek Mano, cada vez mais estou a gostar mais deste gajo Cada vez estou a gostar mais do Ivano Cada vez mais estou a gostar mais do Ivano Zek Tu tens que atualizar os plantéis Só Atualizando os plantéis é que o Francisco não te vai aparecer Caso contrário ele não te vai aparecer, ok amigo? Tens que atualizar obrigatoriamente os plantéis Senão, ele não te irá aparecer. É. Yeah. Portuguesa vai mandar o peso, diz o Tiago. Pá, daqui a uma também vou acabar a live, portanto. Eu vou ver o, as Olimpíadas de não tarde. Eu vou acabar a live às 3 menos um quarto. Daqui a uma horita, Ainda vou estar aqui mais uma horita em live, portanto. Já. Yeah. Ainda vamos ter aqui algum conteúdo, digamos. Como se atualiza, diz o Tati. Mano, tens que atualizar quando crias uma nova carreira aparece-te lá quais o plantel, qual o plantel a utilizar, pai. Tu tens que atualizar. Não podes utilizar os plantéis existentes, tens que atualizá-los. Bem. Bem jogado. O tom dela está cada vez a jogar melhor. Ei! O tom dela está a cada fucking beijo! A jogar melhor. Horrível lançamento anulado. Ok. Bora, equipa. Mais um linha assim, Estamos na final, a é bem dizer. Estamos na final. De Tondela na final. De Tondela na final. É o Tondela. Grande equipa. E estamos a jogar em Ultimate. Hein? Consegui chegar à, à primeira divisão da Superliga? Como assim conseguiste chegar à primeira divisão da Superliga? Eu não nem comecei a quarta? Isto vai ser um processo gradual. Agora nas próximas lives, pouco e pouco. Vai ser um processo gradual, amigos. Hum? Elas na cama mandam a cama abaixo. Bem, temos mais uma partida para fazer mais um. Se marco, simulo. Se marco acabou. E vai, vai acabar, porque eu vou marcar. Gra... Se o entra. Fantástico. Bem. Vai daqui. Ah! Era bom, mano. voz é Pedrocas Gamer. Como é que é, Pedrocas Gamer? Tudo bem ou não quer ir a malta? Hã? Estou é. há 5 horas em live, amigos. Já me dou aqui a as escostel as Entretanto, vamos falar agora de coisas importantes, coisas que importam. Hum? Já conseguimos atingir os 67.500 subscritores ou ainda não, amigos? Era esse o objetivo para hoje. Estamos regiões, campeonato. Como é que é? Hum? Quase que os gajos marcaram. Compro o aqui. Ah mano, vocês têm que aparecer mais cedo nas lives. Já, já comprei a posição do guarda-redes. Não. Ai bem. Bora, mais um golinho para simular. Ah. Tira. Esta parte pode simular. Bruno, o que achas de ser jogador Andrea Pinamonti? Não conheço mano. Qualquer das maneiras, eu já tem aqui algum jogador na lista vou escolher mediante eles. Ai meu Deus, mas que perigo. Mas que perigo, amigos. Olha, olha é agora. Ganda bola para o Badu. É agora. Ah, o passeio está mal, era tão bem jogado. Era tão bem jogado. Será que vamos ganhar o torneio para época? Será que vamos limpar o torneio de para época mais uma vez? Não? Defende bem, Bruno. Isso. Tapa! Tapa! Bem! Oh, falta. Falta de jeito. Falta de jeito, meu. Aqui com L2, como assim? Cheguei aqui do nada o que está a acontecer, diz o Afonso. O que é que está a acontecer? Como assim o que é que está a acontecer? Pá, um gajo está aqui a jogar a balhote, né? é? tentar chegar à final do torneio de pré-época. Não dava jeito, se assim fosse. Olha, bora, mais uma pipoca. 2 um para 2. 2 um para 2. Ao final não, 2 um para 3. Oh, fiquei sem ela. Eu vê se nesta live fecho o mercado. Bem, bora. Bem, canto, minha está sem divisão. Quarta são quatro superligas. A quarta é a mais fraca. E a primeira é mais forte. E eu vou subir época a época. De divisão para divisão. Esta é a primeira época no qual estamos aqui no mercado. A formular a equipe e etc. Bruno, fui banido por teres tido para comprar o porquê Que injusto. Banido não foste, mano. No máximo levaste time out por este pá. pá, Mas é um bocado estranho. Porque de facto não disseste nada mal. A verdade é essa. Faltam 5 minutos. Posso-te dizer uma coisa para te ajudar depois desta época com o Buffon? Está velho, compra o guarda-reis principal de Fê É novo e salvo é rápido. Pá, eu já tenho o Meslier no banco, que é para jogar com ele suplente no futuro, porque ele também é rápido. É rápido como quem disse, ele pula é e vem. Vai acabar. Bora. Acabou. Acabou. Acabou, acabou, estamos na final, bora Relativamente ao mercado, o que é que se passa? Olha temos 18 milhões, mais dinheiro a entrar, Orsic, vou deixar o Orsic em standby, vou deixar o Orsic em standby Eles pedem 8 milhões e meio por este gajo pelo Barranchea Barranchea, eu vou deixar ele estar em stand-by também, para querer saber na integrar todas as propostas. Então, não há mais, mano. Fogo! Não há mais resultados. E as outras que eu tenho? Tenho mais propostas pendentes ou não? Mano, tenho mais propostas pendentes? Ou não? Não tenho mais propostas pendentes. Só estes dois. What the fuck? Barrentia outra vez. Barren... Barrentia. 73 de Barolo. Este gajo não é por aí além, mano. A cena é essa. Nem um nem outro são por aí além. Os jogadores que eu quero não dá para comprar. Os jogadores que eu verdadeiramente quero não consigo. Lozek, ah, mano, o é demasiado lindo, Filho da mãe, Lozek, eu vou comprar lo na mesma. 17 anos, 9 milhões e meio. Pá, que slick, né? Que lixe Vou comprar uh, o Barrente Cheia e também o Lozek. Pá, bons dois, mano. Estou um bocado cansado do mercado. Bons dois, pá, estou cansado para estar aqui a ver mais jogadores. Já são 5 horas e tal no mercado. Vou comprar a seguir o Losec e está feito. Amanhã vais fazer live do Praga Sporting. Para quem vais torcer? Para ninguém. Dá-me igual. Esse a quem ser é -me completamente indiferente. Vou é torcer para o que Porto ganho. Não tento nada, Francisco. Não me apetece. Farto do mercado. Desse. Se eu fosse tentar todos, mano, eu seria daqui da manhã de manhã. Só no mercado. Ok, temos um extremo suplente que é bacana. Injetar dinheiro, Injetei. Injetei 200 milhões. Che Adams. é o último que eu vou ver. 24 anos. Pá, o Lózé compensa-me mais. Mas deixa-me ver a carta dele. 8 milhões e meio. Pá, o uh, Lozeco pensa mais. Deixa-me também ver o Yar Foda-se, nem sequer aparece aqui, caralho. Yar Malenko? Nem sequer aparece. Yar Como é que não aparece? Fogo, não aparece, mano. What the fuck? passar só para o ar passar Vocês também mandam-me jogadores que nem sequer existem. que tem o Avançado 76 de Braulio, 11 milhões, 24 anos. Não é nada, mano. Ah meu! <laughs> eu por isso falar para uma porta eu digo, eu não quero avançados lentos e vocês colocam-me um avançado. Com 80 de sprint e 70 de aceleração com 24 anos, o máximo que ele vai evoluir disto é para 75 de aceleração. É lento que nem uma porta, amigos. <laughs> Ai. Jesus, é o Bapal-Ozec. O bapal e está feito. E Armento já está em Lisboa, está bem, mas não é por ele assinar pelo Benfica que eu vou comprá-lo. É, por amor de Deus, tenho que comprá-lo pela qualidade que ele possui. E na vida real pode ser uma coisa, mas aqui no FIFA não é. Será que o Louze é que vai dar para comprar? Vai uh, Pinamonti Pinamonti também estava-me a spamar há pouco isso, portanto 68 abarol, 21 anos 60 sprint, 64 aceleração, 33 fantástico Para jogar no Porto B acho que encaixava ali no banco que nem uma maravilha <laughs> uh. Espero ter dinheiro para o Lozec, mano. A Tony Martinez é muito cara, não é? Não, não é questão de ser muito cara. É questão de aqui no FIFA não ter uma carta tão boa quanto isso. É mais isso. Não sei se vou ter dinheiro para o, para o gajo. Para o Lozec. me que não há guido para ele. Espero bem que, que haja. Não! Pai, ele. Ah, não, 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 não. não. Na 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 não. Bora. Oh, olha que bom, olha que bonito. Calma, eu vou diminuir? Aproveito que ela aceitou para diminuir um bocadito. OK? Perfeito. Aceitas? não na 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 na. Ai, meu Deus. O que é que eu vou fazer à minha vida? Estou maluco. Desse, deixem-me, é voltar à proposta inicial. 9. Oh, fogo, Matiago. Que filha da mãe, Bornez, é um idiota que nem um burro. 9,500. Agora vou dar 20. Aceita, por favor. Não. Shit, Bruno. Bastava ter -se aceite a percentual que eles estavam-te a pedir e o jogador era teu, mano. Fogo, Bruno. Tu me foste meter água porquê mano? Tu te foste meter água aqui de uma maneira... para tu foste meter o riador autêntico. Tu meteste o riador aqui em água mano. Meteste o riador autenticamente. Fuck! Fuck! Que? Metei água mano. Devia ter aceite. Metei água. NÃO Devia ter aceito mano, eu não acredito que meti água <laughs> Ok, vai precisar de um tempo, olha a pondera Pandeira lá belote pondera Tu pondera meu é, Tu é isso, pondera bem pondera bem pondera muito bem Bem, vamos avançar, não sei. É. Pá, bora ao final. É para a final. É para a final. É para o tom dela. Final, amigos. Vê se ganhamos. Bom, mas é tirar os headset, mano. Já me dói as costas. E eu estou há a... 5 horas e 10 em live. Fogo. Meu Deus. Oh, uau! <laughs> Bora. Bem bom, bem bom. Já estamos a ganhar <laughs> Olha que bonito. Olha que bonito. Olha que bem. Ah, bom passe, mano. Gana passe. Bem jogado, Bruninho. Se bem... a ah. bola aí entra, Jesus amigos, mas que perigo, que lindo que era. Isto não está a ser um teste nada, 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 nada. Bom, porque está fácil, eu estou a jogar em Ultimate e eu durante a época não botei estas facilidades porque os adversários são bem melhores. Isto vai correr mal, esta próxima época vai ser difícil difícil. Tira. Não. Meteste esta água, Bruno. Ah. Bem. Vais reagir ao Porto. Vou. Amanhã vou reagir ao Porto às 5h30. Acho que é às 5h30 que vai dar o jogo. E vou reagir ao Sporting às 9h. Nope. senhora. Como é que é, André Santos? Tudo bem contigo? Não quer dizer que há é malta... André, meu. Bem. Ó, oh, Rodrigo, mas eu hoje não vou mais ao mercado, mano. Eu vou comprar o do e por hoje não há mais mercado para ninguém. Porra, já estou há 5 horas e 10 no mercado. Eu já nem tenho olhos para o mercado nem paciência para, para ele, portanto. Não. Na próxima live, época do chegarmos ao mercado de inverno, eu depois dou a nova vista de olhos. bem, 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 boado, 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 oh yeah Ó oh, Santi, -se o Sporting não vai antes a canhar. Hum? Pá, como o Sporting está e olhando para também posso. Para Caras, como o Braga está, olhando para a pré-época que tem realizado e para o mercado. Pá, não me admiraria. Abraço, Diogo Teixeira. <laughs> Obrigado, Padrocas. Abraço, amigo. Não, eu não vou ver mais ninguém no mercado, amigos. Eu não vou ver mais absolutamente nenhum jogador no mercado. Oh Joel, pá. Eu não queria ser indelicado, mas mais uma dessas e vais levar porque Pá, já. Yeah. Tu podes apoiar quem quiseres, mas estás aqui com o claro objetivo de picar. Pá, comigo não funciona. Abraço para o Afonso Silva. Olha, beijado aqui. Não vai nada. É o Boadu. Oh, mano. Como é que o Boadu falhou isto? O Boadu, amigos. O Deus O melhor jogador do mundo de todos os tempos. Como? Parabéns, Rafinha. Parabéns, Rafinha. O Sati não é isso. O gajo pode apoiar o Lyon à vontade. Agora, ele vem para aqui spamar o Lyon-Amt com o intuito de picar. Como é que não funciona? Faz uma, faz duas, a terceira é banido por amor de Deus. Eu não tenho paciência para puto de 15, não. De 10 anos. Neste caso, com esta mentalidade. Porque há muitos de 10 anos com uma mentalidade bem positiva, né? como é lógico. Abraço aí também ao Tiago 29 Abraço para o David de cerca. E para o Rafael Costa. Quase fizemos o atrique, at amigos. Não sei como é que o meu menino boado falha-me aquilo, meu. Falhamos-se. Falhão, mano. Porto vai jogar com quem? Lyon. Olympique Lyon. Oh Ou I? Bibes em melhorós. No outro dia acho que te vi naquele parque abrir dois correios. Não, não bibes, mas de vez em quando passo por aí, porque eu de vez em quando vou correr. Bah, ultimamente não tenho feito porque estou lesionado, but às vezes faço. Eu vou ter o desafio com o Nuno lesionado, by the way. Não sei se vocês me acompanham no TikTok, mas eu vou ter um desafio com o Nuno, do Benfica. E eu vou a Lisboa jogar com ele, mas estou lesionado, portanto. Vai, vai correr bem, vai, vai. Eu não sei se antes de ir a Lisboa não vou ao médico, porque eu estou com um problema na virilha. Desde que joguei em Hermesinde, lesionei-me. Eu pensava que era uma cena banal, mas pá, já passou para aí uma semana e tal e ainda continuo com algumas dores. Não sei. Por isso é que eu não tenho corrido, mano. Eu, ultimamente não tenho praticado desporto por causa disso. Pá, não posso. Minha virilha, de vez em quando está-me aqui umas duas. Ah, dois! Enfim. Bruno, gostas do Tottenham? Nem gosto nem desgosto, é meio diferente. Não posso dizer que gosto, que é dos meus, clu... dos meus clubes favoritos. Mas também não tenho nada contra eles. Estou Juto... mal se não marcava. Sim, estou mal, mas. É estranho, é incomum, em bulgar. O Bado fazer um chute mau. Ele é o Deus, amigos, ele é. Caraca, não sei como é que não marquei, aliás, como não sofri, como não sofri, bora, vai acabar, vamos ganhar o torneio para a época, felizmente, vamos começar a época com o pé direito. Ah, então, até que horas vai live? Não vai muito mais, amigo, vou fazer mais que, uh, vou fazer mais 45 minutos, 45 minutos de live. Ora se formos, Fucking this shit I'm out. Amanhã arrebentamos o Leon. Pá, espero que sim Tiago. Mas espero fundamentalmente ver uma exibição boa do Porto. Tal como o Porto Fila na última partida. Fundamentalmente prefiro isso. E sabes que é o Delai ali? Como é lógico, mano? Por amor de Deus. 54 metros e 60 o lançamento da Irina. Eu tive a ver o lançamento do peso da parte da tarde, não estou em erro. Ou ontem. Mas estive a ver, já não me recordo quanto. Isso não é assim tão mau quanto isso não? Ou é? Acho que não. Em que fase é que ela está? Depende muito também da fase em que ela está, neste caso, não é? Porque 54 ontem não era mau. Estava a ver o lançamento masculino, se não estou em erro. Já vou ler o comentário. Uh, oh Bruno, olha esta situação caricata a Ricata estava no Aeroporto de Lisboa à espera do Jorge Fonseca e sem querer apanhar o Rui Pedro para chegar com o Ermenchu que diz o Brito. <laughs> Qual é a posição que achas que está mais fraca do Porto? L e é. E. sim, o Portugal teve azar frente à Suécia. Merecemos claramente ter vencido. Tal como ontem, a judoca portuguesa teve azar contra a número 1 um do ranking. Pá, aliás, azar não, foi roubada. Merecia ter ganho, claramente. Obrigado ao... Dak, obrigado ao d 4 cst por ter subscrito o canal. Meu menino! Coisa linda! Abraço para ti, obrigado pela tua subscrição. Nós outros, aí juntos. Bem. Campeões, campeões, Tondel é campeão. Bruno, concordas que em Portugal o Benfica é melhor que o Porto historicamente e que o Porto é melhor fora de Portugal historicamente? Uh, o Porto uh, é melhor que o Benfica e que outro clube qualquer fora, tanto a nível histórico como, como atualmente. O Benfica é melhor que o Porto de forma interna, pelo historial. Atualmente o Porto é melhor. Pá, ah, mas já, yeah, concorda bem ter. A uh, que horas acabar a live? Ah, oh, mano, eu não tenho que estar a responder a isso, hora. Maior... <laughs> mano, olha para a minha taça. Taça preta! Hum? Black Lives Matter. Pá, eu sei que isto é um bug, mas ok. Eu acho que é para começar os jogos a simular. Sempre que eu começo os jogos a simular, pá, isto acontece. Incredible. Incrível Incrível. Oh, menos somos campeões, não é? Mas somos campeões que já não é mal. Uh... Bruno, achas que o Sérgio Conceição devia dar minutos ao Cláudio Ramos, sendo que ele não tem minutos? Sim, acho que sim. De qualquer das maneiras, pá, a decisão não passa por mim. É. A decisão não é minha. Olha o, olha o Lil Dima, como é que é, mano? Tudo fixe? O rapaz chegou aqui e doou 5 dólares, assim, ó. Fácil. Anda, abraço, mano. O que acha do Bitinha? Merece mais minutos, claramente. Pá, devia ter entrado bem mais cedo. Devia ter entrado bem mais cedo. O que é que está a fazer? Mas é craque, merece claramente mais minutos. Claramente, amigos, claramente. Campeões, ó. Oh. Lindo. Agora vamos acabar o mercado, mano. Que eu já nem posso ver o mercado à frente. Eu já nem posso ver o mercado à frente. O que haja da entrada do Pepe? Eu acho muito bem. Só tenho pena que o Pepe já não tenha, entrado mais, que não tenha entrado dessa maneira mais cedo. A Roma começou o jogo a dar pau, passou o jogo inteiro a dar pau. O árbitro, nem amarelo, mostrou quando a balinha entrada, a coçar o vermelho, sobretudo aquela a sabotar a Emi nos primeiros 10 minutos. Portanto, eu acho que a entrada do Pep foi muito bem, que era para ajustar a balança. Eu, se fosse jogador, já tinha feito uma pior há mais tempo. Ridículo. Eu nem sequer posso falar desse jogo, fico logo cheio de calor. O facto do árbitro não ter dado um único amarelo, face à quantidade de pau que a Roma estava a dar, minha Nossa Senhora. Minha nossa das senhoras hein? enfim. Olha, Losek. Losek. Gostas de Sash Conceição. Gosto. Gosto sim, senhora, mano. Mano, este Lildino é completamente maluco, meu. <laughs> o gajo doou 5 dólares e agora doou 20 dólares de uma só sentada. Este rapaz é completamente doido. E eu ainda não utilizei as donations, mas na última live. Para quem esteve aqui, pá, o Lil doou cerca de quê? 150 euros ao canal, numa só live. Hum? E eu não estou a falar de dólares, estou a falar de euros, ok? 150 pau, assim, ó. Assim. O rapaz <laughs> é alguém incrível, Não achas que podemos arranjar a melhor lateral direito que o Zaidu? Se assim dá um exemplo. apa eu não dou exemplos porque os únicos dois que eu porto queria já foram. Adquiridos por outras equipas, mas sim, eu acho que poderíamos arranjar alguém melhor. Mas o Zaidu também não é assim tão mau quanto isso. O também é decente. Não, Gonçalo, isso foi o outro rapaz. Eu tive duas donas grandes, tanto o como do outro, e tens que perceber que isto está em dólares e não em euros. Ah, mano, olha para isto! Ah, mano, tipo... olha para isto! Mano. O gajo, a facilidade com que ele tem a mandar a dama aqui para a live é a facilidade com que eu tenho que fazer aqui 5, 6, 7 horas em live, amigo, olha para isto. 20 dólares mais 20 dólares, meu Deus. O rapaz, pá, eu ainda não utilizei as donations, como vocês bem sabem. But, mano, o rapaz não, tarde vai chegar a número 1. Neste momento está o Felipe, está o Felipe em número 1, mas não, tarda vai chegar a ele. A quantidade de donations que o rapaz faz, olha para isto. É incrível mano É fucking incredible Literalmente Enfim Olhem já agora Aproveito também para dizer Para quem não conhece o Lil Dean O rapaz faz música pá, É um rapper ah, Eu já estive a ouvir algumas músicas dele E até curti Porque eu gosto de rap no geral pá, Quem quiser conhecer melhor as músicas E o conteúdo que ele produz pá, Tanto podem passar pelo canal dele pá. Deem um shoutoutzinho Beijam ali Beijam se curtam Podem curtir, podem não curtir Depende do gosto de cada um Pá, e aproveitei também para, para passar pelo Insta dele, que ele também lá publica as músicas. Portanto, quem quiser fazê-lo, também está aí à disposição para fazê-lo. Ah, caso queiram, como é lógico. Olha, <laughs> <Era> para isto. <laughs> o gajo é... É que ele nem sequer espera que as donations saiam da tela. O homem doa 20 dólares, nem sequer espera que a donation saia, doa 20 dólares a seguir, não espera que saia e logo, logo 20 a seguir, mano. É tipo, tá, tá, tá. Hum? Estou a ver quando um gajo joga CS ali com uma A capa ou qualquer coisa? Pega naquilo e é tá, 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 dá sempre a dar, mano. Fantástico! Com caraças, mano. Mano, incrível. O homem doou 65 dólares. Hum? 65 dólares, assim, num ápice, assim ó Mano, eu estou entalado com este gajo, mano Eu estou entalado é com este gajo, observa Com este gajo é que eu estou entalado Minha nossa senhora Primeiro que eu vá conseguir assinar contrato com eles Quem achas que vai ser o campeão nacional, diz o Sandro Pá, e enquanto portista espero bem que seja o Porto Caso contrário vou ficar um bocado desiludido Mas, vamos ver ele canta em espanhol, sim. Curiosamente, mano, o Lildin hum, é português, vive nos Estados Unidos e canta em espanhol, portanto. Pá, é ali uma mistura latina pá, bacana, por acaso. Eu não. Opá, eu em espanhol sou uma mierda", né? mierda. Tive 3 anos de espanhol e não falo grande coisa. O que é que se há de fazer? <laughs> Também não era um gajo de estudar, para ser sincero. Quando é a live de 10 horas? Essa live vai ser realizada quando atingir os 100 aderentes. Atenção, não falta assim tanto quanto isso. Não manda nada, Rodrigo. O rapaz na última live que aqui apareceu, já tinha doado na altura. É como eu digo, ele doou para aí 150 euros. Isto é em dólares. Vocês têm que converter os dólares para euros. Foi para aí 200 dólares, 150 euros. Portanto, por amor de Deus, amigos. Não abusem do rapaz. O que achas do Paulo? Quem é o Paulo? Estás até que ano? Eu fiz o 12º. Eu vou entrar na universidade este ano. Tirei um gap year no ano passado. Pá, vou entrar este ano outra vez, portanto. Agora vem o Lili e doa mais 20. na Sara, o Lilo não doou 20, mano. Ele doou 5, 20, 20, 20, 5, 20, 20, 20. Fácil. Bruno, agora está a dar algumas coisas das Olimpíadas. tá, não sei o que é, mas está. Dólar vale mais do que euro, se não me engano. Ah, opa, não sei, mas imagina, 1 um dólar equivale a menos de 1 um euro. Pronto, não sei se isto quer dizer que vale mais ou menos. Um gajo não é o maior do seu parro nas conversões, mas. Yeah. É isso, mano. É isso. É, é isso, mais ou menos. Agora, eu não sei o que é que eu vou fazer na minha vida com este gajo, mano. Não sei como é que eu vou fazer, vou fazer com este gajo. Não sei, mano. Enfim. Exatamente, é como o Gonçalo diz, o rapaz está a doar para ser ajudado, para me ajudar neste caso e não para ser extorcido, por amor de Deus, estas donations já fazem a semana, ele não tem a obrigação de doar absolutamente mais de nada, só isto já é ajuda imenso, né? portanto, fantástico mano, fantástico, hum? ah, mano eu não tenho mais dinheiro para dar, mano o máximo que eu tenho é isto, a cena é essa lar do larabalos de do que ok. Mano, já não tem guito pá! Não há guito! Se eu te ser top 3, eu dou! Ó oh, oh, Diogo, tu neste momento não estás no top 3, mano, tu já eras, caraças! O meu primeiro top-tonator é o. é o Felipe, o meu segundo é Sara, o meu terceiro é Lilini e tu é que és o quarto, caramba! E eu é que ainda não utilizei a situação, balhote De qualquer das maneiras, tu és um dos meus maiores top-tonators, és o quarto! Já é, caraças! É bom, balhote Hã? Ah, é bom! Não sei o que é que é de fazer a minha vida com este gajo. Eu não sei o que é que é de fazer a minha vida com este gajo, mano. Não sei. Já não sei, pá. Pá, vai 20. Então atualiza. Não tenho tido tempo, Diogo. Não tenho tido tempo para atualizar, mano. Eu tenho feito 6, 7, 8, 9 horas em live de forma diária. Eu acabo as lives, mano. Desligo isto, vou comer, vou para a sala e só ponho os pés aqui quando é para fazer live outra vez, mano. Porque eu neste momento. Né, são muitas horas em live, mano. Custa-me ter que estar aqui a utilizar donations. É chato para mim depois de tanta hora aqui sentado. Mas eu tenho que aproveitar um dia em que eu não faça tantas lives para fazê-lo. Porque que fazer, pá, tem que ser feito, amigos. Tem que ser feito. Tem que aproveitar um dia em que tu não faça. 10 milhões e 500 mais 20%. Não tenho, mano, não tenho, não tenho guito. Não dá. Eu fico sem dinheiro para o salário. Amanhã, que é que achas que ganha, é Sporting ou Braga? Uh, pá, eu quero que ganhe... Pá, quem é que eu quero que ganhe? Para mim é meio diferente quem ganha. Uh, eu acho que para quem é o Sporting, preferia que ganhasse o Braga, porque o Braga, pá, lá está, é uma equipe inferior. E é sempre engraçado, quando é o meu clube, ver é equipas de inferiores a vencer. Mas, pá, é um bocado indiferente. Não está lá o meu clube. Tu és mesmo do Porto. Porquê? Por causa do sotaque? A única coisa que se nota no meu sotaque foi... é os B's dos B's. Mais nada. Mas, pá, pela personalidade também dá para ver isso, né? E também não tenho sotaque perto, Portanto, Já, Eu não me chamo Carolina do Mar, ou Renata das Torres, ou Olívia dos Ortrizes. <laughs> Enfim. Bora. Anda lá, mano, aceita, por favor, aceita-me isso. Olha o ex devolve um aqui ao canal. Como é que é, grande ex? Ganda abraço para ti, meu menino! Ganda abraço, meu lindo Não, mano, aceita caralho! Eu vou chorar. Eu vou chorar, mano. Eu vou chorar em live se ele não me aceita isto. Ai, eu vou chorar! Eu vou chorar, mano. Eu estou farto do mercado, meu. <laughs> eu estou quase a... eu às 5 horas e meia no mercado. Não há meio de me liberar do mercado, mano. Ele está sempre a subir. <laughs> Ele está sempre a subir, mano. É hoje o handball. Não sei, meu. Bruno, achas o um Nuno Mendes melhor que o Grimaldo? Atualmente, não. Mas o Nuno Mendes tem potencial para vir a ser melhor que o Grimaldo. E atenção, eu na última época gostava mais do Nuno Mendes que o Grimaldo. Mas atualmente o Nuno Mendes não está. Um, com o mesmo ritmo que tive na última época É normal, bem de férias, mas lá está Entre um e outro, nesta pré-época, para mim o Grimaldo foi melhor Ai, meu Deus Meu Deus, meu Deus, meu Deus Não, pá Ai, não vamos conseguir o aqui Eu também não estou com pechorra para comprar outro avançado mano eu não estou com pechorra para dar o meu avançado Para comprar outro avançado, neste caso Sim, o Sporting está a jogar um futebol muito parecido com aquele que praticou a época passada. A cena é que o Sporting está super inconstante. O Sporting não jogou nada contra o Anger e fez um jogaço incrível frente ao Lyon, portanto. <laughs> o Sporting está assim um bocadinho inconstante. Mas vamos ver agora com a época a valer como é que eles vão jogar. Mas sim, eu diria que o nível do futebol praticado estão um bocado idêntico com aquilo que praticaram na última época. Diria que sim. Estou <laughs> a ficar, mano. Ui. Já nem posso ver o jogador à frente. Bora, é agora. Oh, amém, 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 amém. É agora? É, mas isso não é assim tão bom quanto isso. Bem, fica, fica com mais tempo disponível, entre outras coisas. Negativas, neste caso. Vou dar tudo, vou dar à Aline, à Aline, todo o dinheiro que eu tenho. Bite the fuck! Não deu, olha. Ah. Mano, tenho 10 milhões para contratar um avançado. Estou uh. farto do mercado. <laughs> olha, vou avançar. Que se lixe. Compra Não quero, Não quero War City. Já estou cheio de extremos. Não quero. Olha, Joel Sousa por 600 mil. 600 mil? Aceito na hora. Bora. Quais são as, tu, as coisas negativas de 18 dias? Quais negativas? Ah, pelo ficar ser eliminado? Em primeiro lugar, o Benfica iria ter mais tempo a se focar nas competições internas, o que é péssimo para nós. Primeiro. Em segundo lugar, iria ter menos desgaste pois jogaria de menos em menos tempo. Segundo, em terceiro lugar, seria prejudicial para nós caso o Porto e suportar um bom de belo de forma precoce. Para Portugal era péssimo, pois deixaríamos no ranking. Portanto, tens três aspectos negativos, não só para o Porto, como também para Portugal. <coughs> né? Perdeu 37,28 contra a Dinamarca. É normal, a Dinamarca é boa. Temos que ganhar ao Japão. Ao Japão é que temos que ganhar, amigos. Não pode falhar. E vou tentar comprar o Lozek outra vez. Eu vou comprar o Lozek. O Lozek, bem para a equipa. Ah, mano, eu não quero ver o, o Fofana, mano. Eu não tenho que com paciência para ir ver mais jogadores. Eu já estou um bocadinho saturado do mercado. Sousa vendido. Ok, eu só quero é tentar comprar outra vez o Lozek e fechar o mercado porque eu já nem o posso ver à frente. <laughs> Pá, para ser sincero, são muitas horas no mercado. Na próxima live de FIFA eu vou apenas jogar. Vou despachar já a primeira época. Mas, porra, minha nossa senhora. Ainda não dá para vê-lo. Ok. <laughs> é normal Simão. Funciona assim com todos Funciona assim com todos amigos. Ora vamos jogar com o Chalk. Não quero jogar com o Chalk, eu quero ver o Zeco. Eu quero ver o Zeco amigos. Será que dá? Será que não dá? Não deve dar. Para avançar. Avançar com os pés a fundo. Proposta de empréstimo pelo Demir de uma época. Fantástico, Para lá aceitar. Yusuf Demir, pode ser. Podes ir ao meu Insta, foi por isso que dou em 1€, euro, diz o Vex. Oh mano, mas eu já fui ao teu Insta, tu mandaste-me mail. Eu na altura ia te mandar DM, mas não deu porque és privado. Se fosses público eu conseguiria fazê-lo. Por onde vou fazer agora uma carreira de mister? Para qual clube devo ir? Ah, uh, mano, deves ir, na minha opinião, para o passes. <laughs> eu gosto muito deles. <laughs> Portanto. Já. Amanhã vais relatar o Porto P. Não. Já vou relatar dois jogos, o que já é muito. Depois desta live, ter de acordar às 10 para ver esse jogo, nunca na vida, amigos. Não, não vou. Não vou. Mas vou relatar o Porto quanto ao Lyon e também irei relatar o suporte em frente à formação braguista do Braga. Bracaria do Braga, melhor dizendo. Braguista, são os adeptos. Bracareço, neste caso, é o clube. Hum? Não. A Bracareça é citada. Sim, sim. Sim, sim. Ok. Olha, querem contratar o Emre Edmir por duas épocas? Duas épocas é Emery Edmir? Vou propor uma época apenas. Sim, os adeptos de Braga chamam-se braguistas. Pá. Uh, se vocês acham que os adeptos de Braga chamam-se Bracarense é um sinal de incultura. In Isto existe, mas pronto, estou assim cultos. Os próprios adeptos de Braga não gostam que lhes chamam Bracarense, pois isso refere-se à equipa, refere-se à cidade e não à equipa. Os adeptos de Braga são braguistas. Hum? Bora, prepara um ano. O Jair pá, O é decente. Tá, o Jair é decente, mas lá está. É mais um jogador para o ataque para o meio de 1.001 que o ficar atualmente já tem. <laughs> em cultura, diz o Nelson. Pois, este vocábulo não é grande coisa, não né? Também acho, mano, também acho. Mas também depois de quase 6 horas em live no mercado de transferências, vocês perdoem-me se eu tiver aqui alguns erros, nem é? Pá, mereço mas inculto existe, daí incultura isto aqui é uma filosofia de vida muito bacana -se. é assim que se faz, é? eu depois faço isso então Lozek. mano, se eu não consigo comprar Lozek agora eu dou uma cabeçada no micro Pá, mais vale não mais vale não dizer estas coisas senão isto me corre mal, bora lá Ana Lozek, vamos equipa Lozek, por favor, por favor, Lozek Prata. Vamos, quem é que atingiu a prata? Jogas muito, Brunão, disse Francisco. Abraço, mano. Irina Prata de Salvador, coisa linda. Pá, pena não estar a ver, mas um gajo tem que fazer live. O que é que se de fazer? Eu bem queria estar aí a ver, mas não dá. Um gajo tem de criar contents. Um gajo tem de criar content Quem me dera estaria a ver. A parte da maluca. 11 e 300. Calma, bebé Calma. 300, não, senão não tem quito. Hum? Assim. Assim. <laughs> ok, é que depois vou mandar a mensagem. Pá, se tu dizes que dá através dessa forma. Ok. Já estou a ficar nervoso com o gajo. Não! Para de pedir tanto! Ainda vou acordar a minha mãe. Um o tá me aqui a dar triggered. Estás-me a dar triggered, pá. Já reservaste? Não, ainda não. Filho, ai, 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 ai. Mano, eu estou para aí a meia hora a tentar comprar o gajo, seu filho de mamãe. Seu filho da mãe, só por isso, mano, vou-te dar menos dinheiro do que tu vales. Só por isso, ó. toma lá. Que hum? graças, pá. Mano, o gajo não aceita, pá. Ai, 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 ai. Tu não aceitas, não sei porquê. Não aceitas, não, não aceitas. Ele está sempre a subir, meu. Está sempre a subir, pá. Está sempre a subir, meu. Mano, eu quando eu namorava e estava a tentar a convencer a minha ex a né? dizer que eu não tinha outra. É, pá, tens, tenho o símbolo da Lita é. Pois. Ai, meu Deus. Está difícil. Até que horas é live? Diz o Nuno. Não vou ser live durante muito mais tempo. Estamos quase com 6 horas em live. Também não irei me prolongar muito mais. Estou a tentar acabar o mercado, coisa que tem sido difícil até agora fazê-lo. Preciso de um avançado. Mas está difícil, mano. Está difícil. Hein? Muito difícil. Não quero, mano. Não quero. Ele não quer assinar meu. Nós já temos na final a mamona. Outra rapariga acho que é de arremessar peso ok, estou ganhando isso. Ainda bem que não sou eu, pá, fico mais contente NÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃÃO PÁÁÁÁÁÁÁ RTP 1, Gossal, As Olimpíadas estão a dar na RTP 1 Quando acabar a live eu também vou ver. portanto fuck! Bora, vamos começar agora a época Vamos jogar contra o Chalke 04 Bora Será que vamos conseguir começar a época com o pé direito? Eu acho lá que sim Oxalá que sim, começar com uma vida era importante. Bora. Bora. Bruno, achas que o Morelos anda bem para o Porto? Infelizmente não. Não sei qual é a contratação, Mister Bardar. Pá, vamos jogar com a melhor equipa a titular e bora lá para cima deles vamos para o Guiar, Bora. Entretanto, deixem-me caber com quantos subscritores é que estamos, amigos. Com quantos subscritores é que estamos? Vou ver agora pela última vez. Aliás, pela primeira vez, em 3, 2, 1 Estamos neste momento com 67.504 subscritores. Yes! Pá, conseguimos alcançar o objetivo desta live, amigos. É? O objetivo desta live era precisamente esse: os 64.500, 67.500, neste caso, e conseguimos mesmo alcançá-los. Hum? Tudo graças a vocês, amigos. Como é lógico, sem vocês nada disto seria possível. Muito obrigado. Lindo. Bora. E 2.100 likes, amigos. Hein? E 2.100 likes. Ele parece um rapper, como, como é de noite eu tenho que estar aqui a falar junto ao microfone e parece aqui o Tony Carreira Porquê que vais? <risos> <risos> Tiago, é só um pegue e não assassino de género Essa é que é a diferença entre um e outro, verdadeiramente Bora Não sei se não está fora de jogo. Não. Ah, não. Mano. Não. Eu estava aqui quase a comemorar e o Bado falha-me isto, meu. Comparar o Daniel. Uh, era, e é suporte eu conhecer esse rapaz. É suporte eu conhecer verdadeiramente esse rapaz. Não conheço. O Bado anda muito por doar, amigos. Estamos a jogar com o shell, que é importante começarmos com o pé direito com uma vitória. Bem... É agora. Este gajo não falha, é demasiado bom para falhar. Tá! E Já está! Toma! crack. Este gajo cada vez mais estou a gostar dele. Ibano Zek. e no Já comprei o FIFA 22, vai ser a primeira FIFA que compro. Estou ansioso que eu possa jogar. Eu não sei se vocês sabem, mas há uma edição especial do FIFA que só está disponível para a PS5 e também para a Nova Xbox, o que é ridículo. Nós, jogadores normais, não podemos uh, beneficiar desses, desses pequenos pormenores. Pois esses Fifas não vão ter tanto na consola normal da Xbox como também na PS4 e no PC não. Enfim. Eu perdi a bola. Sim, aquele que tem nova tecnologia. Exatamente. Isso mesmo. Isso mesmo. É ridículo. Para nós criadores de conteúdo é, é ridículo. Mais uma vez o Fifa só olhar para as notas Ah, que corte Que corte Ainda te lembras do nome da minha irmã? Claro que me lembro, é Ritinha mano <laughs> Espero bem que seja Espero bem que seja meu Tá é que é Francisco, mano. Eu estou lixado Eu não posso simular isto sobre sempre. Embora, quer ver Eu estou a jogar em Ultimate, by the way. Não sei se vocês sabem, mas é a primeira vez que eu estou a jogar isto em Ultimate. Primeira época, primeira temporada que eu vou fazer em Ultimate aqui no FIFA. Hum? Quem pode pode, quem não pode não joga em Ultimate. Ponto. falta é claro dê lhe uma paulada mano isso é normal é para três pessoas a comprar a PS5 e a Xbox lá claro, está é normal mas é ridículo mais uma vez a, a pensar apenas no guito né guito ponto bruno acertaste Pá! É? também me lembro do teu pai que é o antónio abraço para o grande D daniel tapantes como é que é dani anda dani meu menino é agora obrigado salvador Pá, não tarda, vamos alcançar os 70 mil subscritores. E que anda a bola. Uh, Joga-se muito. Bado? Bora dar show. Bora dar espetáculo, Bado. Oh. Tá. Mal jogado. Acabou a primeira parte. Eu acho que eles poderiam pôr uma cena que desse para ligar e desativar essa opção. Boas ao Oliveira, em canal dá os Jogos Olímpicos. RTP1 Rodrigo. Mas quais Jogos Olímpicos? Os Jogos Olímpicos de facto importantes são estes. Aqui, o tom dela: tentar vencer a quarta Divisão da Superliga. E Ultimate a lutar contra tudo e contra todos. Ah, bom corte. Insistam dela. Marca boado, Pá! Bora! boado lindo, gostoso, maravilhoso, jeitoso. Também sou da Portis, da Token News. Pronto, basta criar um clube no modo carreira na próxima FIFA. Vai ser um modo de carreira, E aí, vou fazê-lo. Vou fazê-lo, sim, senhora. Bem. Ah. Não. Ei, que corte, mano. Estou a jogar melhor em ultimate do que em lendário. E o adversário não é fácil. Ah, quase. No próximo fifa vai jogar o Tia. Oh. Eu vou começar o FIFA por jogar o TI, eu vou comprar a EA Access para poder jogar 3 dias antes, vai ser abrir packs todos os dias, amigos, é time tá, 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 sem padalho. Não gostas do modo Ultimate Team? Não é não gostar, eu estou farto dele, eu joguei 300 e tal, aliás, eu fiz 300 e tal vitórias Food Champions o ano passado para ter aquele gol de touro, e fartei-me, mano, fartei-me em cima do Ultimate Team, pá, em cima do lag de Food Champions, do delay e tudo mais, fartei-me, por isso é que este ano não joguei. Mas para o ano eu vou jogar para criar conteúdo apenas, não porque queira, mas porque tem que criar conteúdo? É sempre para cá me trazer um ultimate sitio. Food Champions de vez em quando, ali para Zia para partir uns comanditos. Deus quer que isso nunca aconteça. Bem jogado. Lindo. Marca! Já está! A tondela! Ganda Marcos Augusto, obrigado pelo comentário, grande Marquinhos. Gosto muito de abraço! Oh, bora! Estamos a jogar muito, amigos. Primeira partida e Ultimate. Muito bom. Ah, Tiago, não jogo nada, mano. Este FIFA consegui a Elite mas o jogo estava terrível. Pá, eu... Eu, por norma, faço... Depende. Eu não, eu não faço jogos todos. Eu paro. Eu, eu penso. Hoje vou fazer isto. Quando já e paro. Pá, às vezes fazia ou 3, ou 2, ou 1, mas... Mais do que isso, não. Não? Bem, eu já li o teu comentário, X. Agora não há necessidade de lê-lo em voz alta. E além disso, eu já o li e já te respondi. Obrigado ao uh, Crazy por ter subscrito Crazy anon. Já foste. Vai a brincar à volta. Olha, já foste, já foste mesmo, mano. Não tens hipótese, pá. Tu contou o tom dela, não tens hipótese. O tom dela, esquece. É o tenível. O tom dela é outro nível. o tenível. O Boadub vai mostrar agora como é que se faz. No boado. Ah, era para tentar fazer aqui uma cuequinha. Não entrou. 80, 83 minutos para saltar para o resultado ou não? Mais vale não arriscar. Vai jogar Resident Evil Ways? Não. É demasiado tarde, demasiado cansado, demasiado dar em live. Eu vou acabar a live daqui a um bocado. Vou fechar o mercado de verão. E. pouco mais. Talvez faça mais uma partida apenas, mas não devo fazer muito mais do que isso. era bem jogado. Ah, o cruzamento sim muito mal. O ar deu diminui. Ui, vai acabar. E ó Fábio, por amor de Deus, a má foi péssima maninho. A má foi péssima maninho. As melhoras, mano. Para o familiar neste caso. Boa vitória dela Tondela. dela dela Ui, vamos ver como é que os resultados ficaram. Vamos ver como é que a classificação está, amigos. Classificação e resultados. Muito engraçado agora ver quem é que está em primeiro. Olha, em primeiro está o Fulham, boa vista, que é Herta, Tondela, Celta.

Tu és um streamer que mete muita piada. Pá, é um dos meus conteúdos. humor, pá, também é algo que eu gosto de praticar. Boas é ao Duarte Branco. Filho da mãe, pá. Estou com uma ansia do caralho. Porque o gajo não aceita. Logo aí não aceita, pá. Que ansia, Que zia que este gajo está a dar, mãe. meu Deus. Ai, meu Deus, que nevo. Qual é a tua previsão para amanhã? Hum, nem sei. Vitória do Porto, margem mínima. 2-1, 2-0. e talvez uma vitória por parte do Sporting também pela margem mínima. Mas atenção, que o Braga, se vencer, também não me surpreende. Que o Braga... Opa, sabem que mais? Vou dar à Aline. A Aline, se ele aceita agora até me parte a rir. Não aceita. Não aceitas, pá! Filho da mãe! Eu estou a dar a Lino, mano, eu vou dar tudo que tenho agora mesmo. Olha! Fuck! Olha! Tchau! Acabou! Tchau! Estou forte Como vai a classificação das outras ligas? Não vale a pena ver porque apenas passa uma jornada, portanto. Pá, não vale a pena ver isso. Agora vamos fazer o último jogo. O último jogo eu vou acabar a live. 6 horas estou todo morto. Tenho que descansar. Aliás, tenho que sair da cadeira, que eu já nem sinto as costas. Para além disso, estou com fome. Hum? E na por cima, falta-me um avançado, mano. Olha, eu vou guardar o avançado. Ah, apá, vou avançar a... Vou guardar o avançado para a próxima live o avançado na próxima live mas não tenho peixe estou farto de estar no mercado ainda temos alguns dias o mercado fecha dia 31 portanto na próxima live eu acabo o mercado parece-me bem quero só dar um micro toma lá mas é <laughs> ok este gajo foi emprestado bacana ok Pedro Augusto o que é que tu queres pá queres o Pedro Augusto tu tens de pagar amigo Tens de que pagar, queres o Pedro Augusto? Tens de pagar 3 milhão 3 milhões. Que assim é da maneira que eu posso comprar lo ao Com 3 milhões eu posso comprá-lo do é da maneira que eu ainda posso comprá-lo, ahn? Bora, paga lá bem Paga bem, que é o que importa Já viste a contratação do Benfica, já? Não sei se é oficial ou não, mas já Ok, eles aceitaram, magnífico O gajo que vai de bela que por mim vai bem Ahn? Vai de bela que vais bem Siga mudar aqui os equipamentos. Este é o nosso. E este equipamento deles é fake dói. Este pode ser o deles, vamos jogar com o salto de bico, ok. Maravilha, maravilhoso. Siga. Ganhar. Último jogo da live amigos. Entretanto, se vocês que me quiserem seguir no Insta já sabem why not. Hum? Para Insta aí no chat, para o comentário fixado. Yarmamento Chuck, Consalo. que todo indica vai ser o Yarmento Olha bom passe, bem jogado Bruno, bem jogado, tudo aberto, vou sofrer golo, não vou porque o gajo não fez o passe, foi idiota Se o gajo fizesse o passe poderia sofrer golo, boa saída de bola Epá, que pressão é esta? Gana de defesa, what the fuck? Salta de bico, está-me a pressionar de uma maneira, nem me deixa, nem me deixa respirar Estou a jogar em ultimate by the way amigos. Ultimate são coisa linda mano. Coisa linda tom dela. Jogas tanto Tondela. dela. Jogas tanto. És o orgulho da cidade Tondela. dela. És o orgulho do país Tondela. dela. Bem. Bruno, às duas da manhã os meus pais tiraram-me os telemóveis e peguei no do meu pai. E estava a mandar DM para mim. Para ouvir os telas e pegar para ver a tua live. É <laughs> mano. Não, oh Francisco, mas eu também só falo assim quando estou de bom humor. Também é para dar piada, como é lógico. Vais ganhar a quarta fácil. Qual a quarta? Ah, a quarta, já. Yeah. Opa, estou em Ultimate, não é assim tão fácil como a isso é. E há quase 3 da manhã com 200 viewers, é fantástico. A malta já me habituou este feedback. O que é que se pode fazer? Muito bom. Normal, mano, o Félix é caraca. O que é que se passou? Libre! Vou sofrer. Não acredito. A jogar em Ultimate Team, um librezinho destes, está lá dentro. Querem ver? Oh, pipoque. Se não meto lá o gajo, a história já estava a perder. Bem... Bem jogado, Bruno! Anda, arranca! Arranca e não faças pó! Lindo, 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 lindo! Lindo, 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 lindo! Oh! Oh! Sim, não? Ah, beijo muitas, Gonçalo! Não vale a pena estar aqui dizer uma, porque beijo mesmo muitas! Boas, Tiago! Bora! Isto é sempre a dar-lhe! 25 minutos... Ah, oh, meu Deus, vá tu. Ui, ui, ia fazer aqui uma entrada, pá, digna de cartolina. Ia fazer aqui uma entrada digna de cartolina. Ai, ai. Ai, ai. <coughs> ai, ai. Ai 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 Claro que me lembro ao Tiago, por amor de Deus, porque eu me a mulher acaba isso todos os dias né? Bora Canto? Não Sim, sí, gabalhotes. Costumais fazer drafts. Quando tinha dinheiro no último time fazia de vez em quando. Agora que não tenho, não. Tenho pena da Rochelle Nunes. Também eu, meu. perdeu de forma injusta no jogo. Uma roubareira descomunal. Agora, vamos à segunda parte. Quem deu aos 200 euros naquela na, live foi o meu atual número 1 um top-down foi o Felipe. O um gajo conseguiu converter se em número 1 um top-down Tem é defender isto, mano. Ai ai, velho. Tira, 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 tira. Pumba! Bem jogado. Eu não sei se o Bado não iria ficar isolado, sinceramente. Quando é que vai ser a próxima live para jogar essa carreira? Segunda. Amanhã vou relatar o Porto e o Sporting. Domingo vou fazer um debate sobre futebol. E segunda-feira isto para. Um, vou é fazer este tipo de conteúdo. Falta um minuto para chegar chegarmos às 6 horas em live. Rapaz! <laughs> Meu Deus, que nem é bom! Bruno, para quando outra live que eu vi, fiquei com. O Bruno, bem, fiquei o camarão. Lá está, vou sair isso domingo. Ou pelo menos tentar. O Bruno pode. O Camarão, não sei se pode. Caso não possa, vou convidar a Maria. Portanto, bem jogado, Bruninho. Bem. Seu mal. O Lil também doou muito. Sim, o Lildino doou 170 euros, amigos. Meu Deus, por amor de Deus. Acho que o Mané do Liverpool tinha lugar na tua equipa. Claro que tinha. O Mané do Liverpool, claro que tinha. Tinha um overall muito mais elevado do que todos os jogadores que eu atualmente possuo, portanto. Lógico que tinha. Não, eu estou a fazer lives diárias desde dia 1 de janeiro, mano. Estou a fazer lives diárias há 200 e tal dias. <laughs> Pá. O que é que se há de fazer? 24 horas de live segunda? Não. Não. Ah, mal jogado, mas devia ter posto no Badoo, o Badoo tá estava a entrar Vou aqui um, um push up, uma pressãozinha Uma pressãozinha Bora caralho por aqui pá Não, não me digas que não há fora de jogo, espera bem que a bota saia, sai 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 ai não saiu Tira Tira bem Bruninho Bem jogado, Bruno. Solis, É tua? Não, Solis. Oh, meu Deus. Amanhã fase de duas lives ou vais ser uma? Vou ser apenas uma. Não, vou ser duas. O intervalo é muito grande. O jogo do Porto acaba às 7h30. Do Sporting começaste, não. Portanto, tenho ali uma hora para jantar. Graças a Deus, não gajo nem como. Ai. Nunca andei de avião, por acaso. Gostava de fazê-lo, mas vamos ver quando é que isso acontecerá. Quando tiver a oportunidade de tal. Eu, por norma, costumo jogar Resident Evil no final das lives. Pá, hoje não vou fazer o projeto mas é à tarde e estou muito cansado. Este é o último jogo que eu vou fazer até. Mas, por norma, costumo jogar uma horita Resident Evil no final das lives. Ai, meu Deus, que entrada. Não sei como é que não vou para a rua. Vou levar amarelo, um amarelo desnecessário. Eu é que fiquei irritado e acabei por dar um pau enorme. Olha, por falar em Aqua Show. Eu já vi um filme chamado Aqua Splash. <laughs> é dos piores filmes que eu já vi este ano. Se não, mesmo o pior. Não vos recomendo, é horrível Horrível, meu Na altura estava numa de filmes, não tinha nada para ver ou para fazer Pá, este tem ultimate, está-me a partir o coco Isto tem ultimate, está-me a partir o coco, amigos Olha, este gajo é levou um amarelo A tentação para dar pau é tão grande Não, já me lixei Bem, Bruninho Minha? Sai, belote. tira Ai, meu Deus era lindo, conseguir marcar no que de pano. É agora Estou a sentir o golo. Oh. Ai, ai. O que é que eu vou fazer aqui? O que é que eu vou fazer aqui? Alguém vai ter de jogar avançado, não sei quem, mas enquanto eu não tenho avançado, alguém vai ter de desempenhar essa posição. Ora, o Tolis consegue jogar avançado, menos mal. Quem é este? Este gajo vai jogar aqui na esquerda, pode ser. Vamos assim, amigos. Mesmo na raça. 200k, 200 milhões. 200k não, que é 200 mil, 200 milhões. Bora. Põe o uyaratan. Pá boa ideia, esqueci-me. Boa ideia. Vai jogar aqui. Pá ainda temos este. Então. O bardiolo, what the fuck? Está tudo trocado, mano. Então. Esse... What? Que é que eu tirei? Ah, é o bardiolo tem que ser, ele tem amarelo. Pressão constante. Tens Discord? Tenho, Calon, mas não sei se está alguém aí que tenha uma link da Discord. Bem, mal jogado, uma jogada digna de um idiota. <laughs> um passo tão mal feito. Ah, oh! era agora, boado de cabeça, é agora. Ai, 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 ai. Bora, mais um, Badu. Mais um. Primeiro posto, Linda? Oh, tá bem. Boa, Deus. No cair do pano já marcou. Já marcou. Já marcou! Boado, ale! Ale, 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 ale! Tá! Ganda jogada, ganda trabalho do Tom Dela Boado na cara, pontapé Ui, que linda! Yes! Boado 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 Não acaba Agora, vamos acabar a live com uma vitória. Dois jogos, duas vitórias. Há ah, pois. Primeiro lugar. 11 anos, Dido Rodrigo. Caramba, tenho mais de 10 anos que tu. <laughs> mais 11, neste caso. Faço 22 ainda este ano. Vamos ver, Tiaguinho. Gostava de chegar ao cima deste ano, por isso é que eu estou a trabalhar tão arduamente para que tal seja possível, mas é muito difícil isso acontecer. Vamos ver se vai ou não acontecer. Estou morto. Neste momento vou-vos vou mostrar a, a equipa a equipa não, vou vos mostrar a tabela classificativa e G, I, M, Carabao Cup, eu não quero saber da Carabao Cup, quero que Carabao Cup a levar no Rabiosque. ó, oh, Tondela em quarto, amigos. Primeiro lugar Alphanein, segundo Filum, terceiro o quarto Tondela. Hã? dois, dois jogos, duas vitórias, Tondela. Mas amigos, assim acaba a live, né? Uh, bora lá acabar. <laughs> Olhem, eu esqueci-me de ligar o som no FIFA, vocês não me disseram isso e eu esqueci-me de fazê-lo, eu pensava que isso estava ligado, mas pronto, que se lixe. Atualmente sim, Luís, atualmente sim, mas também eu faço lives diárias por algum tipo ué, né? isto não vai continuar assim, porque estou há 200 e tal dias a fazer live todos os dias, mas pronto, por agora é o que é. Malta, antes de acabar a live, quero mais uma vez agradecer de fundo do coração a toda a gente que doou, tivemos imensas donations, muito obrigado a todos, hum? B da primeira, eu depois vou ver. Obrigado ao rapaz que acabou agora de subscrever. Foi de semi. Um, enfim, obrigado também a quem aderiu. Tivemos uma adesão que já não foi mau. Hum. Muito obrigado, meus lindos, também a quem esteve aí desse lado a acompanhar a live até o fim. Obrigado a quem... Um, Acabei comentar comigo, obrigado pelas vossas sugestões, obrigado também a quem partilhou like, a live, com algum amigo rede social, o Instagram. Aproveito para apelar a que vocês me sigam no Insta, é muito importante porque vocês têm que andar à parte do que eu faço. Hum? Instagramzão, Bruno Alves1893, o primeiro link do comentário fixado é esse. E amanhã, cá nos vemos para mais duas lives de futebol: futebol, o deporte e também o Sporting, ok? Agradeço a quem subscreveu deixo, e deixou o like, uh, obrigado também a quem aderiu. WTF, não é nada disto. Obrigado a quem subscreveu dele, deixa o like e ativa o sininho. Pai, já sabem. Se ainda não fizeram aproveitem para fazê-lo. Dito isto, meus amigos. Até amanhã. Obrigado a todos. Daqui como hoje foi Bruno. Muito obrigado a todos e fui. Obrigado. Siga.